Eu sempre esqueço desse negócio, cara. Por que que isso aqui não fica salvo, como eu sempre deixo? Não gosta de mim? Hum, caralho, ok. Meus amores, aguenta um segundinho aí, por favor. Tô acontecendo um problema aqui. Ó, oh, a música ficou até tá mais tensa. Bom, acho que não vai dar porque eu tô clicando que nem um babaca aqui para configurar o meu vídeo, mas a minha câmera tá um pouco mais escura, como vocês podem perceber aí. Deixa eu colocar ela certinha aqui. Ela ah, tá um pouquinho mais escuro, levemente mais escuro. Espero que vocês não liguem para isso. Eu vou ter que ligar o ventilador, porque eu estou com muito calor. Eita porra. Ok. Espero que vocês não se incomodem com esse barulho aqui, porque, mano, ou eu colo, ou eu ligo ou eu morro de, de febre aqui. Porque tá muito quente. Tá fazendo quase 40 graus. Enfim. Olá, meus amores. Olá, olá a todos que estão aqui presentes. Espero que vocês estejam muito bem. Uh, Pedro, você vai usar a skin? Ah, tá aqui o um negócio, achei. Espera aí. Aí, pronto. Só um tiquinho. Ai, maravilha! Não. Um segundo, meus amores, deixa eu ajustar esse negócio aqui. Isso aqui é difícil. Por que, OBS? Por que você me odeia? Ô, oh, meu pai amado. Pronto. Não. Velho, eu juro por Deus, eu vou, eu vou cometer um assassinato hoje. Vai ser hoje. Hoje é o dia. Nossa, você tá tirando, mano. Pera aí. É que eu cliquei tantas vezes pra poder configurar... Ah, que ótimo. Agora sim dá pra ver tudo. Oh, oh meu Deus. Agora foi. Não toca mais nisso, Pedro Daher. Você é uma. Você é uma. é uma, uma, uma... uma doença pra gente, Pedro Dyer. Uhum. Ok, vamos lá. Minezinho hoje ou fasmo? Gente. Não tá. No. Só pra saber mesmo assim, não tô querendo zoar com vocês não, mas não tá escrito aí que é Minecraft o jogo, no, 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 na própria live? Só para saber mesmo. Vai mozão, e aí já, dan? Guarda-rava é pros Creeper. Mas hoje vai ser hoje vai ser Minecraftzinho sim. É, eu não vou... O que, que eu ia fazer? O que, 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 que eu ia falar? Eu esqueci. Quem assiste o Pedro ganha mais QI. Aham, uh -huh, ganha mais QI sim. <laughs> Quem, quem assiste o Pedro da ganha ganhar mais QI. Quantidade de estupidez. Essa é, é isso que você ganha. Esse é o QI que você ganha. Como você tá se olhando, eu estou muito bem. Por que, que o nome das pessoas estão tudo com a mesma cor? Aqui, aqui, tá, aqui na janelinha aqui, ó. Peraí. Essa janelinha aqui, ó. Tá tudo diferente. Tem um rosa, tem um preto, tem um mais ou menos ali vermelho, um, um vermelho mais diferente. Aqui no meu tá tudo a mesma cor. Tá todo mundo com a cor vermelha e eu não consigo identificar. É mais difícil para mim. Mas, enfim. Alguém perguntou se eu ia usar a skin que mandaram para mim. Eu, eu, eu gosto muito da minha skin, mano. Eu gosto muito do meu Kermit Yandere. Eu não, não consigo tirar ele por nada, perdão. É uma, é uma skin que eu uso há muito tempo. É uma skin que tá no meu coração. Ok, vamos lá. Eu já vou abrir aqui o nosso famigerado tico-teco. Tico-teco. Já tirar isso aqui. Essa semana tem novo Minecraft. que que é Minecraft 2? A bandeira de Portugal querendo voar. Não vai voar! Deixa eu pregar ela mais aqui forte. Não vai voar, não! Até me devolver a porra do ouro. Eu tô mantendo ela aqui em cativeiro. Olá, Shaolin, matador de porco. E aí, periquito legalizado. Eu consegui colocar, finalmente, a galera que falou, colocar o, o soundboard pra, pra Point, mas eu só consigo colocar cinco. Então, por enquanto são esses, se alguém tiver alguma sugestão depois pra algum soundboard que vocês queiram, vocês mandam pra mim depois. Ai, ai. Meu amor, vou começar uma livezinha agora na Twitch, é, não tem como você me mandar áudio, mas eu respondo você depois, tá bom? Mas eu concordo completamente com você. O Pessoa do Demônio. A galera tá todo ouvindo o que eu tô falando aqui. Não vou falar o nome da pessoa, porque senão eu posso me fuder. Papos de, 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 de faculdade. Agora só falta a minha própria faculdade vir aqui falar comigo. Falar, o que você tá falando aí de, da, da nossa faculdade, seu Zé Buceta, seu merda, seu Pinto Pequeno, fimosento do caralho. É, eu vou ser processado pela minha própria faculdade, era só que me faltava. Processado por nada, teve um monte de gente que falou que ia me processar um dia, eu fiquei tipo, pelo quê? Por falar mal do presidente. Aí eu fiquei tipo. Ah, Pedro, meu nome também é Pedro. Que delícia, cara, tudo nome bíblico nessa porra, é assim que eu gosto. Hoje a gente vai tentar fazer uma coisa diferente. porque que o meu Minecraft não tá abrindo agora? Não fala isso pra mim, por favor. Por favor, por favor. Eu tenho, eu tenho família, tem criança chorando, por favor. Eu não li o título da live formal, só cliquei na live. Por que você fez isso, Biel? Como você usa, cara? Você não tem paixão por Cristo? Você não tem paixão pelo host? Você não compreende que o que eu estou fazendo aqui é um trabalho sério? Mamacraft, mamo? falar mal do presidente, pelo que eu saiba, constatar fatos não é crime. <laughs> Ai ai. O meu fato é que o presidente não, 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 não pode cagar igual nós. Ele não tem nem cu. O cu dele não serve pra nada. Que bosta, meu Deus. Ué. Pra hoje, meu filho. Oi, aí. Ok. Se tiver muito alto aí o som do, do jogo com, com, com minha voz aí, vocês falam, gente. Ah, Portilhas com o Ai, o gozão! Ai, caralho, que ódio dessa porra, eu tô ligado que é o gozão. <laughs> A bosta sai pela boca mesmo. Ó, um fato interessante, tá muito alto que eu tô percebendo aqui agora. Meu pai, tá alto até pra mim. É. Eu, eu vi esses dias. Que. Uma, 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 uma coisa interessante. Ah, pra quem não sabe, o nome do meu do meu mundo aqui é Trás dos Montes. Mas. Uh, você sabia que a boca e o cu tem a mesma textura? É basicamente o seu, a sua boca. O que, que é isso? Onde é que eu tô? Ah, eu tô no Nether. É verdade! Putz! Eu tinha tentado! É verdade! Eu tinha vindo aqui. Justamente para poder ver se eu, se eu encontrava alguma coisa e eu não encontrei porra nenhuma. Como é que eu volto para casa? Meu Deus! Ah, eu falei isso três vezes. Então, gente, falando pela quarta vez aqui, sabia que a boca e o cu têm a mesma textura? Eu preciso falar isso, eu tenho uma tara por isso. Toda vez agora que eu beijar alguém, eu consigo sentir um gosto de cu e, e o sabor do beijo fica muito melhor. Ai, ai. Pode agora fazer uma ofensa mais culta e falar Ah, vai tomar na sua boca! Aí a pessoa vai falar, quê? O que você tá falando, você é idiota? Ok, eu vou. Ai, maluco. Sinceramente, eu vim pra cá pra ver se eu consegui encontrar um castelo. Eu não encontrei nada de castelo. Você vai jogar um. O que é o um novo Minecraft? Eu não tô ligado. O que significa trás montes? Portugal. Ah, eu até, eu até onde eu sei. É um lugar em Portugal, que se eu não me engano. É um local existente em Portugal. Enfim, agora vocês vão presenciar o meu... o meu jeito de voltar para casa. Seja é bem-vindo aí, Mirez007. Esse é o nome do novo Minecraft, Minecraft Preview? Mas enfim, agora eu tenho uma sinalização que eu coloquei aqui. Eu espero que eu tenha lembrado de qual era a sinalização. Porque, sinceramente, eu não quero me perder aqui. Mas eu coloquei sinalizações muito óbvias para que eu não me perca nesse local. Deixa eu só pegar um pouquinho disso daqui. Porque eu sei que isso aqui é legal. Isso aqui é uma coisinha bacana que eu quero usar de enfeite. Hoje a livezinha vai ser um pouquinho mais de boa. Porque eu quero reconstruir a minha casa, quero fazer uma reforma né? até chamei o Gugu. Hoje vai ser meio que um, um uma casa nova, um lar do celular do, do Gugu. Do Gugu não, do Luciano Hulk, que mane é Gugu, meu Deus do céu. Vou pegar um pouquinho de quartz aqui. Quartz não, sei lá, eu esqueci o nome dessa porra. Qual é o nome dessa porra aqui? Nether quartz, é, tá certo. É, eu vou fazer o telhado bonito. Eu já vi umas imagens e eu acredito que eu já lembro como que faz. O que, que tu quer aqui, ô Zé Buceta? Eu tenho um capacete de ouro aqui, né? Não tenho que me preocupar com vocês. Eu não vou chegar perto de você. Na moral, sai fora, sai fora, sai fora, sai fora, de verdade. Não gosto. Ok. Tá aqui o meu próximo sinalizador. Deixa eu pegar um desses negocinhos, porque eu não sei se eu vou precisar deles. A galera falou que esses cogumelos eu posso fazer coisa legal com eles aí, eu. Sei lá, vou descobrir isso. Vai fazer o telhado com slabs? O que, é, o que seria slab? Na verdade, eu não sei. É. Mano, mas é sério. Eu acho que eu vou até ver se eu consigo relocar o meu portal para ver se eu nasço em algum lugar diferente. Porque, mano. Eu não sei vocês, mas eu percorri uma longa estrada para poder tentar encontrar essa porcaria de castelo e eu não encontrei. Eu não encontrei um castelo, eu só encontrei um castelo dos pigs lá, dos porcão, mas ele não tem nada. cogumelo dá para fazer sopa. Ah, gostoso. Laje ou meio bloco é slab. Ah, sim, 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 sim. Vou fazer assim mesmo. É meu querido. Beleza, o palmeirense. Rapaz, a música do Nether tá maravilhosamente horrível. Que medo dessa porra. É, eu, eu tenho que fazer uma parte da armadura com ouro, eu tô ligado nisso. Gente, tá muito alto a minha voz. meu Deus, eu quase que eu vou pra, pro fim da minha vida. Tá muito alta a minha voz do, do jogo, nunca, nunca consigo saber. Ai, meu pai amado. Uh... Carai, não é isso que eu quero fazer. Aqui, ó, pronto, fazer uma escadinha aqui. Pronto. Show de bola. Tio, tem alguma coisa pra eu comer, pelo amor de Deus? Passa mais fome no nether, eu não sabia dessa. Eu tô comendo um porco na tua frente. O que tu vai fazer a respeito disso, ô seu bosta? Tomate cru, fudeu com a minha vida inteira ali. Ok, ali eu já peguei também os bagulhozinhos que tinha. Não tinha nada de especial para mim. Mano, eu não tô com água agora, eu esqueci de pegar água, é verdade. Eu vou pegar água quando eu, sa quando eu sair desse nether. Eu vou, eu, eu, eu peguei café, na verdade. Café é muito mais gostoso. Saudável eu não vou dizer, né? Quer dizer, café é saudável? É, mas não quando você bebe 40 ali. É! Hum. Hum. <laughs> Deixa eu analisar aqui agora a minha situação para ver o que que eu posso fazer para me salvar. Eu queria voltar para casa com segurança, mas eu não imaginei que seria tão rápido assim. Sai do mundo e você tem 5 segundos para sair da lava. Não, eu vou fazer colocar no peaceful. Ah, né? Vamo, vamo, sobe, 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 né? <laughs> Ai, que ódio, velho! Que ódio! Ai, que ah, mano, tá bom. Mas é ok. A gente voltou, sem caos, sem nada. Tomando cu, velho! Que ódio! Um, ok, tudo bem. Sem problema. A gente vai fazer uma coisinha diferente hoje, quer dizer, sem problema caralho, eu perdi muita coisa! Nossa, mano, agora que eu percebi que eu perdi umas bagaças que eu peguei lá, velho. Ah, oh, não... Hum, tá, ok. Eu preciso... Não vou começar do zero, mas vocês podem ver que esse negócio aqui tá uma bosta, tá horrível, tá feio. Uh, eu vou primeiramente... Pegar madeira, pegar um pouquinho de madeira Porque eu vou precisar Ah, carma da água É Não queria água, acabei caindo no fogo Que maravilha É isso que eu ganho mesmo Vou pegar um, só um pouquinho de madeira aqui Eu queria pegar madeira da... da, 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 da não, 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 não consigo falar português mais Eu quero pegar madeira, madeira Madeira normal, madeira de gente Não é essas madeiras feias, não Essas daqui, ó Essas madeiras normal <laughs> <laughs> que depressão. Pedro dá keep inventory true, aí você não perde as coisas quando você morre. Mas aí não tem graça, porque aí eu posso jogar o jogo fazendo qualquer merda e não sofrer as consequências. Tá ligado? Aí eu não acho tão, eu não quero perder minhas coisas, mas eu também não quero nem né, me tornar invencível. Eu poderia colocar a barra god aqui e pronto, eu nunca mais vou morrer. Posso nadar na lava de boa, fazer um um salto ornamentado ali na, na, na porra do negócio. E nunca vou morrer. Isso aí não, não tem graça para mim. Eu só não quero ser burro. Entendeu, Pedro? Eu não quero ser burro. Fala, Pedro, tranquilo? Não, agora não deu 10 minutos de live e eu já morri. <laughs> tá, eu vou fazer aqui os meus sticks. Hoje eu, vou, hoje eu quero fazer um negócio mais tranquilo. Porra! Ai, caralho, velho! Ai, fudeu! É, eu coloquei negócio do cri... Ah, não! Vai dar merda essa porra! <laughs> que inferno! Vai ser, vai ser, vai ser gostoso isso. Uh, deixa eu pegar. Deixa eu ver aqui, pera. Eu tenho ferro? Não tenho ferro. Eu não tenho ferro! Que, que porra? Quantos pontos você tem? Ah não, foi. Que, que, deixa eu ver aqui. Quem que foi que mandou essas porra aqui? Ah não, foi ele, falando duas pessoas diferentes. Puta que me pariu. <laughs> ai, ai. Eu consigo fazer um negócio de esmeralda? Eu consigo fazer alguma coisa de esmeralda? Eu tenho essa curiosidade. Eu, o que, que eu consigo fazer com esmeralda? Nada? Não consigo fazer nada? Não serve pra nada isso aqui? Eu imaginei mesmo. Ok. Deixa isso aqui pra depois. Uh... Eu preciso de ferro. Eu necessito de um pouquinho de ferro. Eu não tenho ferro, só tenho isso aqui, só. Porca miséria. Tá. Bom, ok, eu vou ter que pegar isso aqui mesmo. Esses restantes que eu tenho, tá bem miserável. Eu Vou fazer mais um disso aqui. Só para eu, eu vou fazer isso aqui rapidinho. Só para eu conseguir pegar um pouco de ferro, porque eu vou pegar machado. Fazer uma, uma machadinha de ferro depois. Porque eu vou refazer tudo essa casa. Eu não, vou, não vou refazer, eu vou adicionar algumas coisas. Vou mudar esse telhado nojento que eu fiz. Uh, e fazer essa casinha ficar um pouco mais aceitável. Um pouco mais menos nojenta do que ela já é. Ah, eu posso colocar isso aqui, né? Deixa eu plantar essas árvores aqui, que eu sempre fico reclamando que não tem árvore suficiente. Eu só desmatando o ambiente. Uh, caraca, eu não sabia que tinha esse negócio aqui no, no perto da minha casa. Eu vou descer ali só para poder pegar um pouquinho de ferro. Tadinho do telhado, não fala assim dele. Tá bom, eu vou, eu vou fazer ele ficar um pouquinho melhor e falar da minha casa inteira, porque minha casa inteira está uma merda. Está chata, não é que está chata, Tá horrível, Tá mal construída. A galera vai ver minha casa, vai ver, vai começar a gritar, tá ligado? Eu não vou cair, não. Não começa a falar isso. Eu já tomei um puta de um tombo. Ah, eu não. Tá, peraí. Eu preciso ir lá embaixo. Sem cair. Deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio aqui assim. Ok. Agora um outro aqui. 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 Pronto. Tô suave! Ai, caralho! Tá, deixa eu pegar um. Meu pai amado. Carai. Até agora eu não sei para que, que serve o cobre, mas vamos descobrir isso em breve. Pedro, qua, uh, tem 100 pirocas na parede. Você se engasga com quantas? E qual é o mitativo de cada cueba? Tá ah, tudo bem. Aí, ô Bolota plays, bom dia, tudo bem? Você, você, você é um servo de Jesus? Como é que é? A galera veio com uma fixação por piroca na minha live. Tá, ah, preciso pegar aqueles negócios ali. Maluco, eu, eu, nunca, eu nunca soube que nesse jogo ferro seria uma coisa que eu teria tanto em falta. Antigamente, quando eu jogava Minecraft, eu tinha pelo menos umas 4 toneladas só de ferro. Tirando o ferro que eu já tomava no jogo. Opa, tem mais ferrinho ali. Deixa eu pegar esse daqui. Vocês apostam quanto que ele morre ainda? Hoje a live não vai ter muita morte. Porque o meu objetivo é meramente reconstruir a minha casa. Não tem como morrer reconstruindo uma casa. É impossível uma pessoa morrer reformando uma casa no Minecraft. eu vou provar isso pra vocês. Cobra não serve pra. Serve para fazer luneta. Ah! Por quê? Por que que cobre? O que que. Aonde que eles colocaram na cabeça que cobre é uma matéria-prima da luneta? Eu posso fazer luneta com qualquer coisa. Posso colocar uma lupa em cima da outra, pronto, virou uma luneta. Posso colocar uma lupa em cima de outra lupa, em cima de outra lupa e vira um microscópio. Posso colocar quatro lupas juntas e vira um telescópio James Webb. É fácil assim. Por que, que eles estão colocando cobre? O que, que o cobre faz? Eu preciso pegar mais ferro e um pouquinho mais de ferro em algum lugar aqui. Eu necessito. Ai! Eu necessito um pouquinho mais de ferro. Ali, ali, ali. Ai, encontrado el ferrito! Ferrito, vem para Pedrito, por favor! Aham! Uh Aham! -huh. Aham! Uh -huh. uh -huh. Maravilhote! Nada a ver, irmão. Nada a ver o quê? Tu nunca viu... A... É assim que a galera começou a fazer telescópio, tô mentindo? Se tu for pensar, a pessoa que inventou a lupa pensou o seguinte, ah... Se uma lupa eu consigo ver mais de perto, com duas lupas eu consigo ver mais ainda de perto. Aí ele foi lá e fez duas lupas e fez um microscópio. Você acha o quê? que? Que, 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 o, que o Nicolau lá, que fez o primeiro telescópio, você acha que ele não pensou dessa maneira? Ah, vou colocar um vidro aqui, aumentativo, junto com outro vidrinho. Eu vou ter um vidrão que, que vê mais de perto. Faz uma blast furnace. Eu já tenho, já. Deixa eu pegar isso daqui. Pronto. Deixa eu voltar pra casa que eu não tô afim de me encontrar com ninguém agora que possa explodir atrás de mim. Por mais que eu queira muito pegar esses pedaços de carvão aqui. Mas vamos lá. Ai, caramba, pelo amor de Deus. Vamos, vamos embora daqui. Por favor, que eu não tô gostando. Não tô gostando, não tô gostando, não. Ai. Ok. Como vai? Eu vou bem, tirando o fato que eu comecei a live 10 minutos atrás e já morri, mas eu tô bem. Tirando isso, eu tô suave. Cai, cai, para com isso, gente. Vocês ficam torcendo contra, depois o karma vem, aí quem cai é vocês. Coloca a buzina de trem como susto? Se tiver no soundboard depois eu coloco, mas que buzina de trem? Buzina de trem, como qualquer outra buzina de trem? Ai, meu Deus do céu! Quase que eu. Ok, lá não é tão fundo. Mano, tem uma lhama! Tem uma lhama presa ali, tadinho. Eu vou, ter que te... eu vou tentar mais um, um, um dia aí tentar recuperar aquela lhama. Mas por agora ela vai ficar por ali mesmo. Tá, deixa eu dar uma dormidinha porque eu não quero me arriscar. Já jogou algum Sky Wars? Nunca nem, nem sei o que é isso. Ai, meu Deus, eu tô no Pacífico. Desculpa, gente. Perdão. Eu fiz merda. Fiz merda. Eu não percebi isso. Pronto, voltei pro normal aqui. Ai, ai. E eu quase ainda morri no Pacífico. Oh, que maravilha. Já metei aqui. Pronto. Uh, aqui. Como eu já disse para vocês vai ser a minha biblioteca. eu vou fazer os livrinhos todos aqui aí aqui eu vou fazer uma construção aqui ainda, tipo alguma coisinha, uma espécie de elevador para poder ir lá para baixo na mina para eu conseguir ir diretão. E eu estou pensando em fazer sinceramente limpar tudo isso aqui tudo esse negócio de pedra e fazer uma planície. Vou fazer um, eu quero fazer um bagulho grande, mano. Eu quero fazer um bagulho grande. Um bagulho que, tipo. Que daqui a um tempo eu vá olhar para trás e pensar. Caralho, mano, eu perdi 10 anos da minha vida para construir esse negócio. De tão grande que vai ser. para começar. Ai, meu pai amado, é o negócio. Eu esqueci de essa porra. Que caralho de sus que eu levei. Eu tô sozinho em casa, mano. Eu ouvi um toque-toque na minha porta aqui, eu fiquei, cara, que porra é essa, mano? Tá que eu oh, pariu. Vai fazer o chão de estante de livro? Não, não, não. Tipo, a estante vai ser aqui, ó. Vai ser tudo em volta desse livrinho aqui. Velha, seja bem-vindo ao Traximoon! Espero que você seja bem, meu querido. Ou querida, não sei. Vai desistir antes de começar. Coitado! Coitado, você vai ver só. Vamos lá, deixa eu já pegar isso aqui. E já fazer. Ué, opa, é verdade. Fazer a minha machadinha. O tempo todo infernizo a minha vida, porra! <laughs> eu gosto tanto desse áudio, mano. Eu gosto tanto desse áudio. Tenho um amor por esse áudio. Eu queria poder colocar mais, mas não tem nem como. Seja bem-vindo aí, Jax Milley! Pedro, eu acho que você deveria ser assim. Se você usar uma luneta em cada mão, virasse um binóculo. Foi assim que foi criado o primeiro binóculo, porra. Vocês estão duvidando de mim quando eu falo das coisas? Ah não, o Pedro é louco, o Pedro é burro. Tá, ok, eu sei que eu sou um pouco, mas às vezes eu falo alguma coisa inteligente. De 10 coisas inteligente, 0,5. Não, de 10 de, de coisas burras que eu falo. Aí já falei coisa burra já. É isso que sou eu tô tentando explicar a minha inteligência. Ah, porque assistiu o Pedro você ganha QI. Você ganha mais QI. É, você, vocês ganham o QI que me pertencia. eu fico burro e vocês ficam inteligentes, entende? É assim que funciona. É uma troca. Tô testando umas coisinhas, desculpa aí. Não, tá suave hoje. Tá de boa. E. É um motivo agora para vocês gastarem o point de vocês. Eu queria na verdade pegar aquelas madeiras um pouco mais escura. Tem essas madeiras normal aqui de pinheiro, né? Mas aí tem aquelas madeiras mais escuras que eu não sei onde pega. Eu vou ver se eu consigo achar. Porque eu quero usar elas pra poder enfeitar o meu Breg Night lá. Meu Breg Night, também conhecido como telhado. Não consigo falar hoje, hoje eu tô incomunicável. Invoca Vinícius 13 quebra a montanha inteira. Como assim, Vinícius 13? Tem alguma coisa que eu não tô sabendo aí? Uma referência de alguma coisa? Dá pra usar o taunt da Flautinha quando morrer. Meu filho, se for usar o taunt da Flautinha cada vez que eu morrer, não vai sobrar dar recoins para vocês. Não vai sobrar pontinhos. Uh, eu, deixa eu ver se eu consigo achar aquela madeira mais escurona. Consigo ver alguma coisa. Talvez eu precise fazer uma luneta. Pra poder ver mais longe. Deixa eu ver como é que eu faço uma luneta. Deixa eu ver se, é, Deixa eu pegar um... Deixa eu queimar o cobre, né? Deixa eu queimar... Eu tenho um monte de, de cobre. Eu vou queimar pra ver como é que eu faço e aí eu vou dar uma ousada. Só pra... Só pra... Só para, só, né? só, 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 só pra... Mano, eu quero muito naquela caverna, velho. Aquela caverna é bonita. Tem um 5K, tá suave. É, a galera ficava falando, ah, porque eu tenho 100 mil K. 100 mil K. Nem existe esse número, 100 mil... Ou é 100 mil ou é 100K, caralho. Daí eu falo ah, tá bom, então vou colocar alguma coisa pra vocês gastarem. Aí eu, consegui, eu descobri que dá pra colocar o soundboard sendo usado como esse... Esse bagulho aí, esqueci. Bom, enfim, de qualquer maneira... Deixa eu pegar esse negócio aqui... Cadê? Eu tenho cobre, não tenho? Aqui, ó, tenho 43 cobre! Vou colocar um pouquinho aqui. Vamos ver o que, que eu pego aqui. O que eu ganho? Aham! Uhul! Ok! Tá, o que, que dá para fazer com esses negócio? Ele podia ser usado como um condutor de eletricidade, né, pô? Fio de cobre é caro pra caceta. Mais uma farm de cana de açúcar e de vaca. Eu vou fazer. Tô pensando em fazer isso sim. Mas antes eu vou, eu vou reconstruir a minha casa. Mas eu, como eu falei, eu quero tirar tudo essas pedras daqui e fazer uma planície. Bem bonitinha mesmo. A planície. O que, que eu fiz? Eita porra! Ih, rapaz. Como é que eu ah, não. Pronto. Pelo menos eu destruí igual. Ai, que coisa chata. Deixa eu tirar o machado da minha mão. Uh, o que eu consigo fazer com isso aqui? Luneta. Uh, respawn Anchor. O quê? O que, que é isso aqui? É um negócio de respawn? Eu posso respawnar com ele? Para raio. Cadê a luneta? Eu quero aprender a fazer a luneta. O que, que é isso aqui? Daylight detector. Ah, isso aqui é inútil. Eu já vi esse negócio já. Observador. O que, que é isso aqui? Uh, ah, você respawn no, ne no nether. Ah. Legal, interessante. Só que eu não tenho muita crime, crime negócio lá esqueci. Alô, como é que eu faço a minha luneta, lightning rod? Alô, que eu vou fazer um negócio desse aqui. Pera aí, peraí aí, peraí, peraí. Vou fazer um negócio desse aqui agora. Vou fazer isso aqui. Pronto, tenho um. Eu tenho um negócio desse aqui, é um para raio. Caralho que susto! Que inferno. Por que tudo que eu tento fazer não dá certo, meu Deus? Por que, que esse jogo me odeia tanto? Vou colocar ele. aqui, no canto. Pronto, agora caso algum raio caia aqui, uh, leu meu chat? Calma meu filho, precisa de ametista para fazer uma luneta. Onde que eu, ah, meu, onde que eu acho ametista? A ametista é um minério que eu encontro no Nether. Ou eu consigo encontrar nesse mundo real aqui. Acredito que eu consigo encontrar no mundo real. Colocar as coisinhas aqui. Pronto. Vamos lá. No mundo normal. Ok. Seja bem-vindo aí, meu querido Zeca. Tem que achar uma bolona de amestita. Caraca. Observador, o negócio para redstone é complexo. Tá bom, eu vou deixar esse negócio de redstone para mais para frente quando começar a me tornar mais experiente. Então, por enquanto, eu vou já pensar em mexer aqui nesse telhado. Então já vou colocar algumas coisinhas aqui. Ok. Tô com bastante. Não, não tô com muita não, né? Tá. Até onde eu sei. Que porra é essa que eu vi ali? Eu vi um negócio voando ali, eu tô ficando louco. Uh... Ah, tem que fazer slab, tem que fazer slab, é verdade. Tem que fazer slab. E a slab se faz assim. Vou pegar mais umas aqui. Só pra ter bastante. Uh, barril Composter. Um tá. Procura um tutorial de casa. Eu já vi. Na verdade, eu não, eu não, eu não vi tutorial. O que eu. Meu Deus! Caralho, vai tomar no cu que. Puta que pariu. Mano. Que ódio, velho. Tá, deixa eu pegar primeiro isso aqui. Que ódio. Fala, meu querido, tem que achar um geodo de ametista, só que a ametista tem que estar muito grande para você conseguir pegar ela normal. Meu Deus do céu! Pedro, tira o para raio da sua casa, porque se chover vai cair raio nele e vai queimar a sua casa, não! Eu sou a pior pessoa para se fazer coisa no Minecraft, velho. Mano, você tem que entender uma coisa. Faz muito tempo que eu não jogo Minecraft. E mudou tanta coisa, tanta coisa que eu não tô ligado nesses, nesses bagulhos que vocês estão falando. Não tô mesmo. Não tem como colocar aqui, tem que ter água. Tu é esperto, colocou o para-raio numa casa de madeira. Mas o para-raio é pra. É pra parar o raio. Não é? O para-raio, ele vai parar o raio. O raio vai tentar acertar minha casa e falar. O para-raio vai falar: Não! Calma aí, parceira. Aqui, ó, sou sou para-raio. Aí o raio vai falar: opa, beleza. Então, se é, se é o para-raio, então eu vou parar. Não é isso? Achava que era, pelo menos. Vou pegar uma comidinha aqui que eu tô com fome. Um para-raio atrai o raio. Ah, tá. Então, por que, que ele chama para-raio? Ele não tá parando o raio, ele tá chamando o raio. É um chama-raio. Tomate cru, viu? Ok. Já vou então fazer a minha boa aqui, que vai ser quebrar tudo esse telhado que ficou um cocô. Eu vou alargar ele. Alargar o... Alargar o nosso telhadito. Ele evita de cair em lugares perigosos. Pera aí, um raio pode... Mesmo se eu não tiver um para-raio, ele pode, sem querer, atingir a minha casa, sem eu fazer nada? que tem tomate cru é bom, tá. <laughs> bom, peguei, é, isso aqui vai ser um pouquinho demorado. Ah, ele pode, que legal. Então eu posso estar numa boa fazendo a minha casinha aqui, que a própria mãe natureza vai foder comigo. Bacana. Se for assim, tu olha uma placa de pare e tu fica parado lá pra sempre? Vocês não ficam? Ué. É por isso que eu evito. Eu, eu, eu evito passar onde tem placa, placa de pare. <laughs> Tô zoando, tá, gente? Não sou tão burro assim, tá? Pelo amor de Deus. Faz uma fonte de água infinita. Ó, oh, oh, passos de bebê, tá? Eu sei que vocês são PhD, vocês são tudo punheteiro de Minecraft, vocês ficam o dia inteiro. Ah, ah, blocos, blocos, blocos. Mas eu não sou assim. Então calma. Calma. Tem coisas ainda que eu preciso começar a me acostumar aqui. Uh, primeiramente, eu vou colocar isso aqui aqui. Né? Desse jeito bonitinho. Pronto. Mesma coisa aqui. Na! Você tem um trabalho a fazer, Pedro. Você tem um trabalho a Maravilha. Você vai ter que colocar. Você vai ter que colocar um som de alguém. Calma, meu amor. Eu tô fazendo duas, três, quatro, cinco mil coisas ao mesmo tempo. Você tem que ter um pouquinho de paciência. Paciência. Adquira você mesmo das melhores lojas. Só que você vai ter que esperar para comprar. É assim que você começa a praticar a sua paciência. Vou colocar aqui um negocinho. Só pra eu conseguir. sei lá. Andar até, até lá. Deixa eu tirar isso aqui. Uh, tem que achar um geodo Jamesita. Ah não! O negócio de Jameshita eu já, já entendi. Eu só não vou pegar Meishita agora. Não é uma coisa que eu tô procurando nesse momento. Vou chamar, falar. A galera falou pra eu chamar o Jazz Ghost pra me ajudar. Vou chamar o Jazz Ghost. <laughs> ah meu mereço um negócio desse. Como se eu já não sou. Como se eu já não soubesse fazer casa bonita. Faz uma farm de pedra. Você quer que eu faça uma casa ou uma cracolândia? Vixe. maluco vem falando de droga aqui na minha live, pô. Só pro Erd. Puta que pariu! Esquenta quatro cobblestone faz um tijolo de pedra. Ok. Kug um, dois, três! Seja bem-vindo, meu querido. Opa, tem que colocar um negocinho aqui, é verdade. Pronto. Ok, eu acho que isso aqui já vai dar, né, uma... Um tianzinho um pouco diferente no, no, no negócio. Tijolo. A galera tá falando pra fazer tijolo. Então eu vou pegar um pouquinho de cobblestone. Não tem um cobblestone aqui? Cadê meus cobblestone? Cobblestone. Eu não tenho, eu não tenho cobblestone? Tá bom. Eu já vou. Já vou. Ah! Fiz errado já. Já vou aproveitar e vou pegar aqui. Ok. É só uma aranha. Coloca a madeira no chão de entrada. Eu vou colocar vou colocar um fazer um tapete. Caralho! inferno! Eu vou colocar um chãozinho ali. Por que eu coloquei um jumpscare pros channel, mano? Foi a pior coisa que eu já fiz na minha vida. Vou pegar bastante cobblestone que já também já faço meu trabalho que eu queria fazer aqui de deixar o um negócio bem plano. Caralho, que casa bonita. Não, é não? olha que casa bonita. A galera falando que tá feio. Já venho aqui, coloco minha, minha, um pouquinho de cobblestone aqui, não vou colocar muita. Ué? Não é? Não é aqui? Não é? Ué? É na furnace normal? Ah, ok. Aparentemente, isso aqui não é uma pedra de minério. Sei lá. Certo. Já vou, então, continuar fazendo aqui a minha casinha. Primeiro, ó, primeiro, eu vou colocar tudo madeira, normal, só para usar como base. Depois, os detalhes eu vou mudando, eu vou tirando e colocando outras coisas. Então, não entrem em pânico, falando, ó, oh, não, não coloque essa, coloque a outra. Então, calma, eu só vou usar ela como base por enquanto. Não fiquem desesperados. Eu vou, eu vou seguir o conselho do chat. Lá, lê certo. Amet... Ah, Eu sou o professor Pasquale, para ficar lendo o negócio certo, se eu quiser falar corinthians, eu vou chamar a mestida de corinthians. Então eu vou pegar um pouco de corinthians depois. Caralho, desculpa eu, professor Pasquale. Diminui a quantidade de pontos para o jump scare e o Ah é, eu vou. Aí a cada, a cada dois segundos eu vou tomar um, um ataque do coração. É, pimenta no cu dos outros é refresco, safado. Pedro, Pedra, uh, Pedro, Pedra, você acabou de falar que fez pro. <laughs> que ódio de vocês, mano, na moral. Um dia eu vou fazer uma. Vou fazer uma Pedrocon. Vai ser um encontro de fãs só pra eu meter a porrada em vocês, mano, de verdade. Vai ser um ringue, não vai ser nem tipo um negócio de encontro assim, vai ser um ringue. Vocês já vão entrar com um luva de boxe, vai ser desse jeito. Eu vou meter a mão na cara de vocês. Fala, meu querido, o que que tu quer aí, ô Jefferson? Tu tá, em... tu tá morando embaixo da minha sacada? O cravo brigou com a rosa embaixo de uma sacada agora e você tá levando esse negócio a sério? Tu não é o cravo não e nem eu sou a rosa, ô babaca. Seja bem-vindo aí, Matheus Ventura. Que violência amiguinho. Eu gosto de violência mesmo, eu sou sadomasoquista. Deixa eu colocar aqui os negocinhos bonitinho. Já bem-vindo aí. Ah, Matheus Ventura, já falei duas vezes. É, devolve um, um bem-vindo aí, falei duas vezes. Devolve um bem-vindo aí para mim. Pode me dar um bem-vindo agora. <laughs> e aí, mano, como faz para jogar com você? Você deposita 10 mil reais na minha conta e você pode jogar por 5 minutos. Tô brincando, eu não sei como. Eu acho que eu não tenho como fazer. porque o meu é, é o Java, acho que falaram que não tem como jogar no, no Java. Tem como habilitar um single player assim para multiplayer de repente? Eu não sei, eu, vou eu ainda tenho que pesquisar isso. Bem-vindo, obrigado. Você gosta de Corinthians? Gosto. Adoro. Oh, o que, que é isso aqui? O que, que é isso aqui? Oh, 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 Rala peito! Vai pra lá! Vaza tu! Não! Que isso? Ah, vai quebrar tuas pernas aí agora, oh, trouxa! Oxi! Forgado! Rapaz do céu, mereço um negócio desse. Ok. Acho que agora o meu telhado tá ficando um pouquinho melhor. Tá ficando bem mais bonito. Você gosta de jogar com mods? Eu. Não, muito não. Vou confessar isso para você. Não sou muito fã de mod, não. Adota ele. Cante comigo pro Ed é um programa. Ai, ai. Cori Corinthians prostitutas. aí. Corinthians é igual a prostitutas? Que legal! Hoje aqui na igreja vamos ler um capítulo de putas. Louco. Eu vou pegar. Deixa eu pegar minhas. Minha, minha... Isso aqui é tijolo? Como é que faz tijolo? Deixa eu ver como é que faz tijolo. Tijolo. Aham! Tijolo. Ok. Então eu consigo fazer tijolo. Vou fazer o máximo que eu conseguir aqui. Pronto, tem um tijolo. Agora com tijolo eu consigo colocar onde? Deixa eu vou ver aqui. Ah, deixa eu colocar um negócio aqui em cima primeiro. Pera aí. Como é que eu. Vou colocar. Vou colocar isso aqui aqui por enquanto, só pra eu. É que às eu, eu aviso que eu vou fazer, porque se eu deixo o um negócio assim, a galera começa a achar que eu vou deixar assim para sempre. Aí entra em pânico. Falando, não, você tá fazendo errado. Então, calma. Primeiramente, deixa eu fazer mais. Mais escadas aqui. Seja bem-vindo aí. J j j j. O cara bateu a cabeça no teclado e fez o nome dele ali. Não tô, não tô conseguindo ler. Pronto. Agora faz meio bloco de escada de tijolo. Pera aí, gente, eu vou pegar uma foto ainda. Faz o seguinte. Não, eu vou pegar uma foto mesmo, eu, eu mesmo. E eu mesmo vou procurar alguma coisinha assim. Uma, uma, uma fotinha. Só pra eu ter uma, uma, uma noção. Nem o Furniture Mod, eu, eu vou pensar em mod mais pra frente. <coughs> na, na Grécia, se você chama uma mulher de Corinthians, eu, tu literalmente chama ela de puta. Meu filho, tu mora em Caboão da Serra, Minas Gerais, sei lá onde você tá. Não mora na Grécia, não. Eu tô zoando. Uh, tem jeito do Minecraft já e o Bedrock jogarem junto criando um servidor pelo Aternos é grátis. Uma coisa é se pesquisar também. Lá no Discord eu mandei um link de como habilita o mapa para transformar ele em server e jogar multiplayer. Eu vou dar uma olhadinha então pra próxima live, isso, cara. Mas antes de fazer isso, na verdade, nem a próxima live. Quando eu tiver tudo prontinho, bonitinho, aí eu vou pensar em fazer. Pedro, tem como jogar multiplayer, sim? É bem fácil, eu posso te ensinar. Tá suave, bro? Relaxa, não se preocupa não. Eu nem quero conversar com você. Na verdade é essa a verdade. Eu não quero fazer isso porque eu não quero olhar para tua cara. Fiquei sabendo que tu é caloteiro, então não. Desculpa. Enfim, uh... é brincadeira, tá gente. Aqui a gente gosta de fazer piadinhas. Nós gostamos de fazer patuscadas. Rapaz, eu nem eu nem mandei esse negócio pra Twitch hoje, pra Twitch não, pro Instagram que eu tô fazendo live aqui. Mandei o um negócio aqui. Paparabum. Peguei mais madeirinha. Deixa eu só colocar isso aqui só pra combinar, depois eu mudo esse negócio, tá feio pra dedel. Pronto. Vamos dar uma olhadinha aqui, só pra ver como é que tá. Ai, ai, tá, deixa eu tirar esse negócio daqui, só pra dar uma... ter uma visãozinha um pouquinho melhor. Tira a musiquinha, me dá depressão. Como assim a musiquinha... Peraí, peraí, opa, agora a musiquinha saiu toda. A musiquinha de dá depressão, é a coisa mais terapêutica do mundo. Olá, corometi! Seja bem-vindo. Tá uma merda, né? Tá uma grande bosta isso aqui. <laughs> Uh, eu vou ter que tirar essa daqui, mano. Eu vou ter que tirar esses cantos aqui. Esses cantos não estão fazendo o menor sentido. Deixa eu dar uma olhadinha nas casas aqui, vai. Uh, House Ideas Minecraft: Ó, oh, tem uma casinha muito de boa que eu vi, muito simples e bonitinha. Ah, é? Pode crer, pode crer, pode crer. Fazer isso daqui, ó. Fazer isso daqui, ó. Vou só olhar para ela. Eu vou deixar ela salva aqui. Tá. Tá bom. Já sei o que eu vou fazer então. Ah, uh, eu vou fazer uma procura de uma de uma madeira um pouquinho mais. Hum... Tá esquecendo de avisar no Discord. O Disco Mano, eu tentei já colocar no Discord, mas ele simplesmente não vai mais, eu não sei porquê. Parabéns, tá uma merda. Obrigado! É inspirado na minha vida isso aqui. Vou fazer um negócio... Que é... Eu vou pegar umas, umas... Umas árvores um pouquinho mais diferentes. Tá crescendo rápido essa cana aqui, hein, rapaz? Será que essa árvore aqui é boa para fazer isso? Deixa eu ver a cor dela. Tá? O que, que foi? Eu tô falando com você. Ah, vai reclamar pra égua da tua mãe? Deixa eu ver como é que é essa daqui. Essa daqui. Oni, <laughs> aí. Valeu aí, Jack, pelos beats. <laughs> essa árvore aqui não é das minhas preferidas, não. Eu quero uma árvore um pouquinho mais bonita que essa. Ou só tem essa mesmo? Eu posso fazer com essa, na verdade. Vai, eu vou tentar fazer com essa. Senão eu troco depois. Ah, mas vai ficar da cor do meu. Será que eu faço? Eu tô pensando em fazer o telhado, mandar ele um pouquinho mais pra frente. Tipo, fazer uma. Como é que eu falo? É. Cobrir o telhado com outro telhado de contorno com essa cor aqui. Que vocês acham que ficaria legal? Não sei. Pelo chat aqui, o Pedro se pergunta: são fãs ou haters? Os meus fãs são baseados na força do ódio que eles têm. Não, né? Não fica bonitinho, não. Não, eu, tô, eu, vou, eu vou pegar. É, fica muito estranho. Olha só a cor disso aqui, por isso aqui. O negócio é laranja. Parece a casa do Trump. Parece que eu jogaram doritos no meu telhado. Eu vou ver se eu consigo encontrar uma outra árvore mais escura. Acho que eu tô vendo umas árvorezinha diferente para lá. Espero que eu não morra de fome no meio do caminho. Ah, eu tenho ferro. Deixa eu fazer uma coisa enquanto isso. Oi, vaquinha! Tudo bem? Não, não. Obrigado. Ah, e se fosse uma madeira mais escura? Sim, é, é, é o que eu quero, Gi. Mas. Eu não tô achando. <laughs> eu vou aqui em casa primeiro só pegar umas comidinhas para eu não morrer de fome. Mano, eu tô fudendo tudo com a minha casa. Que ódio. Eu com esse machado na mão, eu faço um desastre atrás do outro. Uh, cadê minha comidinha? Cadê minhas comidinhas? Aqui. Pronto. Procura uma montanha. Lá tem madeira escura. Eu estou no topo de uma montanha. Caso você não tenha notado, mas eu vou mais lá pra frente. Eu esqueci completamente o que eu ia fazer e eu tinha que pegar ferro. Eu esqueci de pegar ferro, eu sou burro. Eu vou pegar ferro porque eu só vou fazer uma, uma tesourinha. Caso eu encontre algumas uh, ovelhas no caminho, eu vou fazer lã. Vou pegar a lã delas. Porque aí, com essas lã eu consigo já enfeitar a casa também. Pronto. Agora vamos lá. Tô vendo umas árvores com uma cor um pouquinho mais diferente e eu vou ver se elas ficam boas. Faz o um mapa. Eu já tenho o um mapa já, tá lá em casa, mas eu não preciso, não vou me perder, gente, calma. A minha casa fica no Eu fiz uma casa no topo da montanha justamente para não correr esse risco de me perder. É só olhar para cima e olha a minha casa tá ali, ó. Cria um sound alert, vai ver um tutorial. Ai, meu pai amado. Tá. Eu vou fazer, mas existe ele falando isso? Se tiver um áudio dele falando Hoje a gente vai partir pra um tutorial de como construir uma casa Se tiver eu coloco Ah meu querido, eu consigo tirar lã de você? Não? Não? Tá bom, tá Tu é, tô é um, um cuzão mesmo Eu queria uma madeira um pouquinho mais de escura Tô procurando por um Nossa, eu ia falar um negócio agora que ia ser horrível Eu ia falar que eu tava procurando por um pau preto Mas não é bom falar isso não Uh, não tem nada aqui. Só tem ar arvorezinha normale. Uma madeira mais escura. Seja bem-vindo, Brawl Stars! Ai caramba, vai demorar para eu achar. Cadê o nosso pau Brasil? <laughs> Maluco, eu vou depois tentar fazer. Seja bem-vindo. Ah, já falei eu pro Brawl Stars, já é verdade devolve um bem-vindo aí, Star, Pode falar bem-vindo para mim agora, para devolver. Não, você não, não, eu não dou dois bem-vindos. Eu vou, eu vou depois tentar fazer a bandeira dos países aqui, mais para frente. Vou fazer a bandeira de Portugal. Eu já tem uma aqui atrás de mim já. Não tem nenhuma, uma, uma, um, um nenhum pau preto aqui para mim não? Tem um bioma com as árvores mais baixas e madeiras mais escuras, com as folhas das árvores são na cor verde escuro também. Eu tô tentando achar, eu tô achando, mas eu vou. Bom, realmente não tem como eu me perder. Né? É só eu continuar reto. Não fazer nenhuma virada brusca, que aí eu não me perco com tanta facilidade. Ah, eu vou ter que fazer isso aqui, porque senão eu vou me perder. Ok. Caraca, que susto! Caceta. Vou fazer isso aqui. Olá, bem-vindo. Olá, bem-vindo. Muito obrigado pelo meu bem-vindo. Bem-vindo você também, meu querido Rei do Pão Vitão dos Mine. E aí, meu querido? Belezita? Espero que você esteja muito bem, meu querido. Ai, que ótimo. Tá começando a ficar escuro. É tudo que eu queria agora. Vem cá. Ui! Fica pelado agora aí, ô trouxa. Opa, mais um. Vem cá, o Betinha. Betinha número 47. Já encontrei umas 20 Betinhas igual a você. Isso aqui é É isso aqui? Ah não, isso aqui é a mesma coisa Que a outra É só marcar as coordenadas Eu não gosto de marcar coordenadas Porque isso para mim é trapaça Porque é um negócio Que você não faz na vida real <laughs> E portanto Não é legal de fazer é, é, Não questione a minha lógica Uh, tem uma montanha diferente ali O que será que tem pra lá? Ativa a opção. Eu não vou ativar a opção de marca coordenada. Eu vou na minha, no, no, meu, no meu, método de marcação. Mas é só eu caminhar reto, né? Por favor, não, não, não se perca, Pedro Dyer. É assim que eu marco. pra onde eu estou indo? Não me julguem. Sempre deu certo. Dessa vez eu dormi, então não tenho problema com, com o Phantom resolver vir me, me, me comer. Ah, louco, não tem uma árvore... Uh, é lá pra lá. Não tem uma árvore escurinha aqui? Ai, meu Deus. Ah, não. Ai. Tá. Continuo nesse trajeto, é o que eu vou continuar fazendo. Sem morrer. Ah, eu não baixei o Optifine, eu esqueci, mano. Eu vou, eu vou baixar para a próxima. Próxima live de Maio vai ser quarta-feira. Até lá já vou, já vou ter baixado já. Prometo. Não vou esquecer da próxima vez. Eu vou colocar até esses pedaços de madeira aqui para eu saber que fui eu que coloquei. Não sei que tem um Brian aqui agora na espreita. No momento, se eu ver isso aqui, eu já vou saber que sou eu. Aê, cheguei quase no topo da montanha. Ô, oh, meu pai amado. E aí, meu querido? Ô, oh, vocês sabem onde tem algumas arvorezinhas pretas aqui? Como seria se o Pedro jogasse o Oris Paul? Passa a menor ideia do que seja isso. Olha que bonito esse lugar. Não tem uma árvore preta, mas tudo bem. É tudo que eu precisava, mas eu não tenho. Vaza, rala peito. Vou fazer picadinho do C agora. Vou fazer um churrasquinho de aranha. Tá bom, então. Ah! Oh! Opa! Opa! Encontrei uma vila ali. Encontrei uma vila. Pera aí, pera aí, pera aí. Opa! Ah, opa!

meu sotaque ele muda, meu, eu sou eu sotaque sou fluido. Oi, ovelhinha! Nossa senhora, eu não sabia que existia ovelha de anime aqui. Meu pai amado, meu pai amado. O tempo todo infernizo a minha vida, porra! <laughs> Ih, rapaz! Ah! ah! Calma, tô chegando, tô chegando, tô chegando. Meu Deus! Eita porra, olha o golinhozinho, ó, ó. Boa, meu querido. GGZ, hein, com licença. Tô invadindo aqui a casa de alguém, não sei de quem que é. Dá uma ajudinha aí, companheiro. Valeu. Opa! Ah, esse lugar aqui é da hora. Ai, ah! Caralho, essa... Depois vocês falam da minha casa, né? Pô, não tem um lugar para eu... O que é isso aqui, mano? Nunca vi esse negócio aqui. Quero Para mim, me dá. Obrigado. Deixa eu ler um pouquinho do chat aqui, peraí. Não dorme na vila? Por quê? Pedro One Punch. Essa lenda existe. Uh, alcançou a vila dos capixaba. Vou sair aqui onde eu tô. Tá muito quente. É o quê? Onde tu tá, meu filho? Por que eu não posso dormir na vila? Tem algum problema? É proibido? Olha essa porra, mano. Olha. Yeah. Mais ferro. Vou pegar mais ferro aqui pra mim. Ô, meu querido. Tu podia me ajudar, né? Tu podia... Tu podia colaborar comigo e vir comigo, né? Eu precisava de um golem pra me proteger. E aí? Beleza, compadre? Eu posso dar uma dormidinha aqui? Desculpa que eu tô entrando na sua casa sem te avisar. Eu só tô pegando umas coisinhas aqui. Espero que você não se importe, tá bom? O Spawn é muito bom. Eu, não, eu nunca fiz essa, essa bagaça, mas eu vou fazer. Falaram que é muito bom mesmo. Você não gosta de usar coordenada, mas usa um portal para ir pro inferno e depois fala que condena. Não se usa na vida real. eu como é que é? Ai, nossa senhora, quase que o Creeper me pega ali. Eu só... Meu Deus do... Gente, não tem... Ah! Oh, meu... Ah, que bom. Ele voltou a dormir. Não, não aconteceu nada aqui. Tadinho do, da criança. Eu só, eu só tô causando caos aqui. Desculpa. Uh, gatinho! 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 Deixa eu te de dar um porquinho pra você comer, gatinho. Gatinho! Ah, gatinho não gosta de mim. Gatinho em arisco. Quem machucar o gatinho, tu vai... vai... Nossa, eu vou enfiar esse machado no cu de quem... Tocar naquele gato. Ah, tem que dar peixe pra ele. Ok. Vou tentar pescar depois. Eu vou fazer uma poça de água depois e tentar pescar. Aqui eu já vim, já. Ô, oh, meu filho! Oh, dá licença. A minha mãe entrou aqui em casa e me deu uma maçã aleatoriamente assim. O, o, abriu a porta e falou: estava no Pilates, toma uma maçã. <laughs> ok. Obrigado meu querido. Ah, o que? O que foi? O que é esse brilhozinho verde aqui? Gente, por que que eu não posso dormir na cabana? Na, na vila, por quê? Eu quero, um, eu quero um argumento do porquê. Pra onde que é minha casa mesmo? Ah, meu último spawn. Ah, pode crer. Ah, mas eu fiz isso só para o dia passar mais rápido. Relaxa, gente. Eu vou conseguir voltar para lá de boa. Eu só preciso, opa, avistei, avistei uma, uma árvore um pouco mais escura. Ou não? Não é a mesma. Ah, mano, eu vou voltar e vou tentar um outro caminho porque essa aqui não está dando certo. Você perdeu seu spawn. É só eu dormir na minha casa de novo, gente. Só isso. <laughs> eu não vou perder a casa, calma. É só eu subir. Eu lembro muito bem. Ó, tem um Enderman ali, ó. Lá longe. Caralho, essa beira tá voando alto pra Dedel ali. Agora que eu tô vendo, mano, eu devia ter construído a minha casa pra esses lados. Ah, tô arrependido. Oi, coelhinho! Tem coelhinho? Eu não sabia que tinha coelhinho nesse jogo. Oi, coelho! Ei, coelho! Ei, coelho, antigamente seu YouTube era legal, né? Agora teu YouTube ficou uma merda. Espero que o Coelho veja esse vídeo. Espero que ele esteja vendo essa live. Pode clipar e mandar pro Coelho. Coelho, teu. Então, teus vídeos no YouTube era legal. Agora ficou tudo uma merda. Eu não sei o que aconteceu com você, cara. Porra, Coelho. Deixa eu ver se tem alguma árvorezinha diferente pra cá. Mas. Mano, eu não tô conseguindo achar nenhuma árvorezinha escura. Eu tô triste. Só que é a mesma árvore também. Faz uma âncora de renascimento. Eu não tenho as coisas para fazer ela. Mas é só. Gente, é só eu dormir na minha cama. Tá suave. Deixa eu ver uma coisa. Deixa eu testar essa árvore aqui. Ai, horrível! Horrível, horrível, horrível. Em breve a pele do coelho vai ser usada para fazer uma sacola. para isso é real? Nossa, eu vou matar coelho para fazer essa cola. Eu vou abrir um supermercado e começar a matar coelho para poder fazer a colinha de compra. Que coisa horrorosa. E aí, galera, coelho aqui. Vai dar pra. Ah, mais espaço no inventário. É, vai estar tá o. Vai estar tá eu aqui com umas 30 sacolas na mão andando pelo mapa. Ali, ó. Ó a minha marcação ali! Olha a minha marcação ali. Que, que porra é aquele negócio? Ah, é um peixe. Achei que era uma lagosta, mano. Um negócio vermelho ali. Por que, que tem uma, uma lagosta na lagoa? É, os seus bosta. Tá. Foi uma falha, foi uma viagem à toa. Infelizmente, nós não conseguimos encontrar nenhuma árvore que fosse do meu gosto. Ó, aquela ali é a minha marcação pra ir para casa, pra onde minha casa tá indo. Então, ó, ela tá apontando pra onde? Pra lá. Então, é só seguir reto. Ei, Pedro, você vai se perder. Você vai se perder. Você vai se perder. Você vai se perder essa árvore que eu já vi, ela é laranja, né? Mano, não tem uma árvore que eu queira pegar que eu consiga encontrar, cara? Tu tem que andar muito e não dois metros. Ah, eu vou saber? Eu na... quando, eu, quando eu comecei esse jogo aqui, eu nasci na frente de um portal do Nether. Então, como é que eu, como é que eu, qual é, que é o critério? Tem mais ovelha ali. Tem mais, tem galinha pra caceta ali, né? Porra. Talvez mais para lá tenha. Vou fazer uma, vou pegar uma mapinha lá, vai. Gente, eu não perdi a casa. Eu não tenho culpa se vocês não são profissionais e conseguem se perder com mais facilidade. Eu sou um GPS humano. Deixa eu matar esse porquinho enquanto isso aqui. Aí o Palmeira, tu não vai ter mundial nunca, ou será que vai? Não sei se vocês sabem, mas tem uma vidente aí no, no Instagram que eu sigo ela e que ela já acertou umas coisas. Ela falou que esse ano o abra, abra. esse ano o, o Palmeiras vai ganhar o seu primeiro mundial, segundo ela. Então não sei, quem é palmeirense aí já pode começar a comemorar, eu acho. Sabe Rafael? Na última vez que você ficou perdido no Neto e morreu. Foi diferente, foi diferente. O Nether é tudo igual. O Nether é vermelho em todo canto. Não tem nada lá que você vai conseguir usar para para se, se localizar. Oh, obrigado. É, realmente não teve nada, né, mano? Foi uma, uma falha essa essa, essa. essa viagem que eu fiz aqui. Olha só! Parece que eu me perdi da minha casa. Ah, uh, uh, Pedro, você vai se perder. Você tem que anotar as coordenadas, Pedro. Senão você nunca vai encontrar a sua casa. Cadê minha casa? Conseguem apontar pra mim onde é que tá minha casa? Eu vou dar uma de Dora, tá? Aponte para onde está a casa do Pedro. Hum. Hum. Perno. É, pagaram com a língua mesmo. Quem falou que eu ia me perder, agora vai ter que me pagar 10 mil bits cada um. Tô nem aí. Java ou Bedrock? Java. Aqui é javazão. Não sei nem qual que é a diferença, mas tudo bem. Ah, na versão 1 vai ter um sistema de arqueologia, uma sacola sistema de arquearia, novo mob, novos blocos, novo boss, novas dungeons. Vai ter muita coisa nova. Eba, eu já não consigo me acostumar com as coisas que já existem. Show de bola, eles vão co começar a colocar mais coisa nessa sopa, vai virar uma gororoba total. ok. Deixa eu pegar essas madeiras... Não, não vou pegar. Essas... Não vou fazer elas virar coisa ainda, não. Vou deixá-las aqui por enquanto. Eu posso fazer. Olha, eu posso. Já que eu não consegui encontrar. Eu preciso me acostumar, mano. Eu nunca sei se vai ser real ou não essa porra. Hum. Como eu não consegui encontrar a madeira a madeira mais escura, eu vou ter eu posso tentar fazer de de, de tijolo. Eu posso fazer um telhado de tijolo tipo aqui assim, tá? Tijolo não, de pedra, né? Fazer um tijolo de pedra, mandar essa esse contorno mais para frente aqui com um tijolo de pedra. Eu não sei se ficaria bom. É o carvalho escuro. Eu sei, mas eu não consigo achar. Isso que é o problema. Eu tenho um mapa? Eu tenho um mapa aqui, não tenho? Cadê meu mapa? Cadê meu mapa? É isso aqui? Não, não é isso aqui não. É isso aqui. É isso aqui. Então eu consigo. Tá Vou fazer mais uma vez. Pera aí, deixa eu pegar mais comida. Deixa eu pegar mais comida. Uh, colocar aqui, colocar isso aqui aqui, guardar o resto das coisas, uh, colocar isso aqui aqui, colocar isso aqui, colocar isso aqui, tudo aqui, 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 aqui. aqui. Tem uma nova série de zumbi da Netflix que é muito boa, o nome All of Us Are Dead. Eu não assisto muita série de zumbi, já enjoei já de zumbi. Pera aí, não, nem fudendo, perto daquela vila tinha carvalho escuro? Não tinha, não vi nada, não vi nada, de nada, de nada. Hum. Não estou com Keep Inventory, gente, se vocês jogam com um cheat, a culpa não é minha. Eu sou fiel ao jogo. <laughs> Pedro, olá Rio Rock. Mostra a tua skin. É <laughs> o Kermit da Vila, da Vila Sésamo. Hey, Kermit the Frog here. Com a com a roupinha da Yandere. De Yandere, né, na verdade. Opa, tá começando a ficar escuro, e eu tenho medo da noite. Seja bem-vindo aí Wallace 79. A vila, qual vila? A vila que eu tinha dormido, que a galera falou, não durma lá, porque senão você vai perder seu spawn. Agora é só eu dormir na minha cama que pronto, vai restaurar. Ó, oh, como eu sou desesperado. Eu sou uma pessoa que assiste o Pedro e eu sou o desesperado. Tô zoando vocês mesmo, eu não tenho dó. Eu não tenho perdão. Aqui, aqui é que assim. <laughs> é o um Zezão Loli <laughs> que horrível. Nossa, eu vou dormir com, uma, vou dormir com uma, um bloco de sujeira na minha mão. Pronto. Que isso? Que isso Que? Por isso. Quando que você vai usar a skin que eu te mandei no Discord? Eu falei aqui no começo da live, mano. Eu gosto muito dessa skin. Eu não planejo mudar ela. Ela é muito perfeita. É perfeita essa skin, mano. É o Kermit com roupinha de, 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 de Anderê. Como que essa skin não é perfeita? Mas a real é que eu não vi essa sua skin ainda, mano. Eu esqueci, total. Eu prometo que depois dessa live eu, eu vejo. Eu sou uma pessoa muito desatenta. Ela tem uns lacinhos, sim! É muito bonitinha, mano! Ok. Ah, parece que eu não posso ir muito longe daqui, né? Mas tudo bem! Ai, caramba, aí, Tem coisa para lá! Tem um negócio marronzinho ali, naquele negócio de pedra. Ah, não é nada. Bom, vamos lá, vou continuar minha jornada aqui tentando encontrar o carvalho escuro. Isso aqui tem umas árvores, ó, que parece carvalho escuro, mas é só a sombra. Então, provavelmente o que a, a mocinha viu aí, a G viu aí, que é carvalho escuro, eu acho que era um carvalho normal, só que com sombra. Isso aqui é uma isso aqui é uma, uma ovelha mais escurinha mesmo. Deixa eu pegar tua, tua, tua lanzinha aí, com licença. Essa aqui literalmente é a ovelha negra da família, tá? Façada das outras. Industrial craft, nunca nem ouvi falar nisso. Na real, não parece, não. Ah, não? para mim, parece. Então, ó. Esse orvalho aqui, ó, parece escuro para mim. Aquele que eu tô apontando ali, ó. Desse aqui para aquele ali. Parece que é um orvalho escuro, mas na real é só um orvalho mesmo com sombra. Então, ó, eu vou até ver se eu consigo pegar. Eu não sei se ele realmente é escuro, mais escuro desse jeito. É, para mim é um orvalho normal, né? Do outro lado do rio Pera aí, eu vou lá Deixa eu só ver se tem alguma coisa Lá no topo da montanha Nossa, tô vendo uma esmeralda daqui, velho Tem uma esmeralda no topo da montanha, cara Eu não sei para que caceta eu vou usar Esmeralda Não tem como fazer nada de esmeralda que seja Completamente útil Mas e eu tô já começando a ficar Quase sem... Sem coisa do meu machado, é que meu machado vai quebrar daqui a pouco. Quantos anos você tem? Eu tenho idade suficiente para poder bater em todo mundo do chat. Eu gosto de cair na porrada. Tenho 24 anos. E logo logo vou fazer 25. Eu tô, eu tô triste por saber dessa informação, mano. Eu perdi 2, 4, 3 anos da minha vida aí nessa porra de pandemia, mano. Faz quantos anos que eu não faço uma festa de aniversário, inclusive? Eu não, sei, eu não sei vocês, mas eu tenho 24 anos. Faz 10 anos que eu não faço uma festa de aniversário. E quando eu, eu, quando eu planejei, vou fazer finalmente mais uma festa de aniversário para mim, depois de muito tempo, começou a pandemia. Aí eu falei, ok, é a vida falando pra eu não fazer festa de aniversário. Temos a mesma idade? Meu querido, se você tem 24 anos, eu acho que sim. Caiu uma esmeralda? Ixi, não vi, peraí. Peguei duas esmeralda Não, tá certo, peguei duas esmeralda Tinha só duas esmeraldas ali, não vi. Ah, tem três esmeralda Nossa, como é que eu sou tão burro, mano? Ih, pronto. Não tem mais nada pra cá. Não tem uma. Ai, ó, oh, tem uma belinha ali. Oi, a belinha. Oi, é, bonitinha. Tem uns cavalinhos ali. Tem uma. Puta de uma caverna sinistra para lá. Algum sinal de alguma madeira diferente? Mano, não tem. Eu, eu tô puto já, não tem nada. Não tem nada. Não tem absolutamente nada. Tem nada, nada, nada. Deixa eu ver onde eu tô aqui, ó. Já tô começando a sair do mapa, não, não vai ser muito bom para mim fazer isso não. Deixa eu ir lá pro outro lado do rio para ver se tem alguma coisa. Vai ser um saco. Mano, quanto cavalo que eu tenho aqui, hein? É, Pedro, beleza, beleza, meu querido fantasma, minha camarada. Hoje eu não tô jogando fasmofobia, não. Por mais que você tenha esse nome. Pô, não tem uma, um orvalho escuro, cara. Não tem um orvalho escuro, mano. Cacetada, moleque. Eu tô triste. A madeira do bioma de savana é bonito para mim. Eu gosto. É, é, é o padrão. É tipo é, é, é o é o bioma padrão assim do Minecraft. Você olha para todo lado é a mesma coisa assim tipo tem essas árvorezinha de carvalho normal, mas é só isso tipo. Eu não consigo achar as de madeira escura. Mano, olha essa caverna velho. Pera aí, deixa eu dar uma olhadinha nessa caverna. Caralho, caralho. Ok, eu tô em pânico, tô em pânico. Não, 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 não Uh. Não, sai daqui, sai daqui, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Até a água do Minecraft me dá medo, irmão. Opa, deixa eu dar uma olhadinha nessa caverna. Ah, caralho, tem um Enderman ali, tem dois Enderman ali. Não consigo ver nada. Meu Deus. Tem um zumbi numa galinha. Tem um zumbi em cima de uma galinha. É o que que é isso? Cadê? Eu vi um zumbizinho em cima de uma galinha. A galinha tá ali, o zumbi saiu dela. Olha é o zumbizinho, o filhotinho de zumbi. Caraca, mano, que brisa. Ok, def. <laughs> Caralho, mano, que inferno vocês! <laughs> ok, com certeza esse lugar vai ser um. Vai ser um cantozinho para eu explorar quando eu voltar para cá. Eu quero. Eu, eu, isso aqui é um lugar para explorar em breve. Quais são as suas fobias? Eu tenho talassofobia, que é um medo irracional do fundo do oceano, para ser sincero. Tipo, aqui eu tô de boa, mas se eu. Ah, meu Deus! Mas eu entrar aqui assim, ó, eu já não vejo mais nada lá embaixo, eu já fico um pouquinho desconfortável, já, tá ligado? Eu já começo a ter um, um ataque cardíaco. Uh... Ah, meu Deus do céu, que inferno! Já jogou o People Playground? Não, nem sei o que é isso. Eu tenho. Ah, meu Deus do céu. Ok, eu consigo. Enquanto eu conseguir ver o fundo. Eu não tenho medo, mas assim, tipo, pra lá, essas coisas, essas cavernas, mano, me dá um cagaço dos infernos. Principalmente coisas grandes na água, sim. Sim. É porque tem tenho, tenho a ver com medo, porque eu. De infância, segundo a minha psicóloga. Que teve uma vez, realmente, que eu era criança e eu fui levado por uma onda. Eu não sei se vocês sabem dessa história, mas eu fui levado por uma onda, assim, eu tava tipo. Sabe quando você fica deitado na, na piscina e você fica meio flutuando? Eu fiz isso no mar, quando eu fui pra praia quando eu era pequeno. E eu não eu, eu ficava olhando pro, pro alto, assim, era um mar que não tinha muita onda, né? Era uma praia sem muita onda, então eu podia ficar de boa, só que isso não quer dizer que eu ia ficar parado na água. A água começou a me levar. E eu comecei a ir cada vez mais fundo. E quando eu percebi, veio uma onda, que eu tava mais na, no fundo, né? Na, na parte funda, quer dizer, eu tava mais afastado da, da praia. E quando eu percebi, veio uma onda que me levou para baixo. A onda, quando ela pega você, ela te chupa lá, pros, lá pra baixo. E eu abri o olho, assim, meio embaixo da água pra saber onde eu tava. E eu não consegui... Eu conseguia ver a água, que a água era bem limpa. Era lá em, lá em Salvador. E. Eu não consegui ver o fundo. E, mano, eu fiquei muito em pânico. Eu tentava, tipo... Eu, eu me debatia no meio do mar assim. E aí eu, quando eu saía, eu, eu ouvi minha mãe gritando lá de longe e tal. E eu fui tentando nadar desesperadamente pra, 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 de volta pra praia. Mas foi basicamente isso. E a partir daí eu comecei a ter um medo maldito do mar. Maldito do mar mesmo. E tem uma galerinha ali que eu não tô afim de brincar. Porque eu não tô com nada aqui para me defender. Mano, eu vou ter que fazer um negócio de concreto. Enquanto eu, enquanto eu não tiver árvorezinha bonitinha, eu vou ter que fazer de concreto. É isso. Ai. Eu vou deixar aquela cambada. Ah, meu Deus, quase. Ai, meu Deus, eu não queria. Isso é um bom despertador. Eu já joguei Subnautica e, cara, foi um desafio para eu me acostumar com o negócio. Foi um puta desafio. Porque foi, foi brabo, foi brabo. Fun facts about Pedro. Pois é. Eu tenho um agora vocês sabem disso. Porque que eu tenho um cagaço do mar? Porque eu quase morri afogado. Não é que eu quase morri afogado, mas é que eu fui mandado pro meio do mar assim. Então até hoje se você me mandar pro meio do mar é a maior tortura que você pode fazer comigo. Eu tenho medo de altura. O medo de altura, se eu não me engano, não é o medo da altura, mas é o medo de cair. Eu acho. É a vertigem que você tem pelo medo de cair. Olha minha casa que coisa horrível. Lá longe, na distância. Desesperador. A função da casa no Mine é proteger o jogador. Depois que você fica bom no jogo, você pode construir uma bonita. É, eu queria construir uma casa mais bonita, mano. Mas eu vou ter que fazer o meu telhado de concreto mesmo. Não vai ter outra coisa a fazer, não. Não consegui achar a madeirinha que eu queria. Então, por enquanto, eu vou fazer de concreto. É o que vai ter que ser feito. Ah, eu posso usar clay, né? Que é. Que, é... que usa pra fazer tijolo. Eu posso tentar pegar um pouquinho de clay. Clay eu consigo achar na água mesmo. Olha, Lua Minguante. Eu tenho aracnofobia. Eu tenho uma amiga que ela tem aracnofobia. Olha, olha essa, esse outro fato. É. Um dia eu chamo ela aqui. A gente é muito amigo e a gente é quase namorado, inclusive. A gente é amigo não sei. Mas. Ela tem medo de aranha, ela tem aracnofobia. Só que ela tem uma aranha tatuada na bunda. Ela tem uma aranha que ela tatuou na própria bunda dela. E é uma viúva negra gigantesca. Eu até brinco com ela, mano. Você tem uma aranha na sua bunda, eu tenho um maior medo de aranha. Um dia eu vou matar essa aranha no tapa. <laughs> bah! Caralho, velho! Que ódio! Eu achei que tinha um creeper aqui embaixo. Eu fiquei pensando, mano. Achei que um creeper nasceu aqui embaixo da minha casa. Tá, eu vou dormir. É. Eu tenho autofobia, medo de ser abandonado ou ficar sozinho. Mas é tipo basicamente ficar em, em um shopping sem ninguém. Ah. <laughs> eu odeio vocês. Eu odeio cada um de vocês. Que ódio, velho. Tá, vamos lá. Eu tô com as minhas. Eu, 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 não, eu não tenho medo de ficar sozinho, tipo, em, em shopping. Tipo, ah, eu vou ficar sozinho numa igreja, um lugar abandonado, essas coisas assim, não sei se é o que você quis dizer. Inclusive é uma coisa que eu gostaria de fazer. Eu gostaria de ficar num, num local assombrado só para passar uma noite para ver como é que é. Porque eu não acredito em fantasma eu acho que seria engraçadinho. É uma coisa legal. É uma coisa que eu vou fazer um dia. Pronto, eu vou ter que usar isso aqui, mano, porque não tem outra opção mesmo. Eu nem sabia que ia funcionar. Tá, então vamos lá. Eu vou pegar, vou colocar, espera aí, só isso aqui aqui já né para poder colocar o molde. E aqui Cadê? Yes! Depois vou fazer um slab aqui. Seja bem-vindo aí, God of Gamer! Ok, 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 ok. Ó, oh, deu certinho. Deu certinho. Deixa eu ver só como é que tá ficando. Meu Deus, que coisa horrível! Se eu quebrar isso aqui. Peraí, deixa eu ver de novo a imagem de lá. Deixa eu ver de novo a foto aqui. Ah! Agora eu entendi. Ele coloca. Ele coloca duas camadas? É isso? Ele coloca duas camadas. Ah! Não, quer dizer, não precisa ter duas camadas. Mas obviamente eu vou precisar de mais coisa aqui. Peraí, aí, deixa eu voltar aqui pro chat. Uh... Olá, tudo bem, manda salve, salve aí, God of Gamer. Acho que o nome. Acho que é o nome sofobia, Medo de coisa extremamente. exageradamente grande. Eu não tenho medo de coisas grandes, não, cara. Tanto que eu já. Né? Vivenciei coisas bem. Não, tô brincando. Que coisa? não é melhor nem completar isso. Uh, você pode... Pedro, você tem vontade de pegar um panda? Aleatoriamente, assim? Ah, viu um panda, vou pegar para mim? Agora não parece uma igreja e sim um celeiro. <laughs> que ódio, mano. Vão tomar no cu de vocês, por favor. Eu tô tentando. Eu tô tentando. Hoje a live vai ser justamente para fazer essa casa ficar aceitável. Vai quebrar meu machado, quer ver? Em um, das três e. Ah, bem no último aqui. Araquenofobia é aracnofobia. Ah, é, a gente tá falando disso aqui agora. Eu tenho uma amiga que ela tem aracnofobia e ela tem uma. Uma, uma aranha gigante tatuada na bunda dela. Eu vou até mandar uma mensagem aqui pra ela, aqui falando. Vou mandar uma mensagem aqui pra ela. Meu amor, eu tô na live aqui na Twitch, a gente tava falando de fobias, e alguém falou que tinha aracnofobia, e eu falei que eu tenho uma amiga que se chama Gláucia, que tem a porra de uma aranha gigantesca na bunda, porque sei lá, lembrei de você na hora e eu até mencionei que eu sou uma pessoa que costuma matar a aranha na base do tapa. Grande beijo, saudades. Chama ela Mine. E aí, Alan Wreck? Você conhece Rússiafobia? É um é memeiro do Putin? Ah, não, é um jogo. Caralho. Não, não conheço. Tá, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Preciso colocar. Pô, oh, mano, deixa eu fazer uma escada. Na moral, vou fazer uma escada-escada mesmo, assim. Deixa eu ver como é que faz escada. Aqui. Preciso de stick. Ok. Beleza. Fazer só umas escadinhas aqui pra eu. Só para poder subir assim, tá ligado? Nada mais. Qual a tua versão, Money? É a última. É a 0, sei lá, tipo, 19, não sei das quantas. Não, é 1.19, o que eu tô falando? 1.19, alguma coisa assim. Pronto, eu vou só colocar aqui esse negócio. Só pra enquanto eu construo essa bagaça aqui. Oink. Oh, preciso de mais isso aqui. Tá, mais uma, uma camadinha. Um... Ué, cadê? Ah é, eu tenho que fazer mais, é verdade. Você perguntou na outra live se tinha um jogo de terror, o que você acha de em Light? Eu gosto de dar Light, mas Dying Light é pra jogar com os amigos, é muito bom pra jogar com os amigos. Ah, não, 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 NÃO! O que é isso aqui? O que é isso aqui? Para, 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 para! Pô, que é o negócio errado. É cobblestone, caceta, você é burro! Deixa eu colocar o cobblestone aqui. Putz, grila! Deixa eu pegar mais cobblestone, inclusive. Mano, pro PC só tem 1.18. Não, o meu é 1.19. Outlast eu já joguei os dois, eu quero jogar o 3 agora em live. Outlast é um jogo muito incrível, mano. Muito incrível. Não tem fobia do Putinho, mas tem uma fobia chamada Bolsofobia. <laughs> Isso existe porque tem muita gente que tem medo do Bolsonaro, tipo criança. Não sei se você já viu aqueles vídeos das crianças, tipo, o Bolsonaro vai te pegar e as crianças. Ah! Deixa aqui ó, fazer agora. Cadê? Tijolinho de, de, isso aqui ó. Aí ó, mas agora eu quero fazer mais. Pronto. E aí faz mais disso aqui, deixa eu fazer umas, pronto, mais umas oito. Estados Unidos tem a aerofobia. Eu atrasei, mas cheguei a Isabela. Já jogou? Oh, meu Deus. Uh, God of Gamer, você é novo aqui, então eu já vou deixar avisado que. É <laughs> caramba. Como é que eu posso explicar? Eu não sou um jogador de, é, de FNAF. Pra mim, FNAF é o pior jogo já inventado. No quesito de péssima qualidade. É um jogo ruim. Apenas jogo ruim. Só isso, ele é um jogo ruim. Não tem problema se você gostar, mas na minha opinião é um jogo bosta. E vai continuar sendo um jogo bosta até o fim dos tempos. Ô seu filho de uma megera! Boa noite, homem, é querido Sagui! Olá, sou novo. Ah tá, sou novo, beleza, agora você sabe, beber. Você veio pelo TikTok ou você só me descobriu aleatoriamente aqui? Não sei se é capaz de alguém me descobrir aleatoriamente Sem ser pelo TikTok Eu acho que 99,9% das pessoas que estão aqui Vieram justamente pelo TikTok tico -teco. O que não é ruim, obviamente Mano, o que é esse negócio? Eu não sabia dessa, dessa pedra aqui Será que fica mais bonito com ela? Agora que eu percebi Vim pelo YouTube oh. Eu já joguei Subnautica, bros Eu já joguei, já Já zerei, inclusive mas o Subnautica, eu joguei ele. É. Justamente para poder zerar. Porque assim, eu queria acabar com o Subnautica o mais rápido possível. Eu, tipo, tem gente que joga, faz a casinha, né, faz as coisinhas bonitinhas. Legal, mas eu sou uma pessoa que, mano. No momento em que eu comecei a jogar Subnautica, eu joguei pra terminar. Porque eu não aguentava ficar naquele jogo, mano. Eu ficava em pânico, de verdade. Falei, mano, eu, quando eu lembrava que tinha live de Subnautica pra fazer, eu falava, caralho, velho, lá vamos nós de novo. Ih. Ok, preciso de mais, mais, mais coisa aqui. Ô, oh, meu filho, por que, que você tá sendo divergente comigo? Posso saber? Aê, obrigado. FNAF não é um jogo ruim, mas é muito repetitivo. Sim, assim, eu já falei. O do 3... Do, do, do FNAF é bom até o 3 De resto, irmão Não tem nem mais graça, de verdade Ambos? Não, eu não joguei o 2 ainda, não Talvez eu jogue mais para frente Mas agora não é o momento que eu tô pensando em jogar Agora eu, eu tô começando a jogar Minecraft Porque, cara, é terapêutico para mim Eu gosto bastante de Minecraft É um jogo que eu, que eu jogo há um tempinho já E, sinceramente, eu gosto Eu gosto Deixa eu tirar agora essa escadinha daqui. Eu vou fazer, na verdade, um outro machadinho. Uma outra machadinha. E já... Começar a colocar a segunda camada de... De coisa aqui. Para de falar que isso aqui é um celeiro! Não é celeiro. O telhado tá torto? Ou não fala isso pra mim. Não, não é. Não tá torto. Não tá torto. Pera, eu só tenho que... Tem umas coisas na parede ainda que eu tenho que mudar, porque eu fui burro e eu cliquei sem querer com o machado aqui no botão direito. Tá feio ainda, mas eu tô, eu tô, eu tô ainda cuidando do telhado, então muita. muita hora nessa calma. Ah, eu sou muito inteligente mesmo, viu? Puta que pariu. Pronto. Aí aqui, deixa eu ver se eu consigo. Preciso fazer mais, mais escada. Ô, oh, meu pai amado. Eu tô entrando em. Tô entrando em pânico já, mano. Eu tô com medo de não conseguir fazer uma casa boa. Eu tô com a casa boa na minha cabeça, mas eu tenho medo do tipo, ah, eu não vou conseguir fazer. Aí minha ansiedade fica batendo. Ó, vamos ver se eu consigo colocar as escadinhas ali na posição certa. É uma igreja num celeiro. É, ué. Jesus nasceu num celeiro e quem quem, quem. quem. Quem discorda que aquele celeiro não virou uma igreja depois? Será que o celeiro onde Jesus nasceu virou alguma igreja? Será que ele existe até hoje? Fico me perguntando. Aê! Ah! Ó, ah, deixa eu ver. Se eu colocar assim. Não. Não, não atrapalha atrapalham, não. Não faz isso comigo. Qual é a posição que eu tenho que colocar? Aqui assim, desse jeito. Aí, aí aqui eu já Vou colocar assim, tá. Agora sim a camada tá começando a surgir. Celeiro, coloca cavalos aí, meu amigo, eu já sou um cavalo, já tô aqui. Eu sou o um cavalo, <laughs> Eu coloquei a pedra errada! <laughs> eu coloquei a pedra errada aqui! <laughs> o que, que eu consigo fazer com isso? O que, que eu faço com Smooth Stone? Cavalo, mas é um sapo lol. É que eu só tenho só uma parte do meu corpo que é de cavalo. <laughs> Ai, queria que fosse essa realidade. Mine tem novas montanhas e cavernas. Eu tô ligado. Os dentes, até tomar no seu cu. <laughs> ai, ai, vocês estão muito engraçadinho hoje. Cavalo. Ah, eu, eu, eu vou colocar esse som na próxima. O soundboard vai ter o som de cavalo. Ai, ai. Opa, tá começando a chover. Vou fazer o seguinte, vou pegar esse para-raio, vou colocar esse para-raio, sei lá, aqui, só para ver o que acontece. Pup. Kabum. Tá porra! O que, que é isso? Oh, não, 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 isso aí é apelação, isso aí é apelação. Não, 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 não. Pera aí, pera lá, pera lá. Eita porra! Que isso, meu irmão? Eu nunca... Ah! Maluco, eu nunca vi um negócio desse, velho. Que que é isso? Os caras, eles podem... Montar nos bichos agora? Que que é isso, rapaz? Eu nunca vi um troço desse. Bom, adeus, tenho que ir porque minha irmã tá... Ia fazer janta, mas ela não fez, vou ter que fazer Ah, mano esse é o, Essa é a vantagem de ser filho único Você sempre não precisa se preocupar com, suas, com seus irmãos suas irmãs Juntaram forças contra você Como eles ousam fazer isso comigo Um pobre camponês Que só quer fazer a porra da casa Tá aqui ainda? Ah! Aí, ó, pega fogo agora Seu Zé Buceta Ah, caramba, eu pisei em cima do fogo Sai, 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 sai. Hum, uh, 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 uh. Vai atrás de um villager cartógrafo, o que que eles fazem? O que que eles têm de importante que eu possa usar? Que eu possa usurpar? O que é o que eu o que, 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 que é? OK. Agora pegar aqui, fazer mais pedrinha e aqui fazer mais escadinha a cana não cresce apenas na areia não agora ela cresce na terra ela só precisa de água eu preciso colocar uma aguinha aqui depois pra deixar mais bonitinho para todo mundo é que por enquanto eu só tô só tô cultivando cana ai ah, eu não consigo vir para cá que legal ok Aí eu vou colocar mais uma slab. Ok. Tá bom. Aqui é mais uma slab. Não, assim não, papai. Assim não, bebezinho. Aí. Aí. Opa, tem mais um pontinho ali. Vai, deixa eu fazer assim mesmo. Foda-se. Ok. Aí aqui uma última slab. Vamos ver agora como é que ficou essa bagaça, pelo amor de Deus. Muito! Ah, eu não sei se eu precisava da Slab ali, na verdade. Deixa eu tirar ela de lá, vai. Boink. Portei. Já fez a janta já? Ou oh, a janta foi a surma? Tô brincando! Sweet Home Alabama. Agora tá legal. Tá bem mais legal. Eu acho que eu vou tirar. Será que eu tiro todas essas. Hum. Será que eu tiro todas essas daqui também? Esses slab de madeira? E faço. Isso aqui? Ô Pedro Mendo, eu, Pedro Mendo, eu queria dizer: se você não comeu sua irmã na porrada, porque eu tenho uma irmã e. Eu tenho uma, eu tenho uma irmã, só que é uma irmã pela metade. E. Tem uma coisa que eu, eu e a minha meia-irmã já se fez: é se comer na porrada muitas vezes. Eu, inclusive, tem uma cicatriz na minha perna, que a gente era, era criança, que a gente teve a grande ideia de brincar num canavial de cana de açúcar. E ela resolveu ter a grande ideia de jogar uma cana. Tinha uma cana que tava quebrada ao meio e ela tava em formato de lança. Ela teve a grande ideia de pegar a cana de açúcar que tava com uma ponta de uma navalha e resolveu jogar em mim. Tipo, olha como eu sou. Boa admira e ela é boa de mira, e ela acertou a minha perna, e cravou na minha canela, e sangrou tanto que até agora o hospital tá usando o sangue da minha, da, da minha ferida lá no Hemocentro. Até agora. Acho que eu vou tirar tudo isso daqui e colocar um negócio de pedra, é o que eu vou fazer. Mas ela foi filha da puta, mano. para que inimigo com uma irmã dessa? Já fiz meu primo levar ponto na cabeça, caralho! Meu Deus, gente! Eu adoro amor de irmão assim, é incrível. Zeleiro leva o. Cabo, Cala boca, Não é zeleiro! Para de falar que é zeleiro! Tá. Uh, deixa eu pegar mais preda. Pô, será que eu tenho como converter isso aqui de novo em pedra? Acho que não, né? Que bosta. Já cortei o dedo do meu irmão. Você já cortou o dedinho e tipo, fez uma ferida? Você não cortou o dedo fora, né? Como um vingança, um pedaço da um pedaço da minha irmã ficou só carne. Caralho, gente. Meu pai sim, sim o quê? Você... Sim, você cortou o dedo fora. Nunca joguei Sea of Thieves, eu gostaria muito. Calca PVP, seja bem-vindo aí, bebezito. Tá, deixa eu pegar mais. Deixa eu pegar mais Cobblestone aqui. Você lembra uh, das que. A mochila de rodinha. Que tinha forma de carro, machuquei meu amigo com isso. Caralho! Eu nunca vou falar pra vocês que eu já fiz isso porque eu nunca tive essas malas de rodinha. Eu tive uma vez uma mala de rodinha, só que era do Bem 10 e eu consegui quebrar no primeiro dia de escola. E minha mãe falou que nunca mais ia comprar e não comprou mesmo. Eu tinha uma, eu tinha uma do Bem 10 eu consegui quebrar a minha malinha de bem, do Bem 10. Deixa uma falha. Pedaço da minha irmã e foi só um pedaço do dedo. Ah, foi só um pedaço do dedo, é, porque o dedo é um negócio muito grande para ter muitos pedaços de carne. O dedo é um pedaço. O dedo é um pedaço do seu corpo, ele não é um órgão, não é uma parte do seu corpo, é um pedaço. Você arrancou o dedo inteiro, então. Minha irmã já fez o desmaiar. Cara, vocês. Eu falei aqui que eu sou filho único, né? Eu falo que eu sou filho único porque eu tive poucas experiências com a minha irmã. Então. É por isso que é minha meia irmã. Tipo, realmente, a gente se viu muito pouco na vida. Mas vamos lá, eu preciso focar em fazer agora as slab. Colocar aqui. Opa, tem que fazer as slab aqui, ô oh, Zé Jacatatu. Ok. Porra é essa? Ô, oh, meu filho! Ô, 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 tu não é desse mundo aqui, não, bro. Tu não é desse mundo aqui, não. Vou... Rapaz, que, que que é isso aqui? Oxe. tá procurando o Mundial do Palmeiras, ô porcão? Eu lamento te falar, mas ó. Vai, vai demorar um pouquinho. Meu amigo montou. Pera aí, deixa eu só terminar isso aqui. Ué, eita porra! Não, pera aí, pera aí, que eu fiz merda aqui. Ué. Será que eu fiz cagada aqui? Oh, meu Deus! Você quer ser o meu companheiro? Eu vou deixar você ser meu amigo aqui então. Meu, meu, meu amigão, Dá um, dê um nome pra esse maluco aqui. Uh, meu amigo montou em cima e eu puxei ele, só caiu. Criança tem um momento que a criança é burra, né? Mano, acho que eu fudi alguma coisa aqui, pera aí. Ah, eu não coloquei slab ali, pode crer. Pronto. Acho que agora tá suave, né? Ah, tem que colocar as slab ali também, esqueci disso. Tá, deixa eu pegar aqui mais umas stones, mais disso aqui, depois mais disso aqui. 24 slab, agora não vai faltar. montou em cima e eu puxei ele caiu com a cabeça no chão só que ele tinha preso o carrinho ralou a cabeça caralho mano você deu um traumatismo craniano no bagulho como é que deixa eu falar um negócio pra vocês como sei lá acabei de inventar essa piada foda-se ah não eu tava fazendo errado o tempo todo peraí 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 gente peraí deixa eu focar isso aqui agora ah tava... meu deus pronto ah não tá certo tá certo um craniano, mano. Tinha um cara na Ucrânia que ele caiu e bateu a cabeça. Por que, que ele foi pro hospital? Porque ele teve um traumatismo craniano. Desculpa, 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 desculpa. Uh... Ah é, tem que colocar o restante das coisas aqui, né? Tem que colocar as escadinhas aqui também para poder ficar igualzinho. Por isso que eu estranhei ali. Ah, droga, eu preciso voltar a fazer os negócios, então. Preciso voltar a fazer as escadinhas. Como é que eu, eu consigo fazer esse negócio virar escadinha de novo? Pera aí, eu consigo fazer isso aqui virar escada. É, cubo de novo, quer dizer. Não? Oxe! Oh, não faz sentido isso. Será que eu não consigo? Se eu fizer assim, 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 assim. Assim. Não? Ah, eu vou. Ah! Oh meu pai amado. A galera falou pra colocar o nome de Robertinho. Ah, eu acho que a. Eu acho que a coisa. A, eu acho que a, a, a capacidade criativa de vocês consegue ir mais longe, gente. Tô brincando. Robertinho, tá bom, Robertinho. Robert Pig. Pigger, pigertinho. Ah, Robertinho, vai logo. Ah, eu tenho mais escada aqui, tá suave. Agora é só colocar elas assim. Mereço. Assim, assim. E ali eu não vou conseguir colocar agora. Deixa eu colocar um negocinho pra cá e já terminar de colocar as escadinhas aqui também. Ô oh, meu. Oh, meu filho! Rapaz, mas construir casa em Minecraft é um bagulho. Construir casa em Minecraft é um bagulho difícil, velho. Rapaz, que negócio desafiador. Testa nossa paciência no nível que meu pai é amado. Ok, deixa eu quebrar essa bagaça. Eu tenho bastante vidro ainda, vai. Crack, crack, crack. Aê, uh, e. Ah, aqui também, foda -se. Por causa do de Jazz Ghost, Midas é o nome do mascote do canal. Ah, As... peraí, vocês estão querendo colocar o nome do mascote do Jazz Ghost no meu canal aqui agora? Vou começar a mudar o nome da live para tipo live de Minecraft das pessoas que gostam mais do Jazz Coach do que do Pedro. Mas tudo bem, não. O Jazz Coach, tá nessa, nessa daí faz tempo. Eu, tá, tem razão. Uh, tá. Não tenho mais preda. Vou pegar mais preda. Ó, aí vocês estão vendo? Enquanto eu já vou fazendo esse negócio aqui. Ao mesmo tempo que eu construo, eu já vou pegando e já vou fazendo esse negócio virar uma planície. Jazzghost tá quase 10 anos jogando Minecraft. Ah, tá explicado porque que ele é um arquiteto do Minecraft, então, tem PhD nessa porra. Já assistiu o Minecraft Origins? Não, nem sabia que existia isso. Depois ver os clipes da live. Eu vou ver sim, quando eu não terminar. Pode ficar tranquila, meu querido. Eu sei, tudo pode acontecer Eu sei, nosso amor não vai morrer Vou pedir aos céus Você aqui comigo Vou jogar no mar Flores te encontrar. Gastei 10 mil Dire Coins sou em Creeper. Eu queria que tivesse um jeito de vocês trocarem esses Dire Coins por dinheiro, mano. Não vou mentir. Tinha que ter isso na Twitch, né? Tem isso na porra do TikTok. Por que, que não pode ter aqui também? Baixou o Shaquille do Paraguai. You say goodbye and I say hello. You say goodbye and I... Say hello Ok, já tenho aqui o meu Mais um pouquinho do meu Da minha escadinha Vou terminar de colocar ela aqui Deixa eu ver onde tem que colocar ainda Aqui, ó Mais um pouquinho pra cá Mais juba aqui É isso é. é Eu vou tirar esses negócios aqui que tá feio pra dedéu o stone fedida aqui E agora eu vou, aqui eu posso colocar esse negócio. Ah, deixa eu fazer esse negócio aqui, ó. Usar isso aqui. Pronto, eu já gasto ele já. Aí. Legal. Já ouviu falar de Optifine? Já, meu Deus, vocês estão parecendo aquela velha do ômega 3 fazendo propaganda o tempo todo. Eu conheço. Eu só não instalei ainda porque eu esqueci. Deixa eu tirar isso daqui. Tirar isso daqui. Ah, deixa eu tirar isso aqui também, vai. Aí eu já faço os dois aqui. Boink, boink, boink. Pronto. E eu ainda posso fazer colocar mais um slab aqui, ó. Pra dar uma sensação ali de, de, de. Opa! Pronto, vai ficar um pouquinho mais bonitinho. Legal, tá aceitável, né? Tá ok. Já assistiu Borat? Já? Porra, eu sou um homem de cultura, porra. Borat é incrível. Eu tenho um tesão por aquele homem, né? Não, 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 nesse, não nesse tipo, mas tipo. Porra, uma puta admiração. O cara é muito fudido. Muito fudido mesmo. Putz, não tem como... Ai, aqui vai ficar estranho agora. Hum. é caramba. É, eu ia colocar um vidrinho aqui. Como é que fica assim? É, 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 é. é não gostei muito não. Você é bi? Sou biscate. Eu sou bi sim. Voltei. Olá, Biel. Tá menos feio. Obrigado, eu pentei o cabelo. Não sei se você tava vendo a live por minha beleza, mas obrigado por dizer que eu tô menos feio. Ah! Eu acho que o que a gente pode fazer aqui agora? Deixa eu dar uma olhadinha lá na, na casinha do, do Google que eu vi. Pô, mas esse cara aqui, ele. Hum. Tá. Mas aí o foda é que esse cara que eu tô vendo aqui, pelo menos, ele. Ah! Eu posso fazer isso aqui agora, ó. Se liga. Eu posso pegar. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui nela de novo. Tá. Posso então Hum Eu vou colocar esse centro aqui com essas madeiras normais. Então deixa eu pegar essa bagaça. Deixa eu voltar aqui pro chat. Ah, casa Tá, valeu, obrigado Realmente está menos feia Seja bem-vindo aí Eu não sei quem que chegou Quem que chegou dá um oi aí Porque eu não vi Não consegui ver Pronto Aí aqui eu vou colocar coisa no... Deixa eu tirar toda essa, essa, essa madeira aqui Essa madeira eu vou tirar tudo Pronto Aí eu vou colocar ela no centro Cadê? Pronto. Aham. Uhum. Aqui tira também. Coloca o quê? Uma cruz em cima do celeiro. Tá, aí você realmente quer que eu faça um celegreja. Igre igrejeiro. Igreleiro. Carai Os cavalos vão vir aqui rezar pro deus centauro Eu acho... Ai, caceta, coloquei o um negócio errado Você inverteu basicamente É, basicamente Mas eu vou tirar essas daqui de cima E eu vou colocar lã É o que eu vou fazer Porque eu vi uma foto aqui de um cara que ele fez isso E eu achei uma ideia legal, pelo menos Vem pra cá, vem pra cá Valeu Pronto. Tira aqui também. Vou dar essas invertidas. Aí aqui em cima eu vou colocar a lãzinha. Eu acho que vai ficar mais bonitinho. É, eu não acho que isso aqui tenha que ficar aqui, não. Ou oh, pode ficar, mas eu dou uma dessa daqui, né? Pera aí. Eu coloco a outra. Essa daqui. Essa aqui? Não. Pera, qual que é? Essa. Eu coloco essa? Será que. Não, não sei, acho que não. Bom, deixa eu pegar minha escadinha. Será que eu consigo colocar uma escadinha pra cá? Não, tudo bem. Vou pegar aqui então, deixar só essas cobblestones só pra poder subir aqui. Essa foi boa, mano, cara. O que que foi boa, mano? Batman tem a Batcaverna, Pedro tem um celeiro Darker. <laughs> ok, eu vou colocar essas daqui aqui. Se começar a fazer piada de Batman aqui, eu vou ficar puto, mano. O que, que o Batman faz quando tá sozinho? Nossa, essa é a pior de todas, velho. Puta que pariu. Tá, aí aqui eu posso tirar essas. Tira essas daqui. Bate leite. Você consegue adivinhar essa piada. Você consegue fazer muito melhor pra adivinhar essa piada. Coloco... Deixa eu pegar minha lã. Cadê minha lã? Lã. Será que se eu colocar lã o suficiente, será que ela vira uma lã house? Nossa. Desculpa. Aí eu coloco ela... Deixa eu ver como é que o cara fez aqui. Ele colocou. Ah tá. Tá certo. Tu comprou por quanto, Mine? Cara, não lembro, mas eu comprei ele numa ótima promoção quando ele estava na promoção. Meu Deus, que susto! <laughs> que ódio, velho, essa gente. Que ódio de vocês! O que, que é? Um tributo para dizer que minha casa tá uma merda? Obrigado ó oh, coloca o lã dá um pouquinho mais de cor né acredito eu aqui coloca a madeira normal né deixa eu tirar essa daqui pronto aqui dá um... deixa eu tirar também não pera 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 Aqui eu coloco. Oh meu Deus do céu, já tô confuso já. Ai. Mano, vai se poder tava tão indo tão bem essa piada. Pera aí, o que que tava indo bem? Daher live. Não, calma, e não calma. Como que você se assustou com isso? Porque eu não é uma coisa que eu não espero que aconteça, né, mano? A gente tem, a gente se assusta com coisas que a gente não espera que aconteça. Acho que essa é a lógica de se assustar Essa é a lógica do terror Mas que inferno do céu, meu Deus Meus, meus joelho já tá fudido Aqui eu coloco mais lã Né? Não, não vou fazer isso não Ou vou Ou não Aqui, coloca aqui. Eu ainda vou ver o que eu vou fazer ali embaixo. Eu não quero ter que colocar lã até o, até o negócio ali. Até embaixo, senão vai ficar feio. Deixa eu ver como é que eu faço aqui agora. Seu joelho foi fudido, mano. Pior que eu tô com o joelho... Uma, meu joelho tá uma bosta. Ah, tá ok. Tá bacana, eu gostei. O cara não toma susto no fácil. Por que que tu, tu já espera susto? Então é... É. O Fasmo já é um jogo que eu já tô acostumado, então eu já sei o que, que acontece lá, então não, não é uma coisa que eu vou ter medo. Ah, como é que eu faço? Se eu colocar Lank, será que. Não vai ficar muito legal? Hum. Ih. Ah, caralho. Esse barulho desse portal aqui tá me enchendo o saco já, mano. Uh, não tem como eu. Nah, não, não vou, vou coisar ele agora não. Hum. Deixa a lã na parte de cima e uma madeira limitando os andares. Não tem como, como fazer slab de lã. E não tem como fazer slab de madeira normal, sem. Opa, tá torto o negócio aqui agora que eu vi. Pera aí. É, isso aqui não tem que estar tá aqui, não. Isso é o Vasco, é ponte preta. O quê? Deixa eu dormir aqui primeiro, peraí. No site original do Mine, o mine tá mais de 100 reais. Nossa, eu não paguei. Nunca eu pagaria um preço desse pelo, pelo, pelo mine. Nem fudendo, nem fudendo. Deixa eu comer uma, alguma coisinha, que eu tô morrendo de fome aqui também. Só três dias sem comer esse jogo. Uh... O que eu posso fazer, na real, é subir esse negócio para ele ficar na mesma... No, no mesmo negócio desse aqui, no mesmo limite. Né? Então eu posso pegar essas slab, Colocar elas mais para mais cima. Aí eu consigo fazer um divisor. É o que eu vou fazer aqui. Deixa eu tentar fazer isso. Então, aqui, ó. Deixa eu pegar essas slabs de madeira. Deixa eu colocá-las pra cá. Só vou colocar ali só para ter uma noção da onde, até onde ele vai. Ai, ah, mas aí esses negócios não vai ficar legal. Pera aí, tem uma ideia. Tem uma ideia. Pera aí. A galera deve estar tá se animando muito da minha capacidade de criar uma casa bonita aqui. Projeto de Jazz Gold da Deep Web. Vamos tomar no cu. Odeio vocês. Vocês são a fanbase que eu mais odeio nesse mundo. Tô brincando, gente. Eu amo vocês. Amo vocês, mas, tu... mas até certo ponto. Colocam aqui, colocam um aqui, colocam um aqui, colocam um aqui, um aqui. Aí agora eu posso colocar. Umas slab aqui assim, ó. Pra dar um grauzinho um pouco mais, né? Elevado. Deixa eu ver o que mais eu posso... Aí aqui... Eu tiro esses bastão daqui, né? Esses negócio. Mano, você comprou uma, na Steam? Não, eu comprei no próprio... Eu comprei. Onde eu comprei? Eu acho que eu comprei no próprio site do Minecraft, alguma coisa assim. Era uma, era uma promoção do dia das crianças. Eu com 20 anos comprei o um Minecraft. Ué. Ah não, tá brincando, mano. Tá brincando? Você não chega até ali, tu tá de palhaçada comigo. Ah não. Opa! Eu sou um gênio. Vou ter que sair da live se não voltar e mandar salve de despedida. Salve de despedida aí, Marcos. Marcos, ele se alimenta de salve de despedida. Não tem uma live que ele não peça. Sustentação Bluetooth. É <laughs> a nova tecnologia. Ok, não ficou ruim. Não ficou ruim. Não ficou ruim. Vou falar a verdade? Ficou ruim? Não. Não achei que ficou ruim. Vocês acharam que ficou ruim? Olha aqui. Deixa eu tirar essa, essa, essa daqui. massa. Aê, primeiro elogio que eu recebi. Aê, olha que bonito. Agora aqui eu só coloco mais slab aqui agora. Eu coloco meu último slab ou não coloco slab porra nenhuma, deixa eu colocar logo direto hey, daqui. Aí, meu querido Christian Falcon, belezinha, meu querido? Espero que você seja bem. Cara, não ficou ruim. Não ficou ruim. Não ficou ruim mesmo. Ficou legal. Olha aí. Que coisa bonita. Que coisa bacana. Né? Só falta colocar um aqui pra dar uma igualada agora, né? Paguei 35 pila, velho. Mas foi, foi um pouquinho isso que eu paguei. Foi um precinho mais ou menos esse. Ô, oh, cacetada. Foi um precinho mais ou menos desse. Mais ou menos assim. Ah, tá legal, pô. Eu gostei, gostei. Deixa eu dar uma olhadinha aqui de longe pra ver o que, que eu posso mudar nela ainda. Hum. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Se quem falar que esse negócio parece um celeiro, eu juro por Deus. Eu juro por Deus. Eu vou fazer uma colonoscopia em vocês com a mão. Não tem mais. Hum. De lado para. Que ódio, velho. Tá, deixa eu. Deixa eu dar uma olhadinha aqui agora. Oh, fizemos uma casinha bacana. Desculpa aí, saiu sem querer, tá, gente? O hum. que, que mais eu posso fazer aqui? Assim, tem alguma coisa na fachada. Assim, na parte da frente que eu possa fazer alguma. Colocar algum enfeite. Eu posso fazer uma lanterna. Deixa eu ver como é que esse cara fez aqui. Daqui a pouco eu olho o chat, gente, pra ver o que vocês estão falando aí. Eu não tô olhando o chat agora. Hum. Oh meu Deus do céu, faz uma eu chaminé. A chamando de corno para falar que é um celeiro. Vocês estão querendo falar que é um celeiro porque vocês estão querendo provar a colonoscopia artesanal minha. arrombado. Deixa eu fazer um negócio aqui, uma chaminé. Uma chaminé. Coloca uma fogueira dentro para fazer fuma. Ó, oh, é, OK. Ok, ok, ok. É uma chaminé, por que não? Deixa eu só comer alguma coisinha aqui, que agora é hora do almoço. Meu almoço se resume em maçã e bife. Só em maçã dessa vez, eu tô de dieta. Meu, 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 meu meu personagem tá muito gordo. Meu personagem tá gordo. Carai. Moço, quantos gatos você tem? Contando comigo? Tô brincando. Eu sou, um, eu sou o único cachorrão da casa. Ah, uau. Vou colocar a chaminé, deixa eu ver. Eu tenho quatro gatos. Na verdade, por enquanto, eu tenho quatro... Cinco, seis, sete. Sete gatos. Porque eu tenho três filhotinhos que deram cria aqui. Ah, eu vou fazer... Deixa eu ver. Putz, como é que faz uma chaminé? Se eu fizer uma chaminé... Aqui assim, ó... Só vou colocar essa aqui pra dar uma divisão pra ver onde que eu. Onde vai ser a chaminé. A chaminé se faz assim mesmo? Né? assim, né? Desse jeito? Tipo, se fazer assim. Caralho, uma puta de uma chaminé isso aqui, né? Deixa eu ver de longe, como só pra ter uma noção. Nossa, não, eu tô imaginando já. Não, não tem nada a ver, não tem nada a ver. Existe alguma coisa pra fazer chaminé mesmo aqui? Não, ah, o Pedro já gritou aqui que não, Eu adoro que vocês ficam desesperados pela minha capacidade de criação. É, de preferência, faz de pé pe... Não, eu vou fazer, gente. É que eu só tô vendo, tô fazendo ali, pra ver, né? Faz com torre de. com bloco. É, com bloco. Deixa eu ver como é que a galera faz aqui. Mas se eu tiver que fazer uma chaminé, eu vou ter que fazer dessa estrutura pra. Coloca aquelas pontinhas do lado pra esconder ela. Usa a pedra do nether no meio pra colocar fogo. É, eu tô pensando em colocar dentro, na verdade. Minha explicação ficou bem... Eu concordo. Vou... Pedro, eu não quero te ofender, mas eu concordei. Eu tô tentando entender, mas eu concordei um pouquinho com você sim, cara. Não é por nada, não. Eu vou fazer de tijolo. Vou fazer de tijolo. E pra isso eu vou precisar de quê? E cadê? Deixa eu pegar aqui o. Aqui. Vou pegar uns clayzinho E fica lá embaixo. Ah, meu Deus. Tá. Deixou lá embaixo, vou pegar para poder fazer tijolo. A parte da frente dela parece com a casa monstro. Mano! Eu tô, eu, eu tô quase para colocar dente nela, velho. Porque, na moral, vocês estão me humilhando muito a minha casa. Eu vou realmente fazer a casa monstro. Vai ser é uma casa meu Frankenstein. Deixa eu ver se eu consigo achar. Clay, eu não sei como é que fala isso daí em português, eu esqueci o nome. Só que é areia. Aqui, clay. Ah oh, meu Deus do céu! É argila, é argila. Isso, tá certinho. Ah, meu Deus do céu, não, morre! Caralho, parece que o oxigênio nesse negócio aqui tá cada vez menor, mano. Eu não tenho sustentação pulmonar. Parece que o meu jogador fuma, não é possível. A casa monstro não é feia, ela é só descuidada. Isso é, é, é tão rude quando você falar... Ah, você não é feio, o que é importante é saúde. Ah não, você não é feio, você é simpático. Pronto, já tenho bastante clay, eu acho. Acho que dá pra fazer bastante coisa com isso. E a partir disso a gente vai fazer tijolo. Por favor, corra que eu não estou afim de morrer. Hoje não é o dia que eu estou afim de, de perecer. Eu não, tô eu não tô conseguindo nem ficar com HP cheia nesse jogo. Chubilubilu, chubilubilu, bilau. Chega de frescura e pega no meu bilau. No máximo cinco blocos. Ok. Tenta matar uma tartaruga e fazer um capacete, daí você pode respirar embaixo d'água. Caralho, mas tem que matar uma tartaruga para fazer isso? Caralho, que dó. Não teria coragem de matar uma tartaruga nesse jogo. Prefiro morrer afogado mesmo. Ó, oh, já tá tudo crescido meu, meu, meu minhas canas de açúcar. Ô, oh, cuja boa. Ok. Uh, como é que funciona esse negócio aqui agora? Deixa eu ver. Bloco de clay. Como é que eu, eu quero saber como é que eu posso fazer tijolo? Brick. Pera aí, eu não consigo fazer nada com. O com, com... Que, que, que eu faço com isso aqui? Não, pera. Tinha um. Oh, esse, esse bloco aqui que tá sendo usado aqui. Cadê? Ah, esquenta na fornalha. Tá. Pera aí então. Esse negócio aqui? Desse jeito? Do jeito que tá aqui? <laughs> não, pera. Deixa eu pegar carvão, vai. Para de ser vagabundo, ô Pedro. Vou colocar essas paradinhas aqui... Eu preciso fazer o bloco primeiro ou não? Deixa eu... Pera aí. Deixa eu pegar carvão. Fornalha normal. Ok. Ah! Tá! Cara, eu sou um monstro só para matar animais em joguinho 2D! Sim! Aê, tijolo! Agora sim! Vou fazer bastante! Agora deixa eu ver como é que eu faço esse negócio aqui. Aqui, é isso aqui mesmo que eu quero. Preciso de quatro. Suave. Suavezão. Ah, ué. Tu precisa de quatro para fazer um bloco. Beleza. É, faz sentido, né? É assim que as coisas são construídas, vocês sabiam, gente? Coloca um tijolo em cima do outro e, ó, você acaba formando uma casa, uma chaminé, etc. É assim que funciona. Realmente, o Minecraft está ficando cada vez mais realista. Fazer... Nossa, mas tem um! Um! Só um! Eu não sei se vai ficar muito bonito, mano. Essa que é a minha preocupação. Ó, oh, vou, vou, vou quebrar essa parte aqui. O, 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 o buraco vai sair daqui. Pronto, o buraco vai sair daqui. Aí aqui então. Eu faço. Por onde vai sair a chaminé? A chaminé vai ser gigante aqui, pelo visto. Você tem um trabalho, Pedro. Por favor, cara. Por favor, mano. Não precisa de todo esse tamanho. Ué, mas como é, que, como é que eu vou fazer a chaminé sair coisa? Senão não vai ser uma chaminé, pô. Então pera aí, falando que não precisa ser desse tamanho, então tá bom. Se bem que seria muito legal. Ah, não quero assistir um tutorial, quero aprender na marra. Eu sou uma pessoa que aprende na marra. Você vai entender. Ai, vocês, viu? Vocês, viu? Lá vamos nós assistir YouTube de Chaminé. Vamos lá. Minecraft. Chaminé. Jazz, vamos ver se é o Jazz Ghost... Papai Noel entalou na chaminé. Sério que vocês acham esse cara parecido comigo? Ok, ele é bonito, mas. Como fazer uma lareira? Uh, uma lareira! É só alinhar um buraco com a fogueira. Peraí, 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 peraí! Pera ah, entendi! Eu nem precisei assistir. Ou preciso? Pera aí. Ah, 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 ok. Eu não assisti, mas eu acredito que eu tenho entendido. E eu vou tentar reproduzir aqui. Então coloca aqui, coloca aqui de volta, vai ser um negócio normal aqui. Então ó, boink, boink, de um tamanhozinho comum. Eu não devia ter colocado aquela outra ali, não faz nem sentido. Pronto. Deixa eu colocar isso aqui, aqui. foda-se. Aí coloca aqui, coloca aqui. Deixa eu pegar mais. Aí eu faço mais. Pronto, já fiz mais dois. Aí o que eu vou fazer é coloco mais vai Mais um ainda, vai. Tá bem alto. Agora eu faço. Mas se eu fizer uma fogueira, ele vai apagar. Não vai apagar a fogueira? Agora eu posso fazer uma strapdoor ali. Ah, não apaga. Legal, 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 legal. Tô aprendendo. Tô entendendo já. Já tô pegando a mãe, cala a boca! Tá. Agora, trapdoor. É isso aqui que eu quero fazer. Tá. Eu posso fazer com isso aqui, meu filho. Aqui! Vou fazer. Vou fazer mais, mais uma aqui, que tem que ser quatro, né? Era só isso, só não sei explicar. Ok, meu querido. Muito obrigado pela tentativa. Agora, fireplace. Caralho, eu posso fazer fogo azul. Tem alguma diferença? Acho que não. Aqui, tá. Já tem isso aqui. Aí eu pego o carvão. E pego o stick. Então, pegar aqui os gravetos. Já consigo fazer... Fireplace, vamos lá. Fire. Aqui. Bacana. Vamos ver como é que vai ficar aqui agora. Peraí, como é que funciona essa trapdoor mesmo? Acho que eu posso colocar uma pedra aqui, né? Aí eu coloco isso. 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 Aí eu quebro isso. Aí eu. Uh, caramba, vamos, oh, filho Aí, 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 aí Ah, sim ah, não era bem isso que eu tava pensando dá, dá meio que pra ver o fogo, mas ok E aí, Patilobi, deixa eu ver como é que tá de longe aqui Ai é estranho que dá para ver o fogo, né? Com aquela madeira escura fica melhor. Ah, então. Porque ele prende, né? Daí eu tô ligado. Ou eu posso fazer um cercadinho de ferro. Será que um cercadinho de ferro não faz mais sentido? Ah, faz com a trapdoor escura. Ah, mas sim, mas... Ah, não dá pra fazer... Fazer com a madeira branca? Eu não tenho muita madeira branca aqui. Ah, não. Tem madeira branca na minha frente. Opa! Deixa eu dormir, eu tô com sono. Ah, não dá pra dormir, ok. Fica na tua aí, bro. Deixa eu ver com a madeira branca como é que vai ficar. Vai. Eu já não tô conseguindo correr. Tem uns creeper aqui perto de mim já, não tô gostando. E, pô, peraí, que porra de madeira é essa aqui? Ah, é o oak log mesmo? Ah, é o oak log, tá bom. Achei que era uma diferente. Não dorme, já aparece os Phantom. Ah, que legal! Eu super vou querer mais uma coisa para me preocupar, né? Show de bola. Tá? Ah, nada. É essa aqui não. Droga. Peraí, deixa eu ver. Trap door. Não, não tem como fazer. Ah, não. Eu ia fazer de ferro, mas não vai mudar nada. Cadê as brancas aqui? Oi, gente, cheguei agora. O que eu perdi? Você perdeu a minha, minha, minha derrota de tentar fazer uma casa bonita, mas eu tô conseguindo fazer agora. Opa, não, eu não tô conseguindo correr. Eu não consigo correr. Eu não consigo correr. Eu não consigo correr. Por favor. Tá, já foi embora já. Ok. Ah, preciso comer. <laughs> Otário. Tá quebrando a regra do mine. Nenhum... Pro player deixa a árvore flutuando. Mas quem isso? Ok. É... Quem disse que eu sou pro player? <laughs> Se você algum dia me considerou pro player, eu agradeço. Nossa, eu vou ter que jogar muita coisa fora porque tá muito desorganizado. Eu juro por Deus, a galera que tem toque, eu vou consertar esse negócio aqui uma, alguma hora. Uh, tá, deixa eu comer alguma coisa que eu tô morrendo de fome. tem nada pra eu comer. Tengo fome! tenho fome, cabrão Tengo mucha fome, tengo hambre. Ai! Ai! Oh, e o Robertinho lá, eu esqueci o nome dele, deixou a gente aqui, né? Nunca mais ele retornou, filho da puta. É, eu vou fazer um armazém, colocar todas as coisinhas bonitinho. Acredito que ele vai morrer de, de fome. Não vou, não, aí, Eu tenho se qualquer coisa, eu tenho comida de zumbi pra comer aqui, ó. Carne podre. É super saudável. E se eu não tiver nada pra matar, eu vou ter que ser obrigado a matar os cavalos também. Não é uma coisa que eu quero, então vocês comecem a rezar aí. Oh, tem um Enderman, eu posso matar ele. Tô brincando, não vou nem tentar. Tô de boa, não vou nem. Oh, tem um porco ali. Ah, ele não dá carne? Ah, tudo bem. Caralho! Rapaz, esse machadinho é melhor que espada, hein? Ô, louco. Cavalo não dá comida. Porra, mano, que chato. Ah, é, você tem sorte, cavalinho. Será que se eu pegar. Mano, eu acho que eles, eles deviam colocar doença aqui no Minecraft. Tipo, você ficou muito tempo na chuva, agora você tá resfriado, sei lá. Você comeu carne de frango crua, agora você tem salmonela. Você andou em material radioativo, agora você tem câncer. Meu Deus. Ai, meu Deus, eu não consigo nem correr mais. Deixa eu pegar já um pouquinho disso aqui porque eu vou precisar. Machado dá mais dano que espada no maneiro. Por que que caralho existe espada, então? Por que que cacete existe espada aqui nesse jogo? Oh, um machado dá mais dano. Ô oh, meu pai amado. Ok. Deixa eu tirar esse daqui primeiro. Ah! Mano, eu vou acabar morrendo na minha própria casa, velho. Puta que pariu, esse é meu nível. Pronto, já entrei na minha casa de um jeito diferente. Uh, cadê eu aqui? Smoker. Vamos lá, cozinha pra mim, ô vagabunda. Tô com fome. Entrada secreta. Ok Aí já coloca essa daqui aqui E eu já vou... Deixa eu ver agora O que eu tava fazendo? Esqueci já Ah, é a chaminé, né? Verdade Então Ah, eu tenho que pegar o negócio ainda Pegar a madeira clara, madeira mais clarinha Que é aquela ali, ó Bem aquela ali Super machista opressor do nada, é isso, mano. Tá tudo bem. Pronto, peguei essa madeira feia aqui. Não sei quem que tem coragem de usar esse tipo de madeira para poder construir coisa. Arrumou a igreja e virou uma casa quase decente. Obrigado! Pelo menos é quase decente. Oba, é quase o um elogio. Já vou fazer aqui. Oh meu Deus, cadê? Aqui, pronto. Tá, aí agora eu faço uma trapdoor. Cadê a trapdoor? Trapdoor Não é assim? Ué? Ah, meu Deus, essa daqui é diferente. Ah, essa daqui parece interessante. Deixa eu ver essa daqui como é que fica. Vamos lá. Ah, eu tenho que fazer o negócio de novo, é sério? Eu achava que tinha como pegar o negócio e foda-se. Tem que fazer ele de novo. Tá, coloca um aqui. Eu acho que isso aqui vai ficar mais legal, né? Ele tampa mais, aí aqui pega, tampa, tampa, tampa e lá vou eu fazer a porra do negócio de novo. Oh, meu Deus, o que, que falta aqui agora? Ah, carambola, tá? Vai, tem isso daqui. Vem pro papai, vem Fireplace, ok. Prontinho, agora a gente só vai lá e coloca ele bonitinho no lugar. Pedro, meu aniversário? Eu posso dar dinheiro no Pix? No seu aniversário, eu posso dar dinheiro no Pix? Ué, gente, vocês podem dar um... o que vocês quiserem no meu aniversário. Eu nem pedi nada, mas. Valeu. Ok, ficou mais legal. Eu ainda vou... Se eu conseguir encontrar a árvore mais escura, aí ok. Mas, por enquanto, eu acho que... Ai! É, eu acho que tá legal, né? Uhum. Eu gostei. Olha no Discord, dê um exemplo. Eu vou dar uma olhadinha. Se eu cheirar água em pó, eu fico drogado ou hidratado. Maluco, se você encontrar água em pó. Eu acho que você ganha um Nobel de Ciências. Não é possível. Parece outra coisa? Pera aí, o que, que isso aqui parece, gente? Meu Deus, é uma chaminé. Vocês precisam de terapia. Ah, ficou legal, pô. Ficou bacana. Eu acho que eu poderia colocar alguma coisa. Aqui. Hum. Eu acho que eu poderia colocar alguma coisa ali. Aqui nessa fachada. Mas eu não sei o que. E se eu abrir uma porta aqui? Deixar uma portinha aberta e fazer uma sacada aqui. Planta? Hum. Eu poderia fazer uma sacada. Né? Uma segunda sacadinha. Talvez pensando. Oi, Pedro, olá Gilbertson! Hum. Faltam janelas. Faltam janelas. Eu tenho só duas janelas, uma aqui e a outra aqui do outro lado. Então só tem essas duas aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui em cima primeiro. Oh, posso fazer o seguinte. Aqui coloco uma slab. Hum, aqui eu vou colocar. Mano, sei lá, eu posso colocar alguma coisa aqui, ó. para realmente fazer uma lareira. Tipo, real, assim. Uma lareira autêntica. Então eu posso fazer, ó. Pera, eu vou, deixa eu quebrar esse negócio aqui. Os cobblestone que fica feio pra dedéu. Sai, Pedrão! E aí, Arctic Eu quebrei a minha picareta. Faz um armazém. É, não, eu vou fazer. Dá para fazer algumas coisinhas aqui. Área de poções. É, dá para fazer tipo um laboratório aqui, né? Alguma coisa nesse nível. Aí aqui, então, eu vou fazer o seguinte: deixa eu pegar minhas clayzinhas que eu fiz. Vou fazer mais, na verdade. Aí eu consigo fazer mais tijolo brick Não consigo escrever, sou dislexo. Faço mais tijolo. Aí eu vou colocar o tijolinho aqui. Não. Coloco o tijolinho aqui. Aqui eu se eu, se eu tirar aqui, vai ficar, ah, vai ficar visível demais. Hum... Mas independente eu consigo fazer o tijolinho ficar aqui também, vai. Ó, oh, vamos, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos só testar pra ver como é que fica. Brick, mais um, mais dois. Show. Se eu fizer uma fogueira aqui na madeira, a madeira não vai pegar fogo não, né? Eu posso colocar uma, uma coisa aqui, mas ela não vai pegar fogo não, né? Ela não vai botar fogo na minha madeira. Espero. Faz duas escadas de tijolo Que eu tenho um plano Duas escadas de tijolo? Peraí, vai ou não vai? Vai, então tá, então vai Ok, então é melhor Eu... Puta merda Agora que vocês me avisam vou tirar esses negócios Que eu não vou precisar mais ir ali para cima Pronto Aqui a gente já tá começando a construir mais uma alguma coisa vou Tirar isso daqui daqui Pô, mas... Puta merda. Hum. É que se eu, é, se eu quebrar aqui, ele vai ficar mostra, aí não fica legal. Coloca a pedra no lugar da madeira e não queima, mas aí eu vou ter que colocar a casa inteira disso. Vou fazer mais um tijolinho aqui, ó. Brick. Você já aprendem inglês já é com o Pedro bilingue. Se eu colocá-la aqui, uma slab de tijolo. Ah! Genial! Master, valeu! Genial! É verdade! É verdade! Nossa, eu esqueço disso! Slab! Fazer uma slabzinha de madeira. Eu vou colocar uma aqui, pronto! Aí a outra eu coloco uma slab de tijolo! Né? Consigo fazer uma slabzinha de tijolo, né? Consigo Preciso de três Meu Deus do céu, vai demorar um, um, um demônio aqui pra fazer esse negócio Peraí, deixa eu guardar essas bagaças aqui Tá Vou fazendo mais uma Break Mais um, mais dois um. Aê, já, já tenho três já Aí eu faço slabzinho aqui De tijolo E aqui, o que que tem aqui? Ah não, aqui já, já é o... É, eu posso... Não funciona assim, pera. Ah, mas vai ficar feio, agora que eu percebi. Ô meu filho, eu tô querendo colocar o um negócio... Aqui. Você é burro? Ó, aqui. Aê, pronto, aí assim ó. Pronto, desse jeito, aí eu mas assim, se eu colocar aqui, vai pegar fogo aqui? Vai pegar fogo aqui onde eu tô apontando? Seja bem-vindo Guile. Se você colocar o tijolo na parte onde tá a madeira, aqui onde eu tô apontando, aqui assim? Mas aqui já é a parte de fora, ou não? Ah, vai. Ah, vai aparecer parte da chaminé, exato. É isso que eu tô preocupado. Ó, oh, porque aqui. Aqui não mostra! Como é que eu sou tão idiota, meu Deus do céu? É, dá para colocar simplesmente ali numa boa, cara, como se não fosse nada. Eu sou burro. Obrigado pra quem deu a ideia do slab aí. Tá, agora o jogo tá querendo me fuder, não é possível. Como é que isso aqui não funciona? meu filho, Ah, poxa vida, olha o Discord rapidinho, pera aí, então, tá me mandando coisa no Discord, aonde nas mensagens? Eu não leu mensagem, eu sou eu sou ah, desse jeito. Tô vendo aqui agora. Pera aí, rapaziada. É! Não dá para colocar dois slab diferentes. Ah, que coisa chata. Mas dá para eu. Oi, Ma Oi Matheus. Uh, dá pra eu. Pera aí. Pera aí, eu tô pensando aqui. Minha cabeça. Meu, tá, tá, os pontos estão começando a se conectar. Meus neurônios estão fritando. Eu não tenho cooler na minha cabeça. Tá esquentando muito aqui. Não sei. Ou eu sei. Não. Infernizo a minha vida porra. <laughs> Eu tô desse jeito exatamente agora. Mano, mas eu tenho medo do negócio começar a queimar aqui, entendeu? Meu medo é esse, meu medo é do. do... Deixa eu fazer. Deixa eu tentar fazer um fireplace aqui de novo. Ah, o que, é que eu preciso de novo? É stick, não tem stick. Mano, sério, minha cabeça tá pegando fogo pra fazer esse negócio. Mas não tá fácil para mim não. Ó, já tenho o fireplace aqui. Deixa eu jogar essas. Nossa, eu tô cheio de coisa aqui. Se eu colocar isso aqui aqui vai pegar fogo, né? Se eu encostar esse negócio aqui, vai pegar fogo. É madeira. Então não é não é bom fazer isso. Confirmem para mim aí. Não, não o quê? Não, não vai pegar fogo ou não é bom pra colocar? Tenta trocar o material da casa, tipo pedra e concreto. Agora que eu fiz toda a casa de madeira, eu vou ter que trocar tudo isso por causa de um ponto. A fogueira não pega fogo é ótimo. Você tá ligado que no orfanato só contam 363 dias, né? Porque eles pulam o dia dos pais e o dia das mães. A minha terapia não. Não, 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 não mano. Eu não pago o suficiente pra minha terapia, velho. Sério. Eu juro por Deus. Eu vou fazer uma terapia pra poder esquecer das coisas. Eu acho que. Peraí, você não entendeu? A galera tá dizendo que não pega fogo. Quer dizer que eu tava me preocupando à toa até agora? É isso mesmo? Entendi. Eu estava me preocupando até agora todo. à toa? Que legal. É, mas isso aqui ainda fica feio. Ó, vou tirar isso aqui daqui. Se eu colocar isso aqui de madeira. Vocês estão me zoando, mano. O negócio não pegava fogo nunca. Ele nunca pegou. Mas o foda é que a fumaça fica parada aqui, né? Estranho. Mano, vocês são muito filha da puta, velho. Eu achando até agora. Eita! Não, veio uma lasquinha de fogo. Aqui, ó! Eu não sei se essas lasquinhas de fogo vai pegar fogo. Não pega fogo é de cabrito. Me chama de cabrito, caralho, que, que é isso? Puta merda, mano. Eu jurava, velho. Jurava que pegava fogo. Ah, mas agora eu, te, eu queria fazer esse negócio ficar mais bonitinho. Deixa, deixa eu ver se eu consigo, peraí. Um, tira isso aqui, tira isso aqui. Hum. Não. Queria que desse pra poder fazer um buraco aqui. Não vai pegar fogo, a galera tava zoando. Mano, eu odeio vocês, velho. Que inferno. Eu jurava, eu tentando fazer um negócio... Caralho, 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 caralho. caralho. Vai se fuder, mano. Eu achava que era um negócio real aqui. Tá, deixa eu colocar só aqui, aqui. Só pra deixar o um negócio mais tchan. Merda. <laughs> Ops. Tá, pera aí. Deixa eu me alergar ali em cima. Consertar aquela ali. Mano, eu não sou muito bom nesse jogo mesmo. Tá. Pronto, fiz a chaminé. Chaminé tá feita. Tá uma horrível, mas tá bonita. Agora eu vou tentar fazer um cercadinho de metal aqui. Consigo fazer um cercadinho de metal? Uma cerca. Como é que faz uma cerca? Tô de ferro, né? Não zoei, tentei ajudar. Você tava de cúmplice. Pensei que você ia colocar fogo com whisky. <laughs> uh, tive uma ideia. Que tal o Brasil ser um crush da Argentina e ela fala? Me chama de porta e me... Tá tudo bem com você, gente? Vocês estão precisando de algum namorado, namorada, alguma coisa assim? Usa os ferros. Eu tenho ferro, mas. Tá, e, e aí? Pera aí? não tenho ferro porra nenhuma. Cadê meus ferros? Peraí, eu preciso colocar todas essas coisas aqui que eu tô tudo perdido. Ah, eu tenho um ferro na minha mão. Como é que eu faço ferro com isso aqui? Deixa eu ver. Não, isso aqui é trapdoor. Ferrinho, tipo. É. Cerco de ferro. Isso aqui é corrente. Tipo isso aqui. Grade, é grade, é grade. Isso. Aqui, achei. 16. Porra! Tá, né? Eu só preciso de três, mas. Be beleza. Coloca aqui, ó. E Ei! E Ei! Ok, tá aceitável. Né? Fala que sim. Senão eu vou ficar triste. Passei muitas horas pra tentar fazer esse negócio. Vocês não sabem o quanto eu sofri. Fazer mais um machado. E aí, Pedro GPS? Isso é zoação isso é comigo, porque até agora eu falei que eu era um GPS aqui e a galera começou a achar que eu não era. Agora o nome do maluco é GPS. Nem tudo é sobre você, Pedro. Olá! Abreviação do meu sobrenome. O seu nome é Pedro Geographic Position System? Porque essa é a abreviação de GPS. Água azulinha! já bem-vinda aí, minha querida. Ok, está aceitável. Né? Tá começando a ficar bacana. Dá para fazer mais coisa ainda, mano. Eu tenho muito tempo de live, eu vou fazer muito mais coisa ainda. Agora aqui... Eu vou fazer uma porta... E aqui eu vou usar o restante das minhas slabs, das slabs que eu tenho, e fazer expandir ele um pouquinho mais aqui. Oh, e... para quem está chegando aí na live, seja bem-vindo, eu faço livezinhas de minegrabed e... Ops, não é isso não. De minegrabed e... Fasmofobia, e eu arroto bastante nas lives, então não liguem para isso. Slab, ô seu arrombado. Eu xingo bastante às vezes, tá? Por favor, não, não saiam da live por causa disso. Eu sei que eu sou uma pessoa muito mais e linguarudo também. Ah, deixa eu fazer uma porta. Não, eu tenho mais uma porta aqui, né? Eu tenho mais uma porta. Cadê minha porta? Aqui, minha porta. Como vão? Vou muito bem. Galvão do Prado Souza. Ah, pode escrever. Que da hora. Nome legal. Como é mais? Meu <laughs> Docher. Pedro Docher. Caraca, mas GPS é do caralho, mano. Nossa, deu certinho aqui. Show. Aí eu faço uma, uma cerca. Vou fazer uma cerca. Vai ficar um pedaço de nada aqui, né? Vai ficar meio estranho esse pedaço aqui. Aí eu, aqui eu faço uma cerquinha. Vou ter duas sacadinhas. Tenho mais cerca? Não, mas eu faço mais aqui de uma boa. Pronto. Agora... Fence... Mais um pouquinho. Não, eu não tenho stick, tá bom. Faz aqui. Mais um pouquinho. Ok. Eu, eu, a galera que tá falando Pedro da Ré, parabéns, vocês inventaram a piada. Porque até os médicos que deram a. Quando, eu, quando a minha mãe deu a luz, assim, eles também fizeram essa piada, então. É muito antes de eu nascer. Ah, precisa de mais ainda. Ô oh, meu pai amado. É incrível como o Minecraft consegue ensinar pra gente que nada é o suficiente. Sempre ele vai conseguir fazer você fazer mais coisa. Você vai matar o Ender Dragon? Meu filho, eu não tô nem conseguindo fazer uma. Eu não consigo nem fazer uma casa direito. Acho que eu vou ter capacidade. Eu não, eu vou matar ele eu vou, mas daqui uns dois ou três anos. vou aprender a não morrer mais. Aí eu vou pensar em matar ele. Ô oh, meu pai amado. Caraca, madeira azul. Pronto. Já, tá todo mundo perguntando se já joguei com mod. Ainda não, mano. Não joguei com mod, não estou pensando ainda em jogar com mod, mas uma hora eu vou jogar com mod, sim. Ó, ah, vou colocar umas tochas aqui. Eu consigo fazer vasos de flor aqui? Porque eu posso fazer umas plantinhas aqui, né? Posso fazer um jardimzinho. Né não, não? Aqui eu posso colocar uma lanterna, eu tô já pensando nisso aqui eu coloco mais uma porta, deixa eu só tirar esse negócio aqui para não ficar tão destoado. Coloco isso aqui aqui. Aí aqui eu coloco uma portinha. Ei! Pronto. Bem mal, não, não, aqui, pera, aqui, aqui tá feio, aqui tá feio. Colocar ela aqui, ó. Não, aqui não, meu filho, mais para frente. Aí, ó. Bem melhor, bem melhor. Usa o Spawn. ok vou tirar esse vidro aqui que não faz o menor sentido consegue ah dá para fazer deixa eu ver como é que dá para fazer vaso vase não dá não <laughs> uh, pot aqui flower pot ok dá para fazer com tijolo e eu gastei tudo tijolo não eu gastei tudo tijolo tenho mais coisa aqui mais argila deu deu teu deu não tenho mais de argila, não. Tá, eu vou lá pegar mais argila então rapidinho. Se ele jogar o respawn vai ser muito engraçado ele morrendo. Porque o respawn é algum mod ruim assim. Ai. Ai, ai, eu tô feliz. Tô satisfeito. Minha casa agora está minimamente aceitável. Agora a galera tá feliz Fala pra mim se vocês não estão felizes Que finalmente eu tenho uma casa vivível Uma casa vivível Cadê, cadê as argila daqui, meu Deus? Ah, tem argila aqui Ui a ah, porra, o que foi isso? O que, que é isso, meu Deus? Ai, cara, porra, mano. Meu, que eu tô me assustando com qualquer coisa. Ah, mas tem alguns mobs um tanto pelota. Opa. É companheiro, peraí que eu não consigo respirar debaixo d'água. Olhar. Boink. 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 Ei. Tem Hidra. Porra, mano, mas vocês querem que eu faça um negócio de mob só pra morrer mais? É isso? Já não basta eu morrendo os mob do próprio jogo. Pronto, eu acho que eu tenho argila suficiente. Na verdade, a casa está minimamente decente, pelo menos deixou de ser uma igreja. Só porque você falou isso, eu vou colocar uma cruz lá em cima. Não, mentira, eu vou, vou colocar uma cruz invertida. Essa casa vai ser do demônio. Eu vou trazer um monte de ovelha, vou começar a sacrificar elas ali. Vou fazer um pentagrama no chão. Ah, tá começando a ficar simpática a casinha. Virou a casinha do up, que ele colocou a casinha no. no topo de uma montanha, no penhasco, né? Maluco, eu vou fazer uma cachoeira. Vai ter uma hora que eu vou, vai ter um episódio que eu, vou, ficar, eu vou, vou Vou dedicar em fazer uma cachoeira. Vai ser uma cachoeira gigante. Virou fasmofobia agora. Pior que eu tô tendo mais medo do próprio Minecraft do que no Fasmofobia. Cada bloco do Nether é equivalente a oito blocos do mundo normal. Curiosidades que ninguém perguntou. Tô brincando, tô brincando, tô brincando. Mas, ok. Opa. Eu consigo usar isso aqui? Ah, eu consigo, que legal. Uh, ele parece que ele dura muito mais. Bacana. Conhece o Wilbur Conheço, gente, também eu não moro embaixo de uma pedra, né? Tem algumas coisas que eu não sei, que eu não conheço muito bem, mas o básico eu conheço, o Wilbur Nossa, rapaziada, aguenta aí, eu vou eu vou tomar um, vou pegar um pouquinho de água porque a minha acabou faz tempo, eu tô morrendo de sede. Já volto. Ah. Enquanto isso vocês podem ficar olhando pro meu pro minha, pra minha skin e falar o quanto que ela é bonita. Caralho, mano! Parece que eu tô tô sentado há 5 horas e minhas pernas nem funcionam mais. Kermit Sailor Moon. <laughs> Ele não é Vesgo, é o olhinho do Kermit. Oxi! O vocês estão falando? Eita porra! Sai sem querer aqui. Vou só ajustar minha câmera agora que eu vi que ela tá um pouquinho torta. Acho que tá bom agora. Bem melhor. Ok. Ó, se um dia alguém, alguém aí... Que tá pensando em fazer streaming, live, etc. Saiba que vocês precisam ter muita água, mano. Eu não consigo. Eu perco a conta de quantas vezes eu bebo água na porra da live, assim, de quantos copos eu es esvazio. Eu acho que streamers são pessoas que têm os rins mais saudáveis do mundo. Porque se você imaginar o tanto que eles bebem água, bicho, é absurdo. Ah, deixa eu pegar. Será que eu tenho mais. Caramba, ah, tenho mais aqui. Eu já, logo, logo já vou começar a pegar mais mais carvão. Tá acabando já. Tá, deixa eu pegar o tijolinho aqui e fazer um vasinho de flor. Vou fazer dois. Deixa eu ver como é que funciona isso aqui. ué! Um dia. Ai, que bonitinho! Eu vou fazer o um vazio de flor. Eu vou colocar uma florzinha aqui. Eba! Isso aqui eu vou colocar ali em cima. Na verdade, eu vou. Deixa eu tirar isso aqui. Deixa eu ver aqui. Onde que eu posso colocar? Porque é o seguinte, eu tô pensando em fazer. Eu tirar isso aqui pra ter mais espaço também. Eu vou fazer um negócio aqui que vai ser o seguinte. Eu vou colocar... Vai ser meu laboratório. Então, meu laboratório vai ter uns bauzinhos que eu vou colocar aqui depois que vai ser usado como... Deixa eu tirar isso aqui também. Não sei se tá meio estranho isso aqui. O que tá acontecendo aqui? Ah, que eu coloquei um slab aqui, né? Pode crer. Tá, então deixa eu tirar isso aqui e colocar duas, duas escadinhas. Tá. Não, mas aí tu me fode, né, meu querido? Tô tentando fazer o um negócio funcionar aqui. Vou tirar esses vidros aqui também. Feio pra Pronto. Aqui vai ser o meu laboratório. Vai ser onde eu vou fazer a minha metafetamina. Pode me chamar de Dr. White, Mr. White. Vou pegar uma slab de pedra. Preda, pega a preda aqui, preda. Vou colocar ela aonde? Deixa eu ver, vou colocar aqui? colocar ela aqui, por que não? Ah, mas tu tá me... Mas tu tá de sacanagem comigo, né, meu querido? Tá bom, vai. Um... Não, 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 não gostei não Posso fazer isso de outra forma Mas vocês já entenderam o que eu quero fazer My name is Daher, James Daher Pedro Daher, Ó, oh, eu coloco um aqui, eu vou colocar esse aqui no centro, então Eu posso colocar ele desse jeito, aí as tochas eu coloco aqui ah, mas tu tá de sacanagem meu filho, tu, porque qual que é o teu problema? Tá. Aí eu vou começar a colocar os ingredientes aqui separados em baú. Isso aqui eu vou deixar para ser um negocinho para poder fazer essa poção. Coloca ele em cima do slab flutuando. É para quê meu? Vai ficar estranho. Tá, eu tenho aqui já o bagulhete. Uhum. Eu tô um pouco perdido, me deem sugestões do que que eu posso fazer nessa casa aqui. O que, que vocês acham que dá para fazer? Deixa eu dormir primeiro. Eu vou indo de vocês assim o que que dá pra gente fazer. Porque eu tô sem ideia. Eu quero deixar essa casa legal. Mais legal ainda do que tá, porque eu sei que tá incrível. Quem falar que não tá? <risos> <risos> Mas você tinha que foder com a minha vida, meu! Filho da puta! Eu tava torcendo para ser uma brincadeira do negócio soundboard aqui! Não tenho nada para comer! Ai, que ódio! Que inferno! Ah! Pera aí, o que eu tô fazendo, meu Deus? Um... <laughs> que ódio, mano. Eu te odeio tanto. Ninguém te ama. Que inferno, velho. Pronto. Uh, deixa eu ver aqui. Faz uma mesinha e umas cadeiras. Umas uhum, uhum. mesinha e cadeira. Eu quero fazer uma coisa ainda um pouco maior. Tipo algum. que que sei? Sei lá. Ó, deixa eu mostrar ainda o que, que a gente fez até agora. Primeiramente, deixa eu guardar as coisas aqui no meus baú, porque eu tenho cheio de coisa aqui. Depois eu, eu ainda vou... Ah, eu tenho um frango aqui. Depois eu ainda vou dar uma... Uma boa... Uma boa sacudida nessa casa aqui pra deixar ela mais organizada por dentro. Mas por fora, algum cômodo, sei lá. Uma mesinha de carpete, cerca e a escaleira de escada. Caralho? Vocês querem que viram um celeiro agora. A galera tá pedindo um estábulo aqui. Algo com a mesa de encantamento. Ah, é, é verdade! Agora, mano, eu tô cheio de coisa. Eu posso fazer um monte de livro. Né? Eu posso fazer livro para cacete. Dá para fazer aqui... Uh, não. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Primeiramente, deixa eu colocar essa tocha no lugar certo, né? Por favor. Tá muito feio aqui. Eu vou, eu vou fazer o seguinte. Vamos lá, vou fazer o seguinte. Você colocar uma nesse aqui, isso aqui? Ah, que ótimo, eu consigo. Ok, fica bem, mais, fica bem mais melhor. Tira isso aqui daqui e coloca isso aqui. Valeu! Aqui deve dar pra gente colocar os livrinhos. Então vamos fazer livrinho porque eu tenho cana pra cacete. Então vamos lá papel. Tudo que de papel que eu posso fazer aqui que eu tenho direito agora livro oh. book eu preciso de disso aqui ok preciso matar mais vacas ah vamos fazer isso vamos fazer isso vamos fazer isso antes de mais nada eu vou fazer olá de Maria eu vou fazer um eu vou fazer uma criação de de sua mãe quer dizer de vaca então deixa eu apagar essa porra aqui que eu não vou mais precisar disso Uhum. É, eu vou começar então. Vou pegar um stickzinho aqui, dois stickzinhos. Cadê meus ferros? Meus, ferro? meus ferrinhos, um, dois, três. Não sei contar aparentemente. Pronto, fazer aqui meu bagulhete, minha picareta. E eu já vou começar a, a fazer uma limpa aqui eu vou fazer um, uma, um criador de. Uma criadora de. Uma é Uma seca com vaca. Tu joga que versão, moço? Ô oh, moço, eu jogo versão a última. Acho que é 1.19. Bem-vindo, inclusive. Eu arroto bastante nas lives, tá? Não liga não. Eu tenho refluxo. Que horrível, Biel. Fala isso não, mano. Minha mensagem não aparece pro Predo. Pera aí, desculpa, aparece, mas é que eu não gosto de ver você mesmo, tô brincando. Uma vez eu consegui Minecraft e tava fazendo uma chassa, casa de lápis lazuli, que horrível. Aí depois eu arei, parei porque eu tava com medo do Herobrine comer meu cu na porra. Por que o Herobrine ele ele é atraído por lápis lazuli agora? Não, gente, é um ponto 19 ou 18 deve ser, não sei. É a última versão. É, eu vou fazer uns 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 aqui agora. Internet é um cu. Ah, minha filha, todos nós já estivemos nesse lugar. Posso fazer uma pergunta séria, um pouco polêmica e íntima? Sim, eu dou o cu. Qual que é a próxima? Tô brincando. Qual, qual é a pergunta, meu querido? Pedro vai virar igre. Uh, achei ferro aqui! Que ótimo! Eu, ia, eu, eu tava pensando em buscar ferro agora. Que maravilha! Estava procurando por cobre e encontrei ouro, quer dizer, ferro? Sim, eu tomo no cu, gente. Quem é brasileiro nasceu tomando, já, já nasceu tomando no cu. Vocês não sabem disso. Coloca uma bandeira do Brasil no cercado das vacas, mano. Eu queria muito que o Minecraft tivesse essa opção de você fazer as bandeiras mesmo. E aí, o oh, Eric Game. Obrigado pela doação. Ó, oh, valeu. Pronto. Vou colocar aqui o um negócio. Tô começando a ficar com fome, na vida real. Aqui dá para fazer um criador legal. Um criadorzinho de vaca bacana. Fazer um negócio assim, na moral mesmo. Cara, eu tô... Tá... Ih, eu esqueci dessa parte aqui. Tá, vou fazer um negócio aqui antes. Uh, vou usar essa Blast Furnace pra poder fazer algumas pedras... Não? Algumas pedras normais. Só pra eu consertar aqui pra não ficar essas cobblestone assim, jogada. Ah, e uma outra coisa. Eu vou fazer um portal mais legal. Eu, vou, eu não vou fazer o portal aqui, não, mano. Na moral, não vou fazer o portal aqui, não. Eu vou trocar o portal de lugar. É o que eu vou fazer. Vou fazer uma, uma picareta de diamante. E eu vou tirar o portal dali. Depois eu faço o portal em... lá no subsolo. Eu vou fazer bem lá no subsolo mesmo. Ué, cadê meus sticks? Aqui. Porque eu não... Aquele barulho do, do. do. do portal, ele me dá uns faniquitos, às vezes, mano. Eu não gosto. Então eu vou deixar ele bem lá no porão. Eu vou fazer ele bem mais legal. Porque eu vi, eu vi um cara no. Eu tava de boa, assim, no, no, no TikTok, e eu vi um maluco... Construindo um portal mais ornamentado, eu achei do caralho. E eu vou tentar reproduzir. Oh, obrigado, Eric Game, pelos mil reais. Talvez em uma outra dimensão eu acredite nisso. <laughs> A escadaria ia é pro potato do inferno. Sim, cara, é uma batata infernal. Oh, meu Deus, eu tô batendo com um negócio de ferro, ninguém me avisou. Tô... É, obrigado, agora que eu vi. Dá pra fazer bandeira com banner? Pesquisa como fazer elas no YouTube. Ou eu vou fazer sim. Caralho, o negócio quebrou como se fosse vidro. Ah, deixa eu quebrar já. Já estou aqui. Vai demorar um pouquinho, mas é só pra quebrar. É chato quebrar esse negócio, mano. Chatíssimo. É, eu não vi que eu estava que quebrando com a outra picareta. Eu fiz a picareta errada. Ah, mano, tá bonitinha essa chaminé, cara. Eu fiquei orgulhoso. É a primeira vez que eu faço uma chaminé, eu gostei. Ah. Pedro, a Blast Furnace é só pra minérios. E pedra não é minério? Você pulou as aulas de geografia, ô filha da puta, Tô brincando. Mas acho que o Minecraft, a galera do Minecraft não, não foi para aula de geografia. Pedra é minério. Qualquer pedra é minério. M minério. Agora, pedra preciosa? Aí é outra coisa. Queria ver ele quebrar com a de ferro. Ah, te fuder, rapaz. Ainda, ainda bem que eu não vi na hora. Falei, tá demorando esse negócio aqui, tá demorando mais que o normal. Me sentindo a depressão. Nossa, mano, eu ia ter que eu ia me fuder, porque eu não tenho. Eu, eu, eu não lembro onde que eu peguei. Ah, é, eu roubei esse negócio, na verdade, porque eu nasci perto de um portal. Quando eu comecei o Minecraft, eu nasci perto de um portal já pronto, então eu não tenho um local onde eu pego essa bagaça aqui. Deixa eu desligar meu ventilador. Se ligar um pouquinho, deixa eu ver quanto tempo que eu consigo ficar aqui no calor. Agora eu só ouço o barulho do Minecraft. Entendi, por isso você não é um minério precioso. Isso é uma ofensa? Isso é um insulto? Fazer uma lanterninha também pra deixar o negócio mais bonito. Uh, Smoker. Não, não é isso aqui não. Blast furnace, aqui. Aí eu vou deixar essas obsidianas aqui. Uh, deixar esses magma block aqui Pra uma outra coisa que eu vou fazer Não sei o que que eu vou usar esses magma block Se alguém tiver alguma sugestão do que eu posso fazer com isso Pode me avisar à vontade hum, deixa eu ver Eu ia fazer um cercado Cercadito, um cercadito Então vamos lá Fazendo um cercadito Fence Ok Aí eu faço Uma, uma, uma porteira começa oh, Por favor. Não tenho... Ah, eu não tenho. Ok. Seja bem-vindo aí, Lorde Conardi. Opa. Não é isso aqui não. Aqui. Era. Pronto. Bastante stick. Aí, agora eu vou fazer uma porteira. Porteira. Opa. Pega o outro, pega outro, por favor. Mostra o outro. Peraí, Dark Oak? Como que eu posso... Fa... Fala que eu posso fazer... Ah, não, acho que dava para fazer. OK, não dá. Então tá, vou colocar isso aqui aqui, vou fazer mais um pouco desses. Vou fazer o um máximo que eu conseguir, na verdade, porque eu sei que no Minecraft é muito normal as coisas demorarem para, quer dizer, as coisas sobrarem é mais fácil faltar. Portal de água. Um olá de Portugal. Primeira live que tu estou a ver. Olá, meu querido, seja muito bem-vindo seja bem-vindo meu puto, deixa eu quebrar essas paradinhas aqui, já começar a mudar, de, a mudar o tipo da pedra, só para deixar bonito mesmo. Mais uma questão de estética eu não gosto, tem o toque. Oh meu Deus do céu, mas eu só consigo fazer, eu só consigo fazer uma cagada nesse negócio, né? Incrível. Cadê as pedrinhas minha? Normal, as pedrinhas normalizada aqui. E, rapaz, o negócio vai ficar bom agora que eu vou encher essa bagaça de vaca. Se alguém quiser fazer uma piada de, de, de sua mãe com vaca, eu juro por Deus. Uh, poderia começar a colocar mais água, fazer umas plantaçãozinha mais bonitas aqui, né? Se você colocar água em cima do magma block, ele vai fazer flutuar sobre a água? Dá para fazer um elevador, você coloca ele no chão e coloca água em cima. Ah é, aí eu, eu, eu viro um aspirador de mim mesmo, né? Porque o negócio me suga. Um boquete aquático. É com árvores do nether aí, o quê? Velco, Deixa eu colocar já um negocinho aqui Pronto Olha que negócio Olha que casa bonita que tá ficando isso aqui E aí, meu querido? Cudo? Cudo PDC, moleque Cudo pode ser, moleque Cudo pode ser, moleque Ah, entendeu Tá, eu preciso Nossa, maluco Agora que eu tô, agora que eu tô pensando aqui como é que eu vou trazer as vacas aqui para cima? <laughs> Vê minha mensagem de pergunta. Uh, manda de novo aí Bolota Play, por favor. que Eu tô com preguiça de subir o chat. Na verdade, eu nem consigo subir o chat. Acho muito engraçado tu tentares imitar portugueses. Tentando, tentando. Meu querido, eu nasci em Portugal. Eu nasci em Lisboa. Nasci numa cidade chamada Loures na verdade. Conhece? Conhece, acho que você conhece. cidadezinha do interior, bem pequenininha, nasci lá. Você acha que meu sotaque ficou ruim agora? Um, você é LGBT? Uh, sem preconceito, mas é porque a descrição tá falando que você é. Sim, sou sim. Era essa a pergunta íntima que você queria fazer? Eu achava que era uma coisa pior. Oiê! Oh, yeah. Não, eu não vou te matar porque eu, eu não posso te matar agora. Eu preciso de trigo, preciso de trigo, né? Sou de louris. Ah, é, que legal. Então, eu nasci aí. Tô brincando, não nasci não. Eu sou do Brasil mesmo. Nasci numa cidade minúscula chamada Votuporanga, cara. Loures é onde a minha ex-namorada de Portugal vivia. Ô oh, meu querido, o que você que tem aí pra mim? Oxi. Ah, vai reclamar com a tua mãe, rapá. É, com feno. Ah, feno, é isso aqui? Ó! Oh. Ah, eu não sabia dessa! Que mágico! Ok, eu vou subir lá então. E eu já vou fazer o cercado primeiro, e aí depois eu faço. Uh, depois eu, eu, eu chamo as vacas, porque não tem como chamar as vacas pra um lugar onde elas não tem como ir. Meu pai, mano, olha o perigo disso aqui. A pai, ó, as crianças vai começar a brincar para cá, vai cair nesse buraco, vai cair, vai ralar o joelho. Aí depois, depois eu que sou... Opa, vou pegar florzinha também. Aí eu consigo já colocar nos, nos vasinhos. Eba! Vou pega, pegar bastante florzinha. Eu gosto bastante de flor. Pega flor. Pega flor. É porque tem gente que fica ofendido com essa pergunta. Eu nunca vi de todos os amigos... Acho que, mano, no máximo que eu já vi alguém... Fica no ofendido, é hétero. Quando você vê um hétero e fala, ô, oh, você é gay? O cara já fica, o quê? Você achou que eu era gay? Agora, se você pergunta pra um gay se ele é gay, ele vai falar, sou. Nunca vi nenhum gay, pelo menos. Só se for aquele. É que tem umas, umas galera que é chata pra caralho. Então eu sou tipo, mano. Mas eu, eu sou, eu sou sim, cara. Eu sou, eu sou bissexual. Se matar o Iron Golem, ele dropa ferro. Ah, é. Eu, eu super vou arriscar ir numa luta com o Iron Golem. Só para pegar ferro, só para isso. Dá para fazer pão. Ah, eu tô ligado. Eu vou, na verdade, eu vou, eu, vou, eu vou fazer só para as vaquinhas ficar aqui. Eu Vou fazer uma, um cercado bem bacana. Deixa eu ver onde eu vou fazer. Eu vou fazer um cercadinho pra cá. Ah, mas eu não queria fazer com. Ih, rapaz, vocês vão sofrer agora, porque eu não vou fazer deixar ficar assim. Não vou fazer com, com pedra. Eu vou fazer, nossa, preciso comer urgentemente. Eu vou fazer com terra. Eu vou pegar terra. Eu tenho bastante terra. Cadê minhas terra? Cadê minhas... Não tenho terra? Perdi minhas terra? Tá bom. Que seja. Eu vou pegar, cadê, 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 cadê preciso de mais madeira. Madeira aqui, fazer uns stick. Ah, já tenho stick já. Disfarce. Eu preciso de ferro. Vou fazer uma pá, e aí eu vou começar a pegar é, terra. É isso que eu vou fazer. Cercado de mãe. Obrigado pela compreensão. Ó, oh, a musiquinha é gostosa. Mas não vai pegar grama, Pedro. Eu sei, mas eu, eu, eu vou realmente fazer um buraco ali para colocar a, a, a pedra. Eu, eu sei, eu, eu tenho com consci... Ai, foram vocês nessas né, arrombados. Tá no inventário. Não, eu tenho bastante terra aqui, tá ligado? É que eu vou. Eu não quero que elas fiquem na terra, tadinha. Na, na, na terra não, na pedra. Não quero que elas fiquem na preda. Então eu vou, eu vou fazer aqui, ó. Vou fazer uma divisa. Vai é começar aqui. Aqui tá ótimo. Pronto. Não, ué. Acho que eu vou começar a fazer um negócio aí pros channel points, é, tirar o sem palavrão. Eu vou colocar sem arroto, porque é o que eu mais faço aqui. Daqui a pouco a galera vai começar a fazer uma compilação de arroto do Pedro. Uh! Rapaz? Nossa senhora, as coisas que eu gosto de encontrar por acidente. Tudo isso de espaço. Eu, eu, eu vou fazer dois tipos de cercado. Eu vou fazer um cercadinho pras vacas, e aí um, sei lá, pra, pra ovelha, pra lhama, pra galinha, não sei. Depois eu vou fazer um estábulo. O estábulo vai ser diferente. né? Porque estábulo é estábulo. Ai, tá chovendo agora. Nossa, hoje eu vou ficar até bem tarde aqui. Ah, eu não acredito que acabou minha. Vocês entendem porque eu tenho que ficar pegando terra o tempo todo? Tem que ficar. O Minecraft sempre falta coisa. É incrível. Nunca, nunca é suficiente. Uh, isso. Opa! Olha o buracão aqui. Isso eu. Peraí. Isso se eles já não estão fazendo, né? Eu não duvido. Maluco, você tem gente que fica toda hora na porra do meu... da minha DM perguntando o que eu tô vestindo, se eu tô de cueca. Tinha um maluco aí, uma. Uma Yagi e uma gay perguntando se eu tava de samba canção o tempo todo, eu ficava maluco. Você tá tarado pra caralho a gente já percebeu isso. Por favor, para de perguntar. Eu fiquei desconfortável pra cacete. Pronto. Como é que eu entro? Ah é. Vou fazer um aqui. Um, ó, um, dois, três. Aqui, acho que aqui é o meio. Aqui é o meio. Pedro, se eu sou descendente de italiano, isso me fa... Peraí. Se eu sou descendente de descendente de italiano, sim. Se o seu tataravô era italiano, você ainda é um descendente de italiano. Você não é tão próximo assim, mas ainda é. Ah, precisava fazer mais uma coisinha aqui. Então, ó, um vai ser para alguma coisa, o outro vai ser para outra coisa. Oi seu lindo, como vai vossa senhoria? Vou muito bem, é... vossa majestade. Vou jantar, fui jantar e tomar banho que eu perdi, mano. Você não vai acreditar no que aconteceu, velho. Lutei com a poeira contra o Iron aqui, aqui, bagulho foi louco. Ok, eu preciso comer urgente. Ah, como é que eu faço pão? Vou fazer uns pãozinhos aqui. Eu vou usar só um trigo por enquanto, depois eu roubo o trigo da galera ali de baixo. E aí, rarezinho? Ah, mano, tá começando a ficar muito mais bonitinho. Olha isso aqui. Olha essa imagem. Isso aqui não faz o menor sentido, mas foda-se. Ai, minha orelha. Seja bem-vindo, rarezinho. Ai, ai. Muito fofo. É muito. Faz a farm de vaca melhor e a carne já vem assada. Caralho, você quer que eu faça uma. uma as vacas já tipo nascendo no forno como é que eu faço pão deixa eu ver pão bread ah ok já vou fazer três pãozinhos já então globe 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 Seja bem-vindo Elgabi. ok deixa eu fazer uma um portão aqui na verdade <risos> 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 ok Galera, adorou essa porra, mano. Aqui. Oak. Uh, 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 vamos lá. Mostra pra mim aí. Que eu tenho preguiça de colocar aqui. Pronto, valeu. Ah, o E de novo. Oh, mano, você tá de brincadeira comigo, né? Não, isso aqui é sacanagem. Isso aqui é sacanagem. Nossa, eu preciso colocar uma, umas tochas aqui, né? Pelo amor de Deus, tá ficando escuro. Maluco! Aí, ó. Pronto. Bem melhor. Tá começando a ficar bonitinho, tá começando a criar forma. Uh, Quinta-feira, três, volta minhas aulas e eu tô mal ansioso. Caralho, eu não estou nem um pouco ansioso, até porque eu não estudo mais. Eu sou uma pessoa burra. Eu. Por que, que eu fiz isso, mano? Eu queria só tirar aquela pedra, mas eu perdi tudo agora. Uh, deixa eu colocar essa aqui. aqui. E a portinha de volta aqui. A portinha vai ficar aqui assim, pronto. deixa eu dormir. Mas boa, boas aulas aí, cara. Enfeita a casa com folhas e folhas em volta? Vai parecer que a casa está abandonada. Aí ah, eu posso colocar umas trepadeiras aqui, né? Eu podia colocar umas trepadeiras mesmo. Não é verdade. É, não é uma, uma má ideia. Vai parecer que a casa é, tá abandonada ou é a casa de um maconheiro. E por que a grama não tá crescendo aqui? Posso saber? Ali cresceu. Por que não tá crescendo aqui? Posso saber? Por que, que a grama do vizinho é mais verde? Impressionante a engenharia desse menino. Eu, é que, desculpa é que eu fiz engenharia na Uni9. Isso, é, isso aí é piada só para quem é universitário. Espero que não tenha ninguém da Uni9 aí, mas. Oh, meu Deus! É melhor nem estudar, filho. Não vai deixar de ser decente. Uma hora, uma hora eu vou conseguir fazer esse cara ficar feliz, vocês vão ver só. Eu vou passar de decente para razoável. Tem que ter contado grama com grama. Ah, é. ah mas tá bom, depois eu faço isso então. Olá, gente, vim roubar suas coisinhas, vocês se importam? Olha, quanta coisa legal! Uau, muito. Tô fazendo nada não, tio. Tô fazendo nada não. o oh, que, que é isso aqui? Peguei agora pra mim. O que é isso aqui? que é isso aqui? Peguei pra mim mas gosto. Obrigado. Muito obrigado. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Eu gosto desse poço aqui também. Esse poços aqui é bacana. Daria é para fazer um poço também, né? Ah, tem que fazer um rastro de grama. Nossa, só conectando com. A... Então, se assim, se a grama conecta com, a... se a terra conecta com a terra, se forma a grama, então tem que ter a grama primordial, sei lá. Faz um caminhãozinho de terra. Joga o ovo no chão pra ver se sai um pintinho. Ai, caceta, que susto! Ô meu filho! O que, que é esse. esse, esse... Ah, rapaz! Aí! Vai, pega fogo aí até a morte agora, Zé Mané. Otário. Deixa eu pegar suas flechas agora. Deixa <laughs> eu jogar o ovo aqui, vamos ver. Ui! Caralho, tem uma força. Dead <laughs> É a grama primordial, mano. Tem que ter a grama que se conecta com todas, porque não é possível. Se eu já pegar então um pouquinho mais de terra. E aí eu vou lá em cima. Deixa eu pegar um pouco de carvão, que eu tô começando a acabar, de, a acabar meu carvão. Ai, o nome do meu cachorro era carvão. Eu tinha um cachorro que chamava carvão. Ele era um pastor alemão preto. Morreu. Tadinho dele. Eu também já faz 25 anos que ele morreu. Pedro, que estilo de portal que você vai fazer? Estilo normal, encontrado embaixo da sua casa, ou um estilo encontrado em um templo? Nossa, eu nem sei como é que é nenhum desses tipos. Eu vou fazer um tipo do que eu vi de um cara fazendo. Só. Eu não sei que tipo que é, mas é um tipo que eu achei legal, eu achei bonito. Então eu vou só copiar do cara. Ok, será que eu consigo conectar a grama? Porque a grama aqui, aparentemente, ela é fresca, né? Ai, porque eu não vou, eu não vou ter grama se não tiver conectada com a outra. Pronto. Aqui, ó. Conectei as gramas. Conectei as terras, quer dizer. Agora vai. Pronto! Me dá grama. <laughs> não precisava dessa informação. Não, relaxa, gente. Ele, ele foi em paz. Foi atropelado por um trator. Tô brincando! Foi, ele, ele morreu de velhice mesmo. Não tinha mais o que fazer. Mas ele, ele é um cachorrinho engraçadinho. Eu gostava bastante dele. Um, vou pegar aqui já fazer. Pegar todos os meus. Uh! 54 trigo! Rapaz, eu vou ter pão pra vida toda. Agora a missão mais importante que é fazer as vacas entrar aqui dentro. Ai, ai, vamos lá. Cadê as vaquinhas? Onde é que está a senhora, sua mãe? Nossa, mano, vai ser um. Eu vou fazer uma ponte aqui uma hora, mano. Eu, vou... eu juro por Deus, vou fazer uma ponte aqui. Porque o tanto que eu quase já caí nesse buraco. Deixa eu fazer um negócio aqui primeiro? Pera aí. Vou colocar um negócio aqui rapidinho. Só para eu fazer uns pãozinho. Pronto, só pra não morrer de fome, que eu tô com fome. Tô adorando como é que o jogo consegue reproduzir muito bem o que eu tô sentindo agora, que eu tô com muita fome mesmo. Pedro, para de arrotar meu filho. Oh, ô meu filho. Ô oh, meu filho! Uh, deixa eu ver aqui. Tem essas vacas. Vamos lá, ô oh, minhas fias! Vamos trabalhar! Ó, oh, olha o que eu tenho aqui pra vocês! É trigo, né? Siga o papaizinho aqui, vai, segue o papaizinho. Isso! Vai ser, vai ser um desafio mandar tudo pra lá. Vamos! Vem, vem. Meu caralho, vocês estão burra? Tem um jeito diferente de, at de atacar a depressão. Eu tenho um jeito diferente de atacar a depressão, como assim? Ô, minha filha, você não é vaca, vai com as outras, não? Vamos logo, tu vai ficar aí parada? Você acredita que eu nunca bati uma punha na minha vida, talvez? Porque eu fiz cirurgia. Gente, o quê? Eu não, eu não sei se eu... Eu, eu, eu queria... Eu, te, eu queria que tivesse uma opção de desler algumas coisas que vocês escrevem, porque tem certas informações que eu não preciso saber. Vamos lá, minha gente, é pra hoje. Vacas não possuem cérebros bem desenvolvidos. É, mas pelo menos elas conseguem escrever direito. Eu tô brincando, tô brincando. Brincadeira, gente, brincadeira, por favor. Aqui a gente faz piadinhas. Por favor. E aí, Edu da Targa? Ok. Meu Deus, mas vocês são muito lerda! Meu pai amado! Oh meu Deus do céu, mas vai. Eu quero todas, eu quero as quatro vacas aqui. Pronto. A intimidade dos fãs contigo é maravilhosa. É, tem uns que. Tem uns que acham que a intimidade é tanta que acham que tá no direito de ficar me mandando foto da bola esquerda. Porque eu, às vezes acontece. Eu... Tem uma coisa que eu tenho medo é quando eu vejo nas minhas solicitações de mensagens um negócio para abrir uma foto. É a coisa que eu mais tenho medo. Oh meu Deus do céu! Oh meu Deus do céu! Oh meu Deus do céu, mas eu, eu juro por Deus! Vai, eu vou andar assim agora. Vai. Good night, bro. How are you? How is the game going on The game going very good, Eliab. Ô, oh, louco, minhas tias estão aí? Não, isso aqui é sua mãe e sua irmã, tô brincando. Pronto, velho. Bem. Empacou aí? Vocês estão de brincadeira comigo. Vem. Vamos. Vamos. Uma atrás da outra. Gente, pelo amor de Deus. Mano, vocês estão de palhaçada comigo, né? Não é possível. Mano, não é possível que vocês estão fazendo isso comigo. Aqui, isso, vem. Vem aqui, ó. Vem, meu... Aqui, gente. Eu tô com trigo aqui, vocês... Tá bom, deixa eu, deixa eu fechar isso aqui por enquanto. Vem cá, ô vagabunda. Vamos. Talvez se pá, dá pra, co... dá pra dar três passos que ela vão de boa. É, tá, tá sendo difícil para mim isso aqui. Tá sendo um desafiador. Aqui, ó, vem. Vem. Mano, eu juro que eu vou matar essa vaca antes de todas. Eu vou pegar o teu nome. Vem? Vamos, entra. Aí, valeu! Pronto. Agora sim vocês podem comer o tanto de trigo que vocês quiserem. Pronto, faz aí a tua suruba aí que vocês tanto querem. E? Dá pra dar mais? Dá pra dar mais? Eu quero dá mais. Não? Olha os buzerrinhos bonitinhos! Uns eleitores do Bolsonaro. <laughs> Quando todos vocês estiverem bem grandes, eu vou matar cada uma de vocês para poder pegar a pele de vocês. E Sabe o que eu vou fazer com a pele? Livros, para as pessoas poderem ler. As pessoas poderão ler através das peles de vocês. Que bonito. Que bela metáfora. bro, at the moment, not in focus in mano eu Mano, tô, eu, eu tô mantendo em foco aqui. O inglês avançado que você tá mandando, mano, tô brincando. Eu, eu, eu gosto de zoar as pessoas, as pessoas uma hora vai começar a me xingar, vai começar a falar que eu cometo bullying aqui. Mas desculpa, gente, eu não, não aguento. Tem certas coisas que eu gosto de, de zoar mesmo. Aê, agora tá juveiro, que maravilha! Vou colocar mais um pouquinho de terra aqui para começar a dar uma desverdeada. Pelo amor de Deus, eu acabei de perder isso! Meu Deus! de novo. Olha, o Minecraft conseguiu provar pra gente que o raio cai duas vezes no mesmo lugar. Oh, meu Deus, será que eu, será que eu coloco uma Será que eu coloco uma um, um negocinho para tampar eles da chuva, tadinho. abre, ah, você sabe que dá para saber que você é do Brasil só de olhar aqui, né? Olha lá, três, Meu Deus do céu! Inglês o que é isso? Desculpa, eu realmente precisava desabafar porque minha mãe me ignora e meu pai só trabalha. Caramba, então você teve que falar pra todo mundo que você não bate poeta. Eu tenho medo de falar essas coisas e o TikTok me banir, daí pro TikTok. O negócio me banir. O Twitch me banir. Eu vou fazer mais uma lanterna, inclusive, que eu quero colocar uma lanterninha. Lanterna. Uh, quanto. Deixa eu ver que eu preciso. Ok. Ué, como é que faz? Qual é o nome desse negócio aqui? Nugget. Tá. Aí pra fazer lanterna é o que mesmo? Aí ó, duas. Não, não consigo fazer duas? É, tá bom. A tá, tá, tá o suficiente. Por enquanto eu vou colocar uma só. Uma lanterninha só. Bem aqui. Não dá pra colocar aqui. Que bacana que você é. Muito obrigado. Arr! Aqui? Não era bem onde eu queria, mas tudo bem. Olha o cara. Ai meu Deus. Mas é isso que usam um para-raio. Mas o raio não tá parando no raio. Ele tá atraindo o raio, porra. Caralho, tá chovendo forte. Mano, eu acho que eu vou ter que colocar um sombreiro aqui pra essa galera, porque eles estão tudo sofrendo com água. Ah não, já toma banho, já, né? É bom que já toma banho. Uns bolsominos tomando chuva. Ah, será que eu coloco, mano? Será que eu faço? Eu vou fazer, vai. Eu vou fazer porque eu gosto de, das vaquinhas. Aia, aia. É melhor fazer mais alto aqui. Pronto. Deixa eles sofrerem. <laughs> ah, mas tá, vai, vai, vai ficar bonitinho. Eu gosto, vai ficar bonitinho. Vou colocar um aqui assim. Ok. Não caia o raio em cima de mim, por favor. Ok. Agora aqui a gente coloca os slab. Eu tenho bastante slab ainda, para falar a verdade. Não toma vacina da gripe, que é isso que acontece. <laughs> oh, slab. Não é isso aqui não. Aqui. Vou fazer bastante, vai. Pronto, bastante slab. Pronto, 24. Tá ótimo. Agora eu colocar aqui. Eu ainda vou colocar uma, uma luzinha, uma lanterninha. Olha que legal. Vai ficar show de bo... Não, caceta! Mas não é isso aqui não. Boink! Ok. Ah, carai! Eba! Boink boink! Boink boink! Eu tô real com medo desse negócio de acertar eu, mano, e eu, eu morrer por causa de um raio. É possível morrer por causa de raio? É uma pergunta muito idiota, mas dá para morrer por raio aqui no Minecraft? Dá pra você andar numa boa e de repente, pá! Seja bem-vindo aí, meu querido! Ah, vai tomar no cu, velho! Que ódio de vocês, na moral. Sim! Ah, que legal! Dá bastante dano? é instantânea, uma morte instantânea? Caralho, eu preciso de mais! Uh, já leu o Leviatã? Não li não, cara. Mangá coreano, nunca nem, nem sabia que a Coreia fazia mangá. sabia dessa não, mas que legal. Tá, deixa eu fazer mais uns slabs aqui. Não tenho muita madeira ainda sobrando. Oh meu Deus. Ok. Mais um pouquinho ainda, tá ótimo. Bora lá fazer mais. Lá vai o Pedro trabalhando na chuva. Vou colocar uma tocha aqui. Seja é muito bem-vindo aí, meu querido Lord Conard, cara. Valeu aí pelos Prime. Seja é bem-vindo, papito. É noises. Valeu, valeu, valeu. Grande beijo, grande abraço. Aí, ó. Tá ficando nice. Maluco, eu sou, eu sou o fazendeiro, agricultor, minerador mais, mais bonzinho do, do mundo aqui. Eu só não consigo. não. Vocês perceberam que eu não morri até agora? Porque eu só construí casa. Porque qualquer outra coisa que eu vá fazer, eu só me fodo. Hum, hum. É, não vai sair. Não vai sair ninguém. É, concordo. Pedro Pedreiro. Oh, te... Vamos pesquisar. Opa! Uh, cacetada! Vai, agora é hora do machadinho fazer a, as suas honras aqui. Eu tô tentando ser uma pessoa pacifista, mas vocês não estão deixando. Mano, o Minecraft passou da hora deles colocarem sangue aqui, né, velho? Eu vou morrer, meu Deus, ok. Passou da hora deles colocarem sangue. Sabe quando você, você enfia o um machado na cabeça do zumbi? Tinha que ter sangue. Ai, meu Deus do céu, peraí, tem, tem, tem muito zumbi aqui. Eu acho incrível como tá chovendo em um cubo e o outro não tá chovendo. Tamo junto, muito obrigado pelas risadas. Eu amo seus reels, os melhores que eu já vi, muito obrigado. Ah, ok, isso não foi do soundboard, caralho. Tá vendo só como é difícil agora? Eu tô tendo muito choice issues. Muito obrigado aí, Lot Tamo junto, bebê. Valeu aí pelo carinho. É nóis. Isso. Youtuber mantém eleitores do Bolsonaro presos em celeiros. Uh, deixa eu fazer mais um, uns pãozinhos aqui pra mim, que eu tô morrendo de fome. Eu vou comer pão na frente deles, eles não vão conseguir se alimentar, eu sou uma pessoa muito malvada. Vai dormir. Ah, é verdade, né? Ah, não dá pra eu dormir agora. Ou dá? Ah, deixa eu dormir aqui, vai. Com um pão na minha mão. Caso eu tenha fome de noite. Hum, que fome. Hum, Eu dormi com a porta aberta. Ah, não, com a porta fechada, tá certo. Oba, e aí meu filho? Tá quente hoje, né? Nossa, tá tão calor, parece que eu tô no Nordeste. O bagulho do tá quentão. I just needed you to know. Uh. I love you. Ih. Ih. Ah! Não! Muito obrigado aí, Day, pelo te amo. Tamo junto, bebê. Valeu, Até o dia. Pedro hardcore anda sem armadura. Até o diabo tem medo. Não, é que assim, eu não acho que eu vá conseguir morrer fazendo só o que eu tô fazendo aqui agora. Que o que eu tô fazendo é montar a casa. caralho! Mano. Que inferno, velho. Eu, eu, eu olho justamente, quando eu tô aqui, eu olho justamente para cá porque eu acho que tá saindo daqui. Porque não tem nenhuma tocha aqui. Eu acho que vai sair dali. Lindão, que é isso? São seus olhos, bebê. Deixa eu colocar aqui, deixa eu ver. Cadê? Opa, oh, caralho. Fazer o bagulhete aqui bonitinho. Fazer mais. Sai daqui. Pronto. V mais 24. Sou bom nessa matemática do 24. Parece que o número tá preso a mim. Vou apostar esse número na loteria. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem cá. Vem Não! Não! Não. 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 Ô oh, meu Deus, o oh, vaca dos infernos, vai empurrar a mãe. Prontinho. Ok, alguém mais aí é trigo? Isso, surubinha, Boa, bacana. Meu pai, é mas na frente dos filhos ainda, né? Que coisa feia. Agora sim, rapaz. Agora sim. É, vou fazer mais umas duas lanterninhas. Eu preciso do que mesmo? Eu sempre esqueço. Lantern. Eu preciso de. Ah, eu preciso de ferro, bastante ferro. Eu não tenho muito ferro aqui. Não tenho ferro mesmo. Caralho, não tenho nada de ferro. Tá, eu vou. Deixa eu colocar as coisas, essas coisas aqui. Tá começando a ficar cheio esse inventário, eu vou trabalhar depois em mudar ele aqui, porque tá tudo uma bagunça. Mas tudo bem, a gente faz isso depois. Uh, agora eu tô com 3K. Não, Pedro, me dá 100k. Não consigo dar, dar coins. Pedro, um raio cai em cima do para-raio quer dizer que ele funciona, porque a função é, dele é, é essa. É, não gostei. Já fez a luneta? Eu não encontrei a mestita ainda. Tem que ter plateia, né? Já me passaram a mão na bunda e ainda não. Nossa, eu achei que tava falando uma coisa real, gente. Uh... Hum, Nós dá para fazer um bloco de. Cobre, que negócio feio, parece que vomitaram uma, uma sopa aqui e resolveram fazer um bloco congelado Deixa eu ver aqui Lanterna, né, que eu ia fazer eu Preciso de ferro, vai, eu preciso de ferro, eu vou minerar por ferro Ah, o Edis gurba E aí, meus amores, logo logo o papito volta para poder fazer, o continuar fazendo o negocinho aí de vocês Ó, oh, a... a... A grama tá começando a se movimentar ali. Stray do... Ah, é a suruba das vacas, né? Stray do suruba, ainda não comi ninguém. Stray do suruba. Já me puxaram na bunda. Ainda não comi ninguém. Vou pegar mais rosa, mais margaridas agora. Deixa eu ver onde é que eu vou... Deixa eu ver se tem alguma mina aqui... Já com, com ferro, porque eu não tô afim de ficar procurando ferro lá embaixo, não. Tô com preguiça. Mas nem preguiça, mas é que eu não sei se eu vou conseguir encontrar ferro tão fácil. Não tem nada? Ah, eu vou começar a minerar para baixo, então. Tá jogando normal ou tá usando cheat igual o Felipe Neto? <laughs> Peraí, o quê? O Felipe Neto usa cheat para jogar Minecraft? É sério? Meu pai amado. Pode clipar isso aqui. O Felipe Neto. Cria vergonha nessa cara, Felipe Neto. Estão usando o cheat aí pra Minecraft. Joguinho de bloco. Não, não, faz, não clipa não, gente. Senão ele vai, vai, ele vai me cancelar no Twitter. Eu vou ficar triste. e Ele usa mesmo, mano. Como assim? Eu não posso falar nada porque eu sou o tipo de pessoa que quando eu, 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 eu quase morri várias vezes eu coloquei no peaceful. Mas isso não é trapaça, isso é uma coisa do jogo. Se tá no jogo, não é trapaça. Pedro, se eu te dou 100 pilas, você compra uma pizza e uma coca, caralho, porra, eu compro três pizzas ainda, se você quiser. Eu gasto tudo em pizza. <laughs> Eu vou, eu vou fazer uma política brasileira, rapaz. Tudo acaba em pizza. O cara mandou mesmo. Olha, o Matheus ali já tá de prontidão nos clipes, velho. Assista o canal do Elmaine para entreter melhor. Peraí, eu não sei o que é El... Gente, eu não assisto nada de Minecraft. Todo meu conhecimento de Minecraft foi na base do Me Fudi. Tipo... Ah, é a lava me mata. Me Fudi, não vou entrar mais na lava. É tipo assim. Eu aprendo na base da dor. Ô oh, meu Deus, só tem carvão. Carvão é legal, eu gosto de carvão. É bom, é importante, mas eu preciso de ferro. Não tem feijão aí. Ó, oh, se alguém aí tem um canal no TikTok que poste coisa de Minecraft, pode postar esse clipe meu e Marco Felipe Neto pra ele ver, porque eu, eu quero uh, xingar... Tô brincando, para não quero xingar não. Eu quero falar, e aí, qual é, Felipe Neto, usando cheat, seu co coisa feia? Era pra você ser um exemplo, cara. Você foi uma inspiração, você tá usando cheat no Minecraft. Uh, olha o tamanho da caverna, olha quantas florzinhas bonitinhas, e não tem um ferro aqui, bacana, ô oh, meu querido, beleza, tudo bem, dá uma licencinha aqui por favor, seja bem vindo, Nicolas Batata Uh, eu vou pegar essa margarida aqui, e essa florzinha também, e essa aqui, essa aqui, e essa aqui, vou ter bastante florzinha, eu gosto de florzinha, sou uma pessoa que gosta de florzinha é porque não existe professor melhor que a dor. Agora você mandou uma, uma esperta, isso é verdade. Quando é, quando, quando é que a pessoa descobre que dá a bunda dói? Por causa da dor. Não, ok, isso foi longe demais. Isso foi completamente desnecessário. Mano, não tem um pedaço de ferro aqui mesmo? É meu querido Wenderzão. Clipa é e sim PQVC, não mandem mim. Ah, tá. Então, tá bom. Beleza. É isso aí, cara. Pussy power. Pedro e a junção de Jazz Gold com Felipe Neto que deu errado e acabou sendo um grande sucesso. Eu não sei se eu fico feliz pelas pessoas falarem... Ah, cool! Pode colocar em câmera lenta e me chamar de Neil porque essa foi do Matrix, rapaz. Já jogou cinco noites com o Eduardo, me responde... Ah, Five Nights at Freddy's? O que, que é isso aí? Mano, cadê o ferro dessa porra? Ah, eu vou minerar pra baixo. Vou dar pra fazer uma mineração aqui, vai. Mas eu não sei que tem um ferrinho em algum lugar. Eu não quero ter que ficar minerando. Eu tenho preguiça. Eu tenho preguiça de ficar minerando. Eu não quero ficar minerando. Ah, vai, cala a boca. Hum. Porco maldito. O bloco de ferro. Pera aí, tem ferro? passei por ferro não vi? Leu o chat, cara. Você me respeita que eu não sou só as nega. Acho que é feio falar isso, né? Desculpa. <laughs> uh, tô com raiva. É que tem muita gente, muita coisa. E eu não consigo ler tudo de uma vez. Eu não sou tão multifuncional assim. Nossa, só tem dois ferros aqui. Já jogou cinco noites. Eu não sei que... Ah, meu Deus do céu, Five Nights at Freddy's. Não quero jogar essa bodega não, eu tô suave. Tem ferro no baú. Ah, meu Deus do céu, tá, eu não sabia dessa, tinha muito ferro, não vi. Puta miséria, viu? Eu sou leso demais. Tá, deixa eu então primeiramente pegar, terminar de pegar esses carvão aqui. OK. Tem mais nada aqui Independente se tiver mais ferro lá na minha casa Eu vou tentar realmente pegar ah, Em algum outro canto ah, Eu não tô muito afim de minerar agora, mano Eu quero minerar depois Quando, quando começar a minerar, eu vou começar a minerar mesmo Tem oito ferro no baú só Ah, isso não é nada ah, Deixa eu vir aqui nessa caverna aqui, vai Eu consigo encontrar rapidinho Tipo, sério mesmo que você não vai me dar ferro. Ah, com o um para-raios dá pra você fazer um creeper energizado e aí você consegue a cabeça dele. O, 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 o quê? Como um creeper energizado? Parece um. Você tá, o jeito que você tá falando parece que eu vou fazer um, um creeper bombado. Sei lá, um creeper tunado. Mas sério. Tem um vídeo do Orochimaru Fit Meta forando o detetive em mime desmascarando ele. Sei que você não gosta do Orochi, mas esse vídeo é bom capa capa capa. Ah, não é que eu não gosto do Orochi, eu só não conheço ele mesmo. Eu não conheço o Orochi, mas uh, a fanbase dele chega às vezes a ser insuportável. Eu já tive com, yeah, zzz, mano. Espera tem um monte de gente falando um monte de coisa aqui, gente. Deixa eu dar uma que você é lerdo nisso, eu concordo. Obrigado. Obrigado. Era tudo que eu precisava. Uh, mas é que tá, o cara diz, vai jogar o jogo inteiro no survival, tem que, sem usar o auxílio do mine, ou seja criativo, não sei o que, significa que ele ia jogar e pegar todos os recursos do mapa inteiro. Mesma coisa... Mesma coisa dizer, vou fazer speedrun já tudo armado. Não entendi muito bem, mas tudo bem. <laughs> Tá, eu preciso começar a focar que eu preciso pegar a porcaria do ferro, eu não tô achando mais ferro. Eu sei que tem ferro na minha casa que falaram aí, mas eu preciso de mais ferro, pô. Tá, vai deixar. Eu... eu tô querendo pegar ferro pra poder fazer uma lanterna. Ai, cria vergonha, Pedro. Meu Deus do céu! Olá, muitos vídeos do TikTok, dou muitos usados, poderia mandar um salve. Salve aí, Nicolas Batata! Uh, sobre a fanbase, concordo 100%, mas os vídeos, é, eu não acho que os vídeos dele sejam ruins, eu só nunca vi mesmo Tá ligado? Tipo, não tenho nada nada contra o Jazz, o Jazz não, o com é, o Jazz também não tenho nada contra Mas o Orochinho, o que eu conheço é que muita gente da fanbase dele é uma injeção de saco um para-raio, eu vou tentar fazer essas paradinhas do para-raio depois É uma boa, agora eu fiquei curioso e rapaz, é noite eu já passei por quatro ferros, nem né? fudendo. Aquilo ali era, era cobre. <laughs> Caralho, o creeper me olhando lá de cima, que bizarro. Fica aí na tua. Fica aí na tua. Não. Será que eu não posso criar um criadouro de ferro? Aliás, Orochi é. O, Oro... o nome do Orochi é Pedro? Caraca! Vai fazer essa farm. Eu vou terminar de fazer a minha farm. A, un... a última coisa que eu quero fazer da farm é. A lanterninha só para deixar as vaquinhas ali com um pouquinho de iluminação, tadinha. Pra deixar o um negocinho bonitinho. Eu vou até fazer depois um caldeirão e colocar água. Tá, deixa eu fazer aqui. Colocar aqui na minha blast furnace. Uh, ferro. Aqui eu tenho oito ferro Tá, não é muita coisa, mas é coisa. Vamos lá, deixa eu ler aqui, senão a galera. Deixa eu ligar o ventilador, gente. Vocês vão ouvir ele de novo porque eu tô morrendo de calor. Você realmente passou por ferro e não viu. Ah, eu vou morrer, eu vou me matar. Meu Deus do céu. Uh, eu troquei ideia com ele, ele é um cara bacana. Ah, então beleza. Se você tá dizendo isso, então suave. Já pensou em assistir filme live? Pode? Eu já quis ver One Punch Man em live, porque, mano, eu ri tanto com One Punch Man, vocês não têm noção. Eu ri horrores assistindo a segunda temporada de One Punch Man. Mas pode, porque não tem essa coisa dos direitos autorais? Você assiste Fênix? Eu não faço a menor ideia do que seja isso. Coloca uma lhama também. Eu vou pôr, eu vou fazer primeiro, terminar de fazer ali, depois eu vou fazer as lhamas. Uh, ele foi demitido porque foi bêbado gravar. É a fanbase dele ficou estragando todo o canal nos comentários. Até a live beneficente... No come... Peraí, o Orochi... Deixa eu ver se eu entendi. O Orochi fez uma live bêbado. Tem mais quatro ferros no outro baú, se não me engano. Caralho! Aleu Ernec, Porra, bicho. O moleque tem olho biônico. Memória, memória de elefante aqui. Se for colocar o caldeirão, cava no chão e coloca ele, senão as mães vão escapar. Ah, elas vão elas vão pular, caralho. Vão pular no caldeirão e fugir, pode crer. Se você matar um villager, ele dropa bloco de diamante, fontes desconfia. Meu Deus do céu, gente. Domestica gato, eu vou, eu vou, eu ainda vou pegar os gatinhos da outra vila. Cachorro, gato, hamster se tiver. One Punch Man é muito bom, mano. Pode se for no Prime? Não pode ser na Netflix? Não pode ser no YouTube? No YouTube eu sei que pode, mas não tem série no YouTube. A Twitch não tem direitos autorais, só YouTube. A Twitch tem direitos autorais sim, porque às vezes eu coloco uma música que não pode, assim, e ela fica silenciada quando a live vai pro ar. Faça uma mina ao pé do teu terreno. Eu vou fazer uma coisa de cada vez, mas eu tô planejando em fazer aqui, ó. Eu vou fazer a biblioteca aqui, né, pro negocinho do livro. E aqui assim, eu vou começar a fazer uma espiral que vai lá para baixo, mas na verdade tô pensando em fazer futuramente um trilho pra para colocar um carrinho. Aí eu só vou tipo zoom. Ah, pode fazer no Prime porque o Prime é da Twitch. É verdade, o Prime Amazon Prime e a Amazon Prime tá conectada com a Twitch, pode crer, né? Eu não tinha pensado nisso. Ah, Werneck, é verdade. Puta tá, tá verneck, pode crer. Mas valeu, nossa, memória de elefante. Eu não tinha lembrado disso. Não tinha lembrado que eu tinha ferro ali. Tá. Agora eu vou fazer as lanternas. Lantern. Quantas lanternas eu posso fazer aqui? Uma! Porra! E agora? Aí, quatro lanternas. Agora não vai faltar lanterna. Eu gosto muito de lanterna, lanterna é legal. Eu não gostei dessa lanterna aqui. Aí, mais uma lanterninha agora. Ah! Guarda pra cá! Ô minhas fias, deixa eu colocar a lanterninha aqui, por favor. Aí, ó. Ó como vocês estão, tudo agora bem iluminada. O pai, gosta de você ou não gosta? Quem que é suruba aí, ó? Olha é a surubation. Surubation aí pra vocês, rapaz. Coisa bonita. Todo mundo fazendo amor na frente dos filhos, né? Que coisa gostosa. Uh, Domestica Cachorro coloca a coleira verde e chama ele de Pedro Alien. Eu, eu, eu leio esse negócio e já automaticamente ele vem. É minha segunda personalidade. Aonde? Isso foi soundboard ou não? Eu não sei se foi soundboard. Eu ouvi um. Ah não, tá lá fora, ok. O Elegas assiste filme quase todo dia. Mas aí, só pra quem tem Prime no caso? É, eu tenho Prime. Eu tenho Prime. Mas é que o foda é que o One Punch Man tá na Netflix, né? E eu pensava em assistir o One Punch Man. Mas aí eu tenho medo de dar merda por conta de direitos autorais e os caralho. Tá. Deixa eu dormir aqui rapidão. Ou o zumbizão ali. Uh, beleza, <laughs> churrasco. Ok, vou fazer uma coisinha aqui agora. Um, fazer o seguinte: Ó, oh, meu filho, vai pra lá, vai. Vai, rala peito, valeu, obrigado. Fazer o seguinte aqui: <laughs> deu muito fofa. É que demora essa grama aqui pra, pra conectar ali, mano. Que dia é seu aniversário, da Herito? Meu aniversário é no dia 24. 25 de, de março. Eu vou fazer 25 anos no dia 25. Olha que coisa legal. É, gente, agora chegou a hora do massacre. Boink. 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 Vem pra cá. Vem pra cá. Boink. Boink. Opa. Boink. E... Boink! Ei, agora só as criancinhas ficou. Que coisa louca, né? Agora vocês não precisam mais, mais se preocupar com os papais falando para vocês irem dormir mais cedo. De nada. Eu ouvi alguém reclamando? <laughs> alguém aí tá afim de virar baby beef? Perdo, o que tu trabalha? Eu sou ator... Inclusive a minha peça vai voltar para o interior de São Paulo, não sei quais cidades vai ser ainda, mas a gente vai voltar, vai ficar até o fim do semestre, não sei quando que vai começar, Acho que vai ser em março. Um cara que eu vivo ver filme na Netflix, eu nunca deu um nada. Bom, eu vou tentar um dia fazer isso. Sacanagem, os caras podem postar Dragon Ball Z, Naruto Shippuden Complex no X vídeos. <laughs> Maluco, o X é meio terra sem lei assim, né? eu nem nem sei na verdade que eu não assisto X vídeos. Uh, faz live com inscritos no dia. Eu vou, Marcos pode, pode crer. Não, não, eu vou, agora não, não. Não vou fazer 2022, não. Eu vou fazer em 2222. Pedro, te, te, vamos ter que assistir Invencível, então. Ah, eu já assisti Invencível. Uh, spoiler, ele não é invencível. <laughs> Não mó, só consegue ver junto com você quem também tem Prime. Ah! O Phelps de filme toda semana com o chat dele. Aí ele bota um timer da minutagem do filme na tela para quem quiser acompanhar fora do Prime por meios ilícitos. Ah, entendi. Ai, que rolê, hein? Acho que eu vou baixar no Torrent mesmo e ver. Ok. Tá. Agora deixa eu pensar o que, que eu vou fazer. Tenho sete. Sete dessas Breg aqui. Deixa eu pegar um, então, umas folhas de papel. As folhinhas de papel. Agora eu vou fazer livro. Book. Quantos livros eu posso fazer? Sete livros. Agora eu vou fazer bookshelf. Duas bookshelf. Boa, rapaz. Todo esse trabalho maldito dos infernos. Caralho, eu adoro esse capa, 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 capa. Uh, uh, nossa, caramba. 25. Espera aí, você fez 20. O seu aniversário é no dia 25, é isso? Prontinho. Tá funcionando? Cadê as letras aqui? As letras não ficavam flutuando aqui? Não tinha esse negócio? Aí, ó. Ah, que bonito. Gostei, gostei, gostei. Porra, mano. Foda que vai demorar agora, né, velho? Tá, deixa eu agora dar uma respirada. Uh, deixa eu cozinhar essas bagacinhas aqui. Eu tô aqui já faz um tempo. Eu não quero terminar a live agora, mas eu quero... Deixa eu ver aqui. Nemesis. Tipo, você tá jogando, tá pegando todos os recursos aí no mapa. Aí do nada, um dia você. Fiquei um dia, dois anos, um dia. Gente, é, faça um favor para mim, assim. Não é por mal, não. Eu gosto de vocês. Mas tentem não escrever uma tese de mestrado na live pra, pra ficar mais fácil pra mim ler. Porque as letras já são pitititica E eu já sou meio míope, assim, tá ligado? Ei, coisa bonita! E aqui eu vou colocar. Uh, um desse aqui. Oh, coisa gostosa! Oi, olá, Nicolas Nick! Se um raio cair em você, você vai queimar de agonia até a morte. Ah, que legal, obrigado por me falar isso. Uh, vou pesquisar o Roblox ferrado sem roubo no. Nossa, deve ser excitante pra caralho. Hentai de Roblox. Dá para fazer mais estante, Pedro. Tem mais couro em cada baú. Nossa, é verdade, né, velho? Eu tenho mais. Mano, vocês sabem de tudo que tem no meu baú, né? Carai. Olha, tem mais Porra. Caceta. Ah, preciso de mais papel agora. Deixa eu pegar agora as canas de açúcar, que eu sei que eu tenho bastante. Agora fazer papel, papel, paper. que é isso aqui? Ah, banner! Ah, vou tentar fazer depois. Agora book! Fazer um book! Mais book! Eu sou uma pessoa cult. Agora fazer mais aqui. Cadê minhas madeiras? Madeira, madeirinha. Pronto, ó! Uh, um Ou melhor, postar as lives no YouTube. Mano, vocês acham que eu postaria. Eita porra, vocês acham que eu postaria, tipo, a live inteira lá? No YouTube, assim? Tipo, postar quatro horas de live? Eu não vou, eu não vou falar que, assim, é uma ideia absurda. Porque eu sou o tipo de pessoa que, quando eu desenho, eu gosto de colocar. Podcast pra ficar ouvindo aqueles de, podcasts de 8 horas assim, tá ligado? Sobrevivência com criativo é uma speedrun falsa. Tá melhor pra ver? Sobre, uh, sobrevivência com criativo é uma speedrun falsa. Peraí. So, re, sobrevivência com criativo é uma speedrun. Eu nem sabia que dava pra, pra poder misturar os dois modos. Quantos anos você tem? Nicholas, tenho 24 anos. Faz um sabe de Minecraft. Eu vou fazer sim, Matheus. Eu quero ver se eu consigo transformar esse servidor aqui que eu tô, que não é um servidor ainda, em um negócio de multiplayer pra galera entrar também. Senão a gente sequestra. Mas para Minecraft já. Peraí, Pedro, que tal você criar um server, fazer uma série com inscritos o seu canal no YouTube? Poderia. Mas aí eu vou ter que reconstruir tudo de novo. Eu não tô pulando você, Mário Ele tá tão triste, meu Deus. O Marcos daqui a uma hora, ele vai... Ele vai cometer um homicídio. Ele vai aparecer aqui na minha casa e ele vai me matar. Você quer apostar quanto? Mas, ó, gente, aqui tem muita mensagem. Eu tento ler tudo. Por favor, não me matem. Eu vou baixar o disco e posso te chamar... Cal? Olha, eu não garanto que eu vá responder porque, assim... Eu tenho mais coisas para fazer. Pode me mandar uma mensagem, mas eu não garanto que eu vou atender telefonema, assim, tá ligado? E seja bem-vindo aí, Maria Florzinha Caralho, humilhou mesmo Humilhei? O que eu falei? Desculpa Desculpa, gente Vou te mandar um emoji de três de óculos, então O oh, cadê o cara que falou que ia me pagar pizza? Eu quero ver a pizza Cadê minha pizza? Falaram que eu ia pagar pizza. <laughs> Vou cobrar minha pizza agora. Deixa eu ver o que, que dá pra fazer. Nossa, tá muita má bagunça isso aqui, mano. Uh, como é que estão as vacas lá? Já, já cresceram todas? Eu preciso de mais vaca. Eu preciso de mais mães aqui. Eu preciso de mais mães do chat aqui, tô brincando. Vai comprar hoje. Oxe! A live custa... Gente, pra fazer live custa pizza, tá? <laughs> tô inventando moda. Ou oh, eu vou fazer uma ponte aqui, mano. Não tô brincando. Eu tô um, um passo pra poder fazer uma ponte aqui. Ah! Eu vou fazer umas pontes aqui também. Hum... Ah, eu posso fazer ovelha. Né? Será que eu faço ovelha ou porco? Porco não tem diferença. Eu vou fazer... Eita, tá começando a fechar o tempo. Eu já vou dormir. Ah não, é chuva só. Caralho, velho, eu fio. Eu não, Eu como vou começar a ter Issues com vocês. A pizza do meu bar está custando 52 reais, porra, vem ouro na pizza? Caralho? A pizza portuguesa vem ouro? Eu jogo no bedrock, não vou poder jogar no server. Ai, mano, é. Eu jogo no Java, porque eu não sei se. A, acho que a diferença é porque é original, não sei. Se você der trigo pra uma vaca beber, ela cresce? Cresce aí, ô babaca! Vocês fizeram eu gastar meu trigo, não é isso mesmo? Tá bom. Beleza. Pizza do Mr. Beast. Mano, sério mesmo? Mas elas não cresceram! Eu dei as, os negócios tudo pra elas! Os mentirosos. <laughs> uh, deixa eu pegar meu ferro aqui. Eu vou fazer uns balde. Eu vou lá embaixo faz ela crescer mais rápido. Ela cresce, mas demora. Ah, eu achei que era, tipo, na hora. Eu achei que você dava o um negócio e... Plim! Tá, eu vou lá embaixo agora e eu vou pegar um pouquinho de água porque eu vou tentar fazer uma plantação de coisa. Aí eu já faço uma plantação de trigo. Olha uma lhama, a lhama do Cusco aqui. Aí, minha, minha perna. Pra ajudar na pizza aí, capa, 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 capa. <laughs> valeu, aí yeah. Odeio, okay, muito obrigado. Mas é brincadeira, eu falando. Mas valeu pelos beats aí, de, de qualquer maneira. Muito obrigado, é nóis. Pronto, tô com dois, dois bardinhos d'água. Seria muito bom se eu conseguisse transportar toda essa água lá pra cima, mano. aí vai ser um sufoco. Ai! Ok, eu vou morrer até chegar lá, aparentemente. Ô, oh, já passou da hora do, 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 do Minecraft fazer um sistema de te teleporte aqui, né? Tipo, um portal e ir pra uma, um outro canto Ao invés de ir pro Nether e tudo mais Só uma sugestão Tira leite de boi Prefiro leite de cavalo Faz água infinita Tem como fazer água infinita? Como é que faz água infinita? Tá todo mundo falando para fazer água infinita Como é que é com essa bagaça aí? Pode me explicar, não vou ver... Tutorial não <laughs> Tenho preguiça Ô, oh, meu pai amado. Uh, Maracuri, só tenta não colocar muita coisa no chat pra conseguir ler melhor, cara. Uh, água infinita, pô, um buraco 2x, 2x2. Só isso? Pera aí. Se colocar uma água aqui, uma água aqui, beleza? É, tem como... E como Minecraft Java e Minecraft Bedrock jogarem juntas. É só você criar um server pelo Ater, Aternos e adicionar um, pug, um plugin. Esse plugin vai ser um programa para os dois Minecrafts vão poder jogar juntos no mesmo server. Beleza, eu vou, é só pesquisar eu consigo. Tipo, eu coloco uma água aqui e uma água aqui. Isso aqui é água infinita? Ah, é dois por dois. Desculpa, gente, eu faltei nas aulas de matemática. É um quadrado. O <laughs> que eu achei que tinha que fazer? Desculpa. Eu sou de humana, gente. Eu tenho um cara de matemático aqui, por favor. Mano, eu vou morrer antes de, chegar, de pegar essa água, velho. Ah, quebra quatro. E bota dois baldes nas quinas. Ah, então eu nem preciso voltar lá pra cima, lá pra baixo, quer dizer. Ok. Sabia dessa não? Beleza, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Sabia dessa não? É um bug mesmo ou o Minecraft tem consciência que é assim que funciona as coisas? O cara falou que é um quadrado, você não quer ficar a textura do jogo quadrado. Eu não sei! Ok. Então é só pegar isso aqui e colocar aqui? Caralho, que genial! Que genial! Eu não sabia dessa! Meu Deus, eu descobri a América! Pera aí. Caraca, moleque! Ai, descoberto lá, América! <laughs> que maravilhoso! Deixa eu comer um pouquinho aqui. É um bug. Ah. Faz um MLG com um balde d'água no nether. MLG? Mas o. Como assim é MLG? MLG eu tô ligado que é coisa de profissional. Fazer uma decoração de posto Quer dizer, posto, posto. Vou fazer um Ipiranga aqui Um poço eu, vou fazer, eu posso fazer um poço Ah, mas é como é que eu vou pegar a água do poço? Dá para fazer o poço bem aqui mesmo você sobe em um lugar e alto e pula. É, mas eu sei que no Nether não funciona usar água. Eu não sou tão besta assim, gente. Eu quero deixar essa água bem plana. Aqui tá suave, beleza. Poste piranga, vem abastecer seu cavalo. Eu posso fazer um poço aqui mesmo, tipo verdade. Não é uma má ideia. Fazer um poço ali. Oh meu Deus! Não! Caguei tudo aqui. Destruí minha a minha cana de açúcar. Isso não funciona com lava. Ah, é, tudo bem. Não é. Não, ah, que bom, né? Lava eu não acho que seja uma coisa que eu vá precisar. Tipo, nossa, como eu queria ter um balde de lava agora. Cavalo. Mano, esse jogo é eu, eu, eu tinha esquecido o quão, o quão terapêutico é Minecraft, sabe? Minecraft é tão gostoso. Eu gostaria que tivesse grama nessa aqui, mas não vai ter grama, pelo visto. Ótimo. Bom, agora eu posso fazer um, um negocinho pra plantação, né? Prontinho, tá aqui na mão. Cana-de-açúcar, celeiro-de-luxo e va... Celeiro-de-luxo! Isso aqui pra você é um celeiro-de-luxo! Eu posso fazer um celeiro-de-luxo? Valeu, Mr. Silva, seja é bem-vindo! Ela é quadrada... É, o terra é quadrada. É porque a lava esquenta 100 blocos de fornalha, doido. É o quê? É meu dia você pular de mão... Ah, eu tô ligado que é meu dia, gente. Eu só <laughs> vou fazer isso com balde. É assim que estrela aqui, mano. Não tem nem água, coitado. Agora deixou eu... o uh, melão! Não, eu vou colocar wheat. É, trigo. Agora eu preciso do negocinho aqui. Pera aí, deixa eu pegar um pouco mais de trigo aqui na, na, nas coisinhas aqui. Esquenta 100 blocos na fornalha. Caralho! É. Meu Deus! Eu nunca mais vou precisar de. De carvão, então eu posso colocar um balde de... de. de lava na fornalha e vai funcionar como. como combustível? Caralho! Sabia dessa não. Mas eu tenho que ficar constantemente colocando, isso que vai ser um problema, mas eu vou tentar fazer isso. Vai ficar lá queimando para sempre. Que legal. OK, deixa eu fazer aqui agora. OK, e mais um. Não, deixa eu colocar mais uma coisa diferente aqui, eu vou plantar, esse aqui eu vou plantar melão. Esse aqui eu vou plantar melão, foda-se. Vou começar só com os dois aqui que eu tenho. E aí, consequentemente, eu vou fazer os outros. Ah, assiste Minecraft Origens do Jazz Ghost. Uh, ele faz um celeiro pro cavalo dele. Peraí, cavalo não fica em celeiro, cavalo fica em estábulo. Eu vou fazer um estábulo aqui ainda. Mano, essa aqui é a fazenda no topo da montanha mais da hora que eu já fiz na minha vida. Tá, deixa eu só dar uma, uma esticada aqui, gente, porque eu tô realmente já há um tempinho aqui. Uh, nossa, já são quase 10 horas, mano, mas tá tão. Nem parece que passou tudo isso. Olha que gostoso que tá essa casinha, mano, olha que bonitinho. Mas sua casa é um. Se... A minha casa é um estábulo porque mora um cavalão nela. Bom dia. Oxi, furgado. Eu posso realmente fazer uma, um celeirozinho mais bonitinho? Nossa senhora. Hum, como esse bife está gostoso! Nhom, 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 nhom. Estou <laughs> uh, pensando em fazer aqui um pequeno um pequeno coiso como é que eu digo vou pegar isso aqui vou fazer um pequeno poço nossa uh, desculpa pera aí que minha, minha, minha perna tá formigando todo a minha vida, porra. <laughs> eu adoro tanto isso Estábulo é onde as vacas estão o celeiro é onde o Pedro Mano do céu. O tempo todo inferniza a minha vida, porra. Melão ocupa dois blocos de terra, tem que colocar um bloco de terra do lado. Ah é? Ah, então acho que não foi uma boa ideia colocar isso aqui não, acho que eu vou colocar abrobra. Adeus. Sai, pronto. Não tem mais melão. Depois eu vou colocar uma abóbora. Acho que nem, nem eu usar melão. Acho que a abóbora é até mais útil. Moonsense ensina a ter trigo infinito. Gente, eu gosto de ter os recursos limitados. É um pouco mais desafiador, vamos dizer. Eu gosto. É legal. Vocês gostariam de viver num. Vocês gostariam de viver num, num jogar um jogo onde tudo é infinito? Tipo, que graça tem? Eu tô vendo vocês aí, hein! A, a abóbora ocupa dois espaços. Ah, então eu vou colocar trigo mesmo. Oh! Bom dia! O seu senhor, o senhor teria. <laughs> O senhor teria um minuto pra ouvir a palavra do nosso salvador Osama Bin Laden? Profeta Homem-Bomba? Eu vou plantar um Creeper. Matou a melancia à toa. Eles só precisam de um bloco ao lado onde eles estão crescendo. Não, mas eu nem ia usar a melancia. Eu vou comer trigo mesmo. Fazer pão. Fazer pão com bife, acabou. Não! Não! Não, não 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 não! Não, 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 Vem pra cá, vem pra cá que agora eu vou. Agora eu vou te matar. Hum, seu merda, eu quero isso aqui, eu quero pólvora. Ah, vou tentar... o que eu coloco aqui? Tá de melancia, é, pau no cu da Magali! Eu preciso de mais trigo logo, eu preciso alimentar minhas vacas. Ah, será que eu faço mais trigo aqui então? Batata? Ah, é, eu não tenho batata. Onde que eu acho batata? Deixa eu ver ainda, o que eu posso fazer, mano? Eu tenho co... Eu quero fazer mais coisa. Eu não quero. Eu vou... Mano, acho que eu vou terminar essa live meia-noite, porque. Rouba a plantação da vila, mas lá não tem batata. Eu vou roubar os trigos lá. Eu vou roubar os trigo. Bom, não... não clipa eu falando para o não cuidar da senão o Maurício de Souza me mata eu posso tentar domar um cavalinho, eu posso fazer um estábulo, eu vou fazer um estábulo. É o que eu vou fazer! E depois eu vou ver se eu consigo. Será que eu faço? Eu posso fazer um negócio com ovelha. O que é isso aqui? Ah, é trigo também. Só que é de melão. Ah, um melão aqui, ó. Ah, deixa eu pegar isso aqui. Olha quanto trigo. <laughs> um, pegar um pouquinho desse, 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 desse. Eu vou deixar um trigo para vocês, para ver se vocês aprendem a dividir. <laughs> eu acho que o, último, o único o outro cercadinho, eu acho que eu vou fazer ou de galinha ou de ovelha. Porque eles dão ovos, eu posso, sei lá, fazer alguma coisa com... Eles dão a galinha da pena Eu tenho um, o um perna da galinha A galinha da pena e a ovelha da lã Esses dois são úteis eu Não sei qual que eu posso usar Maurício é meu amigo do meu avô É, sério? Pô, fala para ele que eu sou o maior fã da turma da Mônica Pergunta se ele quer que eu seja o dublador do Cascão do cascão, não, da, da do cebolinha, ou semi o cebolinha, mais ou menos. Mônica! A aze, vento vai, vai. Vai da clacolândia hoje. Nossa, parece, que um, parece um cebolinha meio fanho. A vento vai na, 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 na clacolândia. É burro, não, cavalo que você acabou de passar. É, o burro do xereque, eu acabei de ver. Agora joga Minecraft na plataforma Omelette, se joga, chama no Sussurro. Não sei nem o que é plataforma Omelete. Uh... Tô te dando dinheiro? Não, se você vê o anúncio, você não está me dando dinheiro. Você só me dá dinheiro se você vê o anúncio quando eu for parceiro da Twitch. E eu só consigo ser parceiro da Twitch assim que pelo menos 75 pessoas estiverem na live. Falta 50 espectadores para 75. Tá quase lá. Galinha é bom por causa da pena. Dá pra fazer flecha. Exatamente. E aí tem a lã. Aí tem a lã. O que, que eu faço com a lã? Cama. Só. É, vou fazer de galinha, né, pô? Vou fazer de galinha pedro traduz seu Minecraft. Deixa eu traduzir aqui, vai mais fácil pra vocês entender. Eu tento, eu tentando fazer o um negócio aqui para vocês aprender um pouco de inglês. Cadê português? Cadê português? O português do Brasil, o português de Portugal e o português do Brasil obviamente é acima de Portugal. Meu Deus, teve que reiniciar o jogo? Aí, valeu. Brasil, ziu, ziu. Cama, carpete dá para fazer? Hum. Como é que faz carpete? Tapete. Olha, tapete. Só com lã. É só colocar duas lãzinhas. Deixa eu tentar fazer isso aqui. Tô curioso. Cadê minhas lã? Aqui. Hum. Cadê? Tá aqui. Opa. Deixa eu ver como é que fixo aqui. Nossa, eu posso fazer aqui. Né? Carpetezinho. Ah. Legal. Deixa eu fazer mais aqui já. Ah não, pera, tenho mais dois. Não sei se fica. Não, acho que fica muito estranho, né? Dá pra pintar, eu tô ligado que dá pra pintar a lã. É só pegar a flor, essas coisas, dá para fazer o, as cores. Cebolinha que se fundiu com a... <laughs> Esse Ceboguinho palestra o Bolsonaro. Seus bandos de comunistas, eu vou ser o dono da lua! <laughs> a Mônica. A Mônica usa vermelho porque ela é comunista. Vai, ó, come aí, ó, suas vaca mardita! Come, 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 come! E você. Não, meu Deus! E você come aí, ó! Mais alguém? Mais alguém! Não! Uh, não! Ai, você acabou de fazer, você acabou de fazer um erro terrível, meu amigo. É. Ah. Carai, todo mundo ficou quieto ali por um segundo. Que sirva de, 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 de lição para vocês. Vou jogar seus fora. Sembolinha clacudo. <laughs> <laughs> Traduz o jogo para PTBR as vacas começam a gritar como o gado começando a gritar comunista. Com o Landa pra fazer bandeira. Hoje não é meu dia, o Pedro só me ignora. Eu tô falando com você, bebê! Gente, demora um pouco pra eu ver as mensagens. Não é que o chat está atrasado, é que demora pra eu ler. Eu tenho dois olhos que conseguem olhar só para um lugar. Eu não consigo olhar para cá e olhar para cá ao mesmo tempo, seria incrível. Eu, o ser humano ainda não evoluiu como um réptil. Você podia ter usado o, o, o osso para o trigo crescer mais rápido. É verdade, né? Posso fazer isso. Mas eu não tô com pressa. Ó, oh, estão com fome, gente? Pronto. Estão com fome, ó? Comem. <laughs> Hum, deixa eu ver agora é, fazer um está eu vou tentar na verdade ah o que, que a galinha come aqui o que que, que que eu faço para poder atrair ah não deixa eu fazer o que, que eu ia fazer antes meu Deus eu ia fazer um pequeno poço vou fazer colocar isso aqui aqui e aí ela se liga fazer o um cercadinho jogar umas coisinhas aqui no baú Pronto. Agora vou fazer um cercadinho. Você podia ter. É, a maioria que não é esse homem alusco. É você acha que eu sou louco? Semente, semente. Peraí, semente o quê? Não tô mentindo nada, gente. Mas... Pedro, qual foi a novela que você mais gostou? Uh, esqueci o nome daquela novela. Chocolate com pimenta melhor novela do mundo. Semente de trigo. Ok, semente de trigo. Tem aqui já então. Ah, oui. Ok, fazer o um negócio aqui Dá de novo aquela... Pronto Pego aqui e já vou fazer o meu baúzinho ba ba Baúzinho, meu, meu, meu poçozinho Coloco aqui Ah, meu filho Ah, não dá, né? Ok Aham. Uhum. Aí agora aqui. Eu faço uns slabzinho Mais um pouquinho. Doze, tá ótimo. A galinha come. Eu já entendi, gente. A galinha come semente. Já entendi. Eu não precisa ficar em pânico, não. Uh, deixa eu subir por aqui mesmo. Eu, vou, eu já vou dar sementinha pra ela, só vou fazer esse bagulhete aqui. É quase um poço, né? É uma, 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 um projeto de poço. Tá ali. É... Não sei se alguém vai ver e falar um poço, poço, mas é um, é um poço um poço. Pra que você mata as vaquinhas? para poder pegar o couro. Porque infelizmente não dá pra gente pegar a faca e tirar enquanto elas estão vivas. Seria muito mais legal. Pedro, uh, depois que você assiste Minecraft Ultimato do Jazz Ghost, melhor comer. que é que é? Minecraft Ultimato. Ele fez os Vingadores? É isso? No. no, no, no... O Iron Man é o Iron Block? Quando que você vai convidar o E.T. para jogar Minecraft? <laughs> vou fazer um disco voador aqui em uma hora. Dá para fazer um disco voador, não é impossível. O uh, que eu ia fazer? Esqueci. Ah, eu ia pegar mais madeira. Ah, mas eu não tenho mais madeira de acaia. Eu não tenho mais tábua de acaia. Deixa eu pegar mais ali rapidão. Para comer. Block Blockman. Eita, pô, nossa, que susto! Eu achava que isso aqui era outro bicho, mano. É um cavalo. Por que, Credo? Seria muito mais legal mesmo. Imagina só ver as vacas do avesso. Ai, mano, olha que coisa bonitinha que tá a casa. Tá muito bonita. Quando vai ter o acompanha da Twitch no seu Discord? Como assim o acompanha na Twitch? Já tem cela para cavalo ainda não. Ah, eu tenho uma cela de diamante. Psicopedro, <laughs> adorei. Se um dia eu virar um serial killer, eu vou usar esse nome. Ó, oh, tem uma cela, uma armadura de diamante para cavalo. Não sei se é a mesma coisa que cela, mas dá para usar. Ah, não, não, não é uma cela, é uma armadura. Mas é uma tenho, tenho armadura. É armadura. Ok, deixa eu fazer mais um pouquinho de fazer mais umas slab aqui. Só mais uma cesta, ótimo. E aí eu já vou fazer. Mais um cercadinho. Vai dar perfeito. Ah, mas aí. Ah, é uma pena que isso aqui não vai ficar muito. Tá olhando o que, ô babaca? Não vai ficar muito. Como é que fala? Simétrico. Então não tem nem como colocar coisa aqui. Ah, mas eu gostei disso aqui, é quase um poço. É, é mais ou menos. Não tem como colocar isso aqui aqui. Sai daqui, rapaz. Você tá louco pra me matar, hein? Ai, cara. Tu é. Tu é um corno. Ah, tá, deixa eu dormir, vai. Oh, oh. Não pode me chamar de um escolhido. Não sei dá tá muito vava mesmo. Você precisa de uma cela pra domar o cavalo. É, sim. Você precisa pra andar nele. Então eu já vou fazer o seguinte, já fiz o meu poço. Ah! O ah, que, que é isso? Sai fora, rapaz! Oxi! <laughs> Seu merda! Tá. O hum, que, que eu faço? Acho que eu vou primeiro pegar uma semente de trigo e chamar a galinhada pra vir pra cá. Nossa, deixa eu comer alguma coisa, pelo amor de Deus. Se você matar um cavalo, você ganha ouro. Maluco, se eu matar um cavalo, eu ganho depressão. Eu jamais conseguiria matar um cavalo nesse jogo. Não! Maluco! Eu tô brabíssimo! É, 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 é. Cara, esse, esse cara tava mais rápido. Ele tava muito mais rápido que o normal. Acompanha a Twitch a pessoa que assiste quase todas as suas lives. Mas como assim? Você, oh, o que, que é isso? É um programa. Um, não tô entendendo o que, que você quer que eu faça. Tá, deixa eu pegar as galinhas. Onde é que estão as galinhas? <laughs> um, acho que eu tô com uma dor de cabeça, não sei o que, que deve ser. Eu vou tomar um dramin pra ver se eu relaxo um pouco. Por que você não fez uma espada? Maluco, eu tenho um machado. Por que eu vou precisar de uma espada? Ah. Olé! Cadê as galinhas? então tem uma galinha ali. Cocó, cocó, cocó. Cocó, cocó. eu tentar. vou pegar a outra galinha ali primeiro. Cocó. -co. É, cocó. Cocó, cocó. Co -co -co. Ah, vai demorar pra chegar lá. Nossa, mano, mas nem se, nem se cachorro dropasse diamante. Nem se cachorro dropasse diamante eu mataria ele. Você precisa de uma espada, senão você quebra sua casa acidentalmente. Nossa, porque eu realmente. Eu vou começar a bater assim na minha casa com machado, fazendo um. Um, uma, um zumba ali eu vou, vou levar toda a casa abaixo. Sem, putz, destruir minha casa sem querer querendo. Pedro não para de falar das minhas primas. O cara é bilingue e fala português e co, co, co. Porra, O que que foi isso? isso foi a llama? Que fofo. Que que... Isso não foi lhama não, não. Hã? O que foi? O que, que é isso? Bruxa? Como assim, bruxa? Pera lá, pera lá, pera lá. Deixa eu, deixa eu mandar as galinhas para lá primeiro. Eu vou investigar esse negócio. É uma bruxa. Caralho. Eu vou, eu vou ali investigar que agora eu tô curioso. Nunca vi bruxa nesse jogo. Vou fazer uma fogueira agora. Vem pra cá, vem! Aí, bebê! Agora deixa eu pegar os ovos aqui. Jogar pra ver se eu tenho sorte, vai! Aê! Ah! Que pera, um filho seu foi abortado. Lamento por você. Ok. Agora deixa eu dar uma olhadinha lá. Vai morrer? Vou morrer porra nenhuma. Uma bruxa, rapaz. É só tacar na fogueira. Pedro, quando você montar em um cavalo, não mostra cela ou armadura, senão você não consegue montar nele. Anotado. Cadê a bruxa? Eu vou ver ela pra cá. Ela, ela tá no submerso? E tá rindo do quê, rapaz? Ah, ela... Tem um creeper ali. Pega leite anos pra poder curar a de da depressão? Maldição! Achei <laughs> de caralho! A psicologia tá avançada, né? Porra! Vamos pegar leite pra me curar da depressão. Tá, vou pegar um pouquinho de leite aqui com a Madame Ô, gente, vocês me, me oferecem, por favor, um pouquinho do leite de vocês? Ainda bem que vocês não são boi. Uhul! Suruão! Valeu, valeu! Já bem-vindo aí, Luiz Felipim! Pô, mas eu não sei onde essa mal vagabunda tá. Tô fabricando bolinhas de queijo, aceita? Caramba, você não tá nem preparando, você tá fabricando. Chique. Não gostaria. Tô com fome ainda. Agora cadê essa, essa vagabunda? Ai uh, é uma entrada aqui para alguma coisa? Pera lá, pera lá, pera lá. Pera lá, pera lá, pera lá. Tá, é claramente uma entrada pra uma ca outra caverna aqui. u uh! Tem ferro aqui, hein? Só pegar isso aqui aqui, colocar aqui Isso aqui aqui aqui, pronto Opa Azeite um pão de queijo mineiro Gostaria bastante, rapaz Eu tô com uma fome, já faz uma cota aqui já Alô? Alguma bruxa? Não tem nada de, Não tem nada de bruxa, mas tem ferro Pedro, tô, por que toda vez que você se aproxima das vacas você fala com o sotaque mineiro? Eu nem percebo. <laughs> eu, como, como eu já disse aqui uma vez, eu sou, eu sou gênero fluido. Exi, não, gênero. Eu sou sotaque fluido. Existe o gênero fluido, agora existe o sotaque fluido. Cada dia, Às vezes eu acordo sulista, às vezes eu acordo paulista. Às vezes eu acordo paulista da Zona Leste. Atrás de você? Fabricando e rolando. Ah, eu gostaria, mano. Queria umas bolinhas de queijo. Bolinha de queijo não é pão de queijo? Qual que é a diferença? Tem mais ferro? Não tem mais ferro. Caralho, velho! Mãe, que inferno! Que desgraça que vocês são! Seja bem-vindo aí, o que. Vic... Meu pai amado, quanto ferro. Só tô levando ferro. <laughs> Pareja <de> HC10K. <laughs> Tem como fazer a bru... Fazer a bruxa. É só você juntar muitos villagers em um lugar e é só colocar um para-raios em cima e o raio acerta os villagers e eles passam a ser bruxas. Que da hora! Eu acho. Acho que a bruxa sumiu. Será que a bruxa estava aqui? E ela desespaunou? Acho que foi o que aconteceu aqui. Acho que a bruxa desespawnou. Já bem-vindo aí, volts. É tipo coxinha só que de, com queijo dentro. E, e, isso eu chamo de pão de queijo, mas tudo bem. Ah, bolinha de queijo é verdade. Agora, agora eu lembrei. Agora eu lembrei. Bolinha de queijo realmente é diferente. A bruxa está em cima Eu não vi a pera, ela, ela não fica lá embaixo então? Ela fica aqui em cima? Eu não vi ela aqui? Cadê ela? Ah, eu queria ver a bruxa, eu nunca vi uma bruxa Eu fiz o barulhinho dela Uh, oh, wow Orai. A ah, pô, essa caverna aqui é sinistra. Ela fica em qualquer lugar. Apareceu na minha primeira ou segunda live de Minecraft. Eu nunca vi essa bagaça. É que tá, tá bom, faz tempo que eu não jogo mesmo. Mas eu não sabia que o para um negócio até ter bruxa. Oito clips de creeper. Meu vídeo favorito é aquele seu Ali conhecendo o sulista. Agora, como tá calor, eu vou fazer o nordestino. Ah, tá muito calor, né? Porque você não viu aqui no Nordeste, que tá fazendo 60 graus. O que é essa vaca pulando aí? Deixa eu dar um pouquinho mais de. Aí, ó, pra vocês comerem aí, ó, seus, seus bosta. Dá esse ovinho aí pra mim. Ohia! É meu dia, caralho! Ok. Vamos lá, vou fazer o seguinte aqui primeiro. Vou fazer mais um tapete. para eu deixar aqui na minha casa enfeitada, deixar bonito. Flash furnace, colocar aqui os ferro bruto E o que mais? Trigo! E eu não necessito trigo para nada agora. Ofendeu a mineira que habita em mim. Mais um vídeo de minas, por favor, eu imploro. Eu vou fazer um dia, eu só preciso de mais. Entendimento do que é Minas, além do, de só pão de queijo. É que na minha cabeça só existe isso em Minas Gerais, então. é difícil. Nossa, que tapete mais sem graça. Awe <laughs> de novo, perdão. Ok, tá um tapete mais ou menos aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Nossa, mano, eu preciso urgentemente. Organizar esse negócio. Uh, vamos fazer o seguinte. Existe algum livro de receita para esse negócio aqui? Ou é só na internet que eu pego? Posso fazer o seguinte, eu posso. Uh, por favor, para de arrotar. Só o que você falou, vou fazer mais. Você não me responde, Nicolas, eu não vi nada que você escreveu até agora. Não apareceu nada para mim. Te dou consultoria sobre a terra do pão de queijo, café preto. Ai ai. Guarda alguns ovos depois para fazer bolo. É uma boa ideia. Eu preciso é fazer um negócio. Hum, eu vou, eu vou tentar colocar alguma coisinha aqui. Não, eu só vou começar a usar isso aqui quando eu tiver todos os livros. Quando eu tiver todos os livros possíveis. Deixa eu pegar o ferro. Leite eu já tenho aqui já, caso eu queira beber leite, sei lá. Esse poço, mais ou menos, deixa eu colocar esse negócio aqui. É, tá bonitinho. Né, não gostei disso aqui. Não. Ai. Nossa, ok, isso era de verdade, eu achava que era vocês. Eu já é xingar já. Puta que pariu. Oh. Não, sai de perto das minhas vacas. Não, não é porque elas votaram no Bolsonaro que elas têm que morrer por causa de você. Ok. Oi, olá Pedro Gamer. Ovo. Tá fazendo o que agora? Agora eu já fiz bastante coisa aqui, para falar a verdade. Eu tô, sei lá, pensando no que eu vou fazer agora. Ai. Pedro, vou confessar um negócio. Confesse. Foi sua última live de multiplayer de Fasmofobia. Foi a sua última live. a Ah, é? A última vez que você me assistiu foi na live de Fasmofobia? Que legal. Pronto, ó. Eu fiz um. Eu fiz um pequeno poço, né? Deixa eu ver. Vou colocar aqui, vai. Não dá pra colocar ali. Ah, vai ficar muito feio isso aqui. aqui. Ai, sei lá, tô sem ideia onde colocar. Não quero colocar uma lanterna porque senão fica feio. Depois ver um esqueleto acertar um creeper. Quando morre, ele dropa disco de música. Caralho, tem que ser bem fudido pra fazer isso. É meu tio Bolsonaro falando. Pulou meu chat. Ah, não, foi mal. Agora, agora eu li já. Eu não tenho orientação sexual ainda. Eu já tenho 12. Tá, você tem 12 anos. Isso aí é. Você tá na idade de, de assistir bem 10 ainda. Calma. Um, ok, eu vou hum, beber um pouco mais de água. Carai, mano. Tô sem ideia agora do que, que eu posso fazer aqui. Vou dar uma olhada. O que que dá pra gente fazer? Oh! Ai, cacete. Ok, eu vou fazer armadura. É isso que eu vou fazer. Uh, meu Deus. Uh, cadê meu ferro? Meu ferro, ferro, ferro. Ferro, ferro, ferro. Cadê meu ferro, ferro? Não tenho nenhum ferro aqui. Eu tenho ferro só aqui. Tá. Ah, sem problema. Isso aqui. Isso aqui. Isso aqui e uma butina. Pronto. Isso foi na sua primeira live. aí, o que foi na minha primeira live? Eu falei para você sobre os discos e você mandou logo uma parte Ah, uma patada, Eu mandei uma patada. Ai, ah, desculpa. Tava, tava tava sem paciência com ele dia. Eu acordei sulista. Desafio encontre diamantes. Eu já encontrei diamante. <laughs> Vamos atrás de um cachorrinho. Maluco, eu não consegui nem encontrar a árvore preta. Você acha que eu vou encontrar um cachorro? Tenho 15, vejo. Be... Peraí, eu vejo bem Pe... vejo bem 10. Ah, vejo bem 10, papapig e pica-pau. Eu tenho 20, quase 25 anos, eu vejo tudo isso. Explora o mapa, só não morre. Ai, Aí, calma. Aí você tá me pedindo muita coisa. Em uma hora e trinta minutos por aí. Eu nunca, nunca, nunca foi uma intenção da patada, de verdade. Eu ia dizer uma coisa, mas eu pensei e concluí que não. Ok. Ou falou, faz uma mina. Eu entendi que era pra fabricar uma mulher. Pera aí, deixa eu pegar a minha costela. Tô, tô brincando. Ilumina em volta da casa e faz uma cachoeira. Uh! Agora que eu tenho água infinita, não seria uma má ideia. Deixa eu dormir primeiro. Você não pode dormir agora monstros por perto. Vai, te catar. Deixa eu fazer uma espada de diamante primeiro aqui. Opa! Ô, oh, caceta. Pronto. Espadinha de diamante. Uh, eu vou pegar agora uns trigo. E eu vou ter, ver se eu consigo fazer mais algum papel. Deixa eu pegar cana de açúcar papel. Ótimo. Agora livro. Ótimo. Agora estante de madeira. Da madeira, cadê minhas madeira? Tem essas madeira aqui, tira isso aqui daqui. Aí, mais duas estantes para mim. Nossa, deixa eu colocar minha armadura, o que eu tô fazendo? Acho um geodo de amestita, meu pai amado. Ok, vamos fazer então isso? Vamos tentar ir dar uma explorada então? Eu vou ver se eu consigo até fazer isso aqui. Eu tenho quatro lápis lazuli, mano. Eu não vou usar nada ainda, vai. Acho que é bom a gente tentar dar uma explorada, né? Uh, vai jogar Skyrim quando? Algum dia. Mais pra frente, talvez. Fale um trava-língua. Três pratos de trigo para três tigres tristes. Tem um monstro verde e vesgo no jogo. Você tá falando de mim? 327 vezes que o Pedro me... Mingo... Meu amigo... Oh, Marcos, Mar Mar vou falar uma coisa pra você. Marcos, amigo, Mar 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 mozão. É... Imagina um negócio que tipo, tem muita gente falando muita coisa ao mesmo tempo. Às vezes a... aparece de eu esquecer pular um sem querer não é intenção não tô não, não é que eu odeio você é que às vezes acontece um, troca com villagers para trocar o que com villagers faz um escudo um, preciso de mais madeira e tô sem pau <laughs> ah não tem aqui sim pronto escudinho Tá nice. Ai, caralho, velho. Que ódio. <laughs> Ilumina em volta da sua casa e passa uma cachoeira. Eu tô pensando se eu. Mano, parece que é do lado aqui, velho. Esse fone. Esse fone é muito bom. Mano, é tipo, parece a minha porta batendo, de verdade. Não esquece de baixar o Optifine, não vou esquecer. Um... Ok. Deixa eu esperar esse vagabundo aqui morrer. Ok. Uh, eu vou fazer uma besta. Deixa eu fazer uma besta. Eu tenho, eu tenho, eu tenho um tripwire aqui. Cadê besta? Besta. ok. Preciso disso. Os chicos, acho que eu já tenho tudo já. Besta. Ok. Aí eu já tenho umas frechas da hora aqui já, pra me ajudar. Cadê minhas outras frechas? Frecha, mais uma frecha, mais frecha. Ótimo. Shopping <laughs> tendência por cento... O Pedro Gamerou vai aparecer pra fazer propaganda aqui. Ai. É algum fã na sua porta querendo te sequestrar. Maluco, eu nunca fiquei por tanto tempo numa live. Eu acho que eu tô apaixonado por Minecraft. E eu falava meio tipo, ah, não sou muito fã de Minecraft, não. Agora eu tô aqui. Quem diria? Ai. Tá, vou fazer o seguinte então. É. Já fiz a minha besta. Hum. Deixa eu ver se eu preciso de mais alguma coisa. Mapa? É, posso fazer, posso pegar esse mapa aqui e ir pra lá. É o que eu vou fazer, tá vendo? Eu vou naquela caverna sinistra que eu achei. É o que eu vou fazer. Vou usar esse mapa pra ir pra lá. Eu vou, deixa eu ver as coisas que eu vou deixar aqui. Vou deixar isso aqui. aqui. Vou deixar isso aqui aqui. Carvão eu vou levar um pouquinho, caso eu precise fazer uh, tocha. Eu vou fazer tocha agora, na verdade, aqui, né? Eu sei que eu vou precisar de muita tocha, porque eu sempre preciso. 41 tocha não é suficiente. Pronto, fazer mais tocha, fazer muita tocha. Tocha pra caralho, mais tocha ainda. Pode esquecer, vou fazer tudo que eu puder de tocha aqui. É uma coisa que eu aprendi nesse negócio: quando você vai pra uma caverna você precisa de tocha, vai fazer um churrasco vou até guardar esses gravetos. Quando eu encontrar mais coisa lá, eu vou fazer mais tocha ainda. Uh, vou deixar essas paradas aqui. Pólvora vou deixar aqui. Isso aqui vou deixar aqui, aqui, aqui. Uh, aqui, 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 aqui. Mapa vou levar. Vou levar isso aqui deixar isso aqui comigo. Uh, vou matar umas vacas ali pra poder pegar mais coisas pra comer. E por enquanto é isso. Pronto. Deixa eu ler o chat aqui antes de ir, porque senão a galera me mata. Agora eu vou mandar meu dinheiro do Kawaii para o Pedro. <laughs> ok, obrigado. Meu, eu preciso, preciso comprar minha pizza hoje, cara. Falaram que ia comprar pizza e me, me enganaram. Eu tô passando fome até agora, esperando. Pedro, você pode curar um villager para ele te vender muito barato. Eu posso matar o villager também, né? Jogar Star, Star do Valley... Ah, eu não quero nem pensar, mano. Você fez outro você? ele precisa mais que eu estou juntando pro meu PC. Não, se tá juntando, faz aí, mano. Mas vou dar para ele porque ele tem que usar mais na cidade. <laughs> Brinca de Frozen na neve. Maluco, eu não encontrei neve até agora nesse jogo, pode crer. Live de Among Us, eu acho que é difícil porque eu já disse aqui que a galera pode ter lá e, é, e fica chato pra caceta quando isso acontece. Não confio em vocês. OK, eu já estou preparado para a minha grande aventura! Deixa eu matar as vacas ali primeiro. Vem cá, vaquinha. Vou matar vocês! Boink, boink, boink! E boink, boink, boink! Boink! Ó, <laughs> oh, quieto! Fica quieto! Com licença! E boink! E boink! E boink! E vocês dois aí, fica quieto, vocês não viram nada! Vou deixar vocês dois vivos pra contar a história. Faz um terceiro andar. Nossa, não. Calma. Eu vou fazer agora. Daqui pra frente, meu amigo. É tudo no subsolo. Nem fudendo que eu vou mexer nesse telhado. Demorou muito pra eu fazer. Demorou muito. Opa, não é aqui não. Porta pra cá. Emote Ah, é. Um emote Mas aí também a pessoa pode escrever lá no jogo. Ah, o Pedro é o impostor, eu vi na live, na hora, que, na, na hora que todo mundo começa a escrever ali, tá ligado? Amanhã de tarde vou mandar para você. Belém! Total <laughs> tem 5 reais. Aí, dá pra comprar metade de um pedaço de pizza. Qual o seu Pix? Você pode colocar a exclamação Pix aí que aparece. Ai, minhas costelas! Uh, ok. Não vou levar isso. E nem couro. Couro eu vou fazer depois, fazer mais livro. wait. Mano, eu vou, eu vou fazer essa live aqui e ir pro YouTube. Eu vou colocar quatro horas de live no YouTube. E uma hora da live vai ser só eu arrotando. Tá bem-vindo aí, o Kalinork. Tem um segundo você na sua rot bar. aí, tem um segundo você na sua rot bar. O quê? Leve madeira caso você Caso algum item quebre. É verdade. Vou fazer isso mesmo. Eu só terminar de pegar, já peguei tudo, bora! Deixa eu pegar, vou pegar madeira no caminho. Agora é hora de dar uma explorada. Ê, meu alazão, uma hora você vai ser meu, hein? Ouve o que eu tô falando. PS5 da Magaluta. Tá... O que, que tá acontecendo aqui, gente? Madeira e pedra? Olha, eu não... Madeira é importante, mas eu acho que pedra eu vou encontrar -me muita, né? Qualquer coisa, deixa um aviso na tela que se contar é ban. É, ou eu vou fazer só com quem é sub. Tipo, só com quem é subprime, mas aí eu acho meio injusto. Porque nem todo mundo tem dinheiro pra, ter, pra ser subprime, assim, entendeu? Porque uma pessoa subprime não ia querer, perder, ia, não ia querer tomar ban. Pronto, acho que isso aqui de madeira tá suficiente. Tá bem, man. Tô muito bem, meu querido Kev. Tá indo em busca do quê? Dignidade. Onde que foi o negócio mesmo que eu tinha visto? Agora eu tô em busca de preda. e não são as predas da Cracolândia. Onde que era aquela caverna louca que eu tinha visto? Mas a preda é certa? É, alguma pedra vai ser certa. Eu espero. Mano, onde é que fica aquela. Olha que bonito, mano. Quer é ver a minha casa lá de longe. Ai, que orgulho. Mano, cadê aquela caverna? Não fuma não, pô. Aqui é pro Erd. <laughs> Mas pela quantidade de jogar, vale a pena o sacrifício. Pera aí, jogar... A quali... Ah, já a qualidade do Among Us? Ah, eu acho que eu faria, tipo, se fosse só... Porque assim, é um sub day. Tem uma diferença, uma pessoa que me segue uma pessoa que é sub. Eu não quero parecer tipo. cuzão. Mas eu acho que. para ser mais justo, eu acho que eu faria realmente só com subs para não ter problema, entendeu? Mano, cadê a porcaria do. E aí, ô oh, soldados? Seja bem-vindo, queridão. Cadê a... Porcaria do, da, daquela caverna, bicho. Tinha uma caverna mó da hora. Acho que é mais pra frente, né? Eu tô começando a ficar com fome já, mano. Eu tô com 20 coisas aqui. Oh, ovelha, desculpa. Eu vou ter que comer você depois. Porque eu tô vendo que vai, eu vou precisar de comida. Obrigado, obrigado. Oh, opa. Obrigado. Não caia, por favor. Oh, que maravilha. Era tudo que eu precisava a carne caiu lá nos quinhos dos inferno. Olha o lado do machado. aí, o que que tem? O que, que tem do lado do meu machado? Silencia o chat, aí não é problema? Peraí, se eu fosse jogar Among, mas eu nem iria olhar o chat se eu fosse jogar Among. Pula lá, você não morre, não, confia. Eu acho que eu vou entrar aqui mesmo, mano. Eu ia entrar na outra caverna lá que eu achei mó da hora, mas eu vou nessa aqui mesmo, foda-se. Aquela lá que eu, que eu fiquei até louco quando eu entrei nela. Mano, tem um negócio de água ali. Se eu for bom o suficiente. Não, eu não vou tentar isso. <laughs> eu não vou tentar isso. Eu não vou tentar isso. Eu vou fazer bem pra garantir. Pô, tô boa na escrita hoje. Tá escrevendo o que que é? Faltou o balde de água. É verdade. Eu sou idiota, mano, mas acho que eu vou conseguir fazer um balde de água lá. Vamos lá, Pedro, você tem uma mira boa. Você não vai cair e morrer. Ah, meu Deus do céu. É um, é dois, é três e! Ui! GG! Oh, okay. oh, meu Deus, a criança! É a criança! Sai, criança! Sai, criança! Se tem uma coisa que eu tenho mais medo nesse mundo é de vocês! Corre aqui, corre daqui! Aí, agora sim! Olá! Agora o um negócio aqui vai ficar brabo. E aí, Gabriel Mangos da Rocha, seja bem-vindo. Ih, rapaz, tem coisa ali? Ah, não. Eu vou mais pra baixo. Uh, tem redstone aqui. Ah, tá. Você tava querendo fazer uma piada de que eu tenho uma besta e que eu sou um besta. É isso? É isso que eu entendi? Que dia é que vai ser a Among? Eu tô planejando isso ainda, cara. Tô planejando isso ainda. Não sei quando, mas eu juro por Deus que eu vou fazer um dia. Uh, tem mais algum lugar que eu consiga ir mais abaixo? Senão eu vou começar a cavar para baixo mesmo. Sim, finalmente, bicho lerdo. Pô, desculpa, cara. É que geralmente eu. Eu sou mais acostumado a entender piada boa. <laughs> Não, tô brincando. <laughs> ai, ai. Pedro suicida pula aqui sem, sem se preocupar. Maluco do tanto que eu já tomei patada das crush da vida, que eu pulei de cabeça no amor, e eu sempre me machuquei, eu já não tenho medo de mais nada. Você vai para live que horas? Eu vou para live toda segunda, quarta e sexta a partir das quatro. 6 horas. Ai meu Deus, já espera aí rapidão, eu vou dar uma suada no meu nariz porque eu tô com o nariz entubido, já volto. Eu já vou encher meu meu negócio de água aqui. Tá, tá tá, o bagulho. Com licença. Uh, Marculis, que tipo é o seu Pix? O sobrenome do CPF? Ó, oh, eu tenho esse site do Pix aí, que, mano, você escaneia lá e manda já, direto. Mas o meu Pix é meu e-mail. Eu não coloco CPF porque eu vi uma galera falando que dá pra galera roubar o seu CPF, fuder com você e o caralho. Então eu prefiro não fazer com CPF. Live da cadeira. Vou colocar um emote de cadeira toda vez que eu sair daqui aí a galera vai ficar spamando emote de cadeira. Ai ai. É porque eu tô sacando do kawaii. Ah, você quer que eu dou meu pico? Mano, você não precisa, de verdade. Você falou que você tá juntando pro teu PC, junta pro teu PC aí, bro. A sua sua velho. Oxe, não precisa disso não. Ai, ai. Uh, Pedro, se você conseguir evoluir bastante, acha que consegue to tornar esse mundo multiplayer? Sim. Eu quero muito fazer isso. Até agora tô com 505 reais pro seu computador. Boa. Pode ser pouca coisa, mas é uma coisa. Alguma coisa é importa é que você está juntando cara não importa a sua idade economize tô parecendo aqueles empresário coach filha da puta que tem você já viram esses empresário coach filha da puta que tem tipo filha de 5 anos de idade aí eles falam assim a minha filha ela já investe a minha filha já é empresária ela já tem 10 mil reais na conta juntando dinheiro tipo maluca cala sua boca velho Claramente, a conta é sua e você colocou a sua filha como afiliada. Tipo, quem, quem que vê um negócio deles e fala ''Nossa, é, meu, meu, filha desse rapaz aí de 5 anos de idade é investidora, tá bom.'' Ah, tomate cru, rapaz. Tornar esse mundo multiplayer eu achando que o cara queria uma namorada. É. Ai, ai. Pera aí, gente. Rapidão. Ah, ok. Sabe uma forma de ser bilionário? É, nascendo de novo. <laughs> nascendo de novo e torcendo para você ser filho do Elon Musk. Porque eu duvido que o dono da Amazon lá, o Jeff Bezos... Você vai conseguir ser filho dele porque eu acho que ninguém vai querer ter filho com careca. Vender areia na praia. Quem fala isso que a filha de 5 anos já tem conta no banco e é agiota. Eu não, mano, eu não duvido. Eu, eu acho que a agiotagem é um tipo de, de, de empresário, né? A pessoa que é jota. Mano, eu tô minerando aqui, já faz uma cota, eu não tô indo pra lugar nenhum. Ah, onde é que eu tô aqui? Deixa eu ver. Eu tô 50. Já 52 negativo. Eu tô bem abaixo aqui, mano. Mano, eu vou começar a minerar pra onde? Pra frente. Assim que eu, que, eu, que eu chegar lá no subsolo, acho que eu vou começar a minerar só pra frente mesmo. Ahn. Uh... Se o careca for o Jeff Bezos, eu até aceito ter um filho e a pensão. Maluco, você vai dar o sofrimento pro seu filho de ser careca também? É isso mesmo que eu ouvi? Você faz um empréstimo visionário no banco e depois compra ele com esse dinheiro. Peraí, é o quê? Você faz um empréstimo visionário no banco e depois. Ah, você vai comprar um banco com. Imagina você chegando no Bradesco e falando: eu quero um empréstimo de, sei lá quanto que vale o Bradesco. Um bilhão de reais. Ah, pra que você quer esse empréstimo, senhor? Ah, pra, pra comprar um banco Bradesco. Faz a live de Among Us essa semana, por favor. Eu vou tentar, gente, cara, eu preciso estudar ainda como que eu posso fazer isso. Careca bilionário, acho que tá bom. Nossa, mano, eu jamais aceitaria um filho careca. <laughs> Opa, tô ouvindo lava. Estou ouvindo lava. Onde tem a lava? Cadê a lava? Opa, achei coisa ali. Achou uma caverninha. Não vou morrer não, fala isso não, cara, pelo amor de Deus. Eu já morri tantas vezes aqui. Eba! Lava! Show de bola! Uh, tem mais coisa pra lá! Uh, você irá introduzir o Japão. Eu já, eu já coloquei o Japão, eu coloquei uma vez só. Mas provavelmente eu vou colocar ele quando eu vou fazer vídeo da Segunda Guerra e tudo mais, né? Porque o Japão tava lá e teve um papel muito importante como receber duas bombas na cara. Uh! Olá. Bom dia. Nosso cara tentou voar aqui com a moto. Como é que você apareceu aqui? Não tem absolutamente nada nesse lugar. Nossa, que decepção. Não, eu vou chamar esse lugar de eu mesmo, porque realmente é uma decepção. Fala isso na cara do The Rock. Ah, OK. Mas o The Rock é The Rock, pô. The Rock é The Rock, é diferente. O vin diesel também é diferente. Não adianta nem mencionar ele. Vai fazer a Rússia invadir a Ucrânia? Eu já fiz um vídeo hoje, mandei o um vídeo hoje para lá da do, da Rússia com a Ucrânia, mas eu só vou fazer baseado nos fatos. Se ela invadir a Ucrânia, eu faço o vídeo. Se não, eu vou fazer o vídeo baseado no que acontecer. A galera fica falando para mim: Nossa, faz os Estados Unidos ensinando... O Brasil a fazer hambúrguer na segunda guerra, sei lá Eu falo mal, mas isso nunca aconteceu Tipo, isso nunca aconteceu eu, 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 eu gosto de trazer coisa informativa que seja legal ao mesmo tempo Que seja comédia ao mesmo tempo Vou inventar um negócio lá também Filho gay, filho careca, é, tudo de boa <laughs> Não, quer dizer, como é? filho gay, filho ateu É, a gente chama agora filho careca <laughs> Se o filho é gay, não bate nele, porque se bate vai ficar roxo e roxo é cor de gay. Nossa, que coisa horrível, mano. Que coisa horrível. Ai, ah, eu devia ter trazido o pá pra cá. Ai, meu pai amando. Estou vendo sua live. E daí as doações me ajudam em um novo PC. Tô começando. Ah, tô começando a pensar em fazer live e as doações. Olha. É difícil, não vou mentir pra você, cara. Mas faça, faça porque você goste. Porque assim, até ela virar um trabalho vai demorar. Eu vou, eu vou garantir isso pra você já. Já vou te adiantar de antemão. Olha o Jason, seja é bem-vindo aí, meu querido. Eu já fiz os países... Não, já, eu já fiz os planetas com a terra plana. O futuro é mesmo lindo. Enquanto algumas, algumas escolas levam MP4 e outras. Peraí. O futuro é mesmo lindo. Enquanto algumas escolas levam MP3 e outras MP4, as de Suzano levam MP5. Meu Deus do céu, eu não acredito que eu li isso, véi. Porra, mano. Ah, é um certo teto de limite, assim, a gente às vezes deve. A gente, às vezes a gente passa sem querer, sem perceber. Faz a treta do Japão com as Coreias e como a Coreia do Sul só falta xingar o Japão em alguma das obras dele. Peraí. Ouvi coisa ou não? Não. Achei que eu tinha visto coisa. Primeiro PC que eu tive foi de lançamento. Nice. Porque foi o primeiro do mundo, talvez. Tá Peraí, você, você comprou o primeiro computador do mundo? Você é da, da Segunda Guerra? Você é lá do é lá, da turma do Alan Turing, assim. eu vou fazer as guerras da Coreia também. É incrível como esses países asiáticos, eles realmente se odeiam bastante. Vou ter que dormir. Tchau, até mais, Nicolas. Eu também vou ficar até mais uns 15 minutos apenas. Seja bem-vindo bem aí, nome Yuki. Olha que maravilha! Finalmente! Ganhei o desafio de encontrar diamante. Quem é que vai me pagar minha pizza hoje? <laughs> não ia até meia-noite? Ah, não, mano. não, não consigo ficar até meia-noite. Eu tenho coisa para fazer até meia-noite. Eu tenho trabalho para fazer até meia-noite. Mas uma hora eu vou fazer até meia-noite algum dia. <laughs> Meu Deus do céu, até engasguei aqui. Mais diamante que gostoso. Ah, era só um. Ah, tá bom. Onde que eu tô no mapa, inclusive? E, rapaz. Qual é o nome da série que você participou? Ah, o Rei da TV. É uma série que. fala do, do, do Silvio Santos. Mas não é uma série feita pelo Silvio Santos, então não é uma série que baba ovo para ele. É uma série que, tipo, vai, vai falar sobre como que foi a trajetória e tudo mais. E meu personagem é um amigo da escola da filha dele. Tipo, tem a filha dele, né? Que é a menina bravanel lá, sei lá das contas. E aí eu faço um personagem que zoa o Silvio Santos. Ah, Silvio Santos, <laughs> babaca. É tipo isso. Meu pai amado, como eu odeio ficar batendo essas coisas aqui. Eu queria uma caverna. Eu queria muito uma caverna agora. E Angola, ela é tipo prima ou irmão do Brasil. Eu diria prima. Por causa que foram colonizados pelos mesmos países, Portugal. Ainda diria prima. Ainda diria. Irmão, meu amigo. É a galera do América do Sul, os hermanos, entende? Argentina, no, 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 nossos hermanos. Mas é, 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 é meio irmão, entende? Não é irmão, assim, total, de puro sangue, é irmão meio, pela metade É tipo quando você tem uma família que é brasileira e a outra metade é... É... Castelhana, sabe? Você se identifica com esse personagem? Qual personagem? Tem que ter culhões pra zoar o Silvio Santos. Meu maior feito é era pegar uma das. Ne... Meu Deus! Gente! A, a, a maior coisa que eu gostaria do Silvio Santos é descobrir que eu sou filho dele. Isso que eu gostaria muito. É, descobrir que de repente o meu pai é o Silvio Santos. Oh, que coisa maravilhosa! Vamos então, lá, papai. Você pode me emprestar uns 20 milhões de reais? Uh! Eu acho que eu ouvi uma caverna. Isso é barulho de caverna, né? Se eu seguir, eu consigo encontrar uma caverna. Oiê, saudades. Olá, Loli sem café. Eu tenho medo desse seu nome, mas. sou Olá. Como se houve uma caverna quando faz um pianinho assim. É caso vocês não saibam, as cavernas têm pianos. É de, lá, é de lá que os pianos vêm. Aí maluco, eu tô cavando aqui já faz uma cota, hein? cadê essa caverna? Para isso o Silvio Santos de teria que ter comido sua mãe. <laughs> Mas, mas eu, vou, eu vou contar um fato interessante para vocês. Sabe aquele cara que você chama de pai? Então, ele comeu a tua mãe. Vocês sabiam dessa? É chocante, não? É o pai chegando pro filho e falar: Comi tua mãe. Eu sei, pai. Comprar a pizza, você. É Comprar a pizza, você acabou de achar... E? Comprar a pizza, você... Gente, é, eu vou começar a dar aula de português aqui. Mano, eu não tô conseguindo encontrar essa caverna, eu sou puto. Pedro Dacher está muito puto. Pedro Dager está maravilhosamente pistolito. Eu adoro que ah, o, o Marcos ele chega e fala Pera aí, tô no anúncio, não fala nada o, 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 mundo, o mundo vai parar, tá ligado? Todo mundo fica quieto Marcus, Todo mundo fica quieto O, o Marcos tá no anúncio A melhor coisa é saber que o filho do Silvio Santos A melhor coisa é saber que você é o filho do Silvio Santos E você estar quase ele E você estar em quase tudo no testamento Como assim? Ah. Cobra uma pizza, você acabou de achar Dilma. A ah, diamante! Meu, meu Deus do céu, meu filho! Como é que se. Você... Ai, ah, a dislexia ortográfica é um problema cada vez mais comum nos entre os jovens. Melhor coisa de ser feiro do Silvio Santos é não ser careca. Não diga isso tão cedo. Você não sabe se ele usa peruca. Olha o Wake Batista. É rico pra caralho e a gente descobriu o quê? O pior de tudo, que ele era careca. OK, eu tô eu tô eu tô eu tô, eu tô desapontado. Eu tô desapontado. Eu vou vazar desse lugar. Agora eu tô vindo lá, agora eu quero ficar aqui. Opa, achou agora eu achei. Se pagar, é, se pagar o Prime não tem anúncio, cara. Ah, é, gente, você sabia que eu não sei qual é o preço, acho que é 8.90, R$7,90 Você não ganha mais anúncios e você ajuda o criador. Olha que coisa. Eu aqui com 17 anos já começo a fico, começando a ficar calvo. <laughs> oh, dó do maluco aí, mano. Eu adorei uma, um dia que eu fui numa cabeleireira e eu senti tanto orgulho do meu ser que ela olhou para mim e falou, cara, o seu cabelo é muito volumoso. Eu nunca vi um cabelo tão volumoso quanto o seu. E eu fiquei tipo, nossa senhora, eu vou chegar pra uma galera toda careca e eu vou ficar tipo. Não confio em carecas. É 9,99. Maluco, o que, que custa 9,99 hoje em dia? Nada custa 999. Sabe o que custa 9,99? Uma inscrição no Prime. Eu não tô, não, tô, não tô falando pra vocês fazerem isso, mas. É, o anúncio ele some realmente quando você. Quando você assina o Prime. Uh! Olá! Hello? Olá! Nossa, só tem semente de beterraba. Olha. Oh, meu pai amado. Olha, agora eu não preciso mais comprar é, fazer cela. Espera aí. Ah, uh, que exemplo, desculpa. Uh, depois vou guiar uma raid do Alan para a sua. Pode fazer isso? Maluco, se eu. Eu vou falar um pra vocês. Se eu recebesse o público do Alan aqui. Eu mamo o Alan. Mamá-lo. E é, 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 vai ser uma, é, é um ato de mamar o Alan. Se um dia eu tiver o público do Alan aqui, eu mamá-lo. Até misturei os dois aqui. mamá -lan. Ok. Uh, agora tá falando minha língua, caralho. Pera aí, deixa eu jogar essas paradinhas pra cá. Nove noventa e nove custa sua mãe. Mentira, que a minha foi mais cara. Por que eu tô pegando osso? Ah, vou pegar osso pra poder fazer pó de osso depois, foda-se. Livro encantado, passos profundos. O que, que é isso aqui? Eu posso ler esse livro aqui? O que, que é isso aqui, que eu faço com esse livro aqui? Eu, uh, exemplo, o Silvio morre, o SBT é seu, dois terços da fortuna é seu e pra mais. Maluco, eu vendo o SBT e faço um outro canal. Da Hair TV. <laughs> Só vai ter vídeo meu arrotando. Só isso, porque é a única coisa que eu faço nessa live. Tem um refluxo do caralho, viu? Ih, cacetola, tô perdido agora. Lápis Lazuli, tava precisando disso. Descobriu o segredo do Pedro. Ele usa peruca, coitado. Ô, oh, coitado. Então mame o Alan porque eu assisto ele. Não, tô falando tipo, se vier uma raid um dia do Alan pra cá, eu. Nossa senhora. Eu ligo pro Alan na mesma hora, fala, marque hora e local. Não, tô brincando, ele tem namorada, tadinho. Fazer o um negócio dele, vou parecer essas, essas gaitaradas aleatória aí. Eu acho o Alan com a namorada dele é a coisa mais fofa do mundo, mano. Eu acho que é tipo, ah, que legal joguei o um negócio ali na porra do, do fogo, bacana. Acho casal Alan com a namorada dele, esqueci o nome da namorada dele. Desculpa, a namorada do Alan. É... muito fofo assim, mano. Eles são muito Parece que eles nasceram um pro outro mesmo. Não fala palavrão. Porra, cara, desculpa, caralho. Aí ah, é que você comprou sem palavrão, desculpa. Foi mal. Já contando a partir de agora, pronto. Desculpa aí. <laughs> então, até o fim da live eu não vou falar palavrão, até porque oh, encontrei uma mina, caceta. Encontrei uma mina. Caraca. Pra quem tá ouvindo a live apenas e não vendo é uma mina de mina de coisas, não uma mina pessoa. Ok. Que suerte. Que sorte, cabrão. Eu vou, vou pegar todos esses ferro aqui, maluco. Eu vou pegar ferro até até, até não, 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 não ter mais ferro pra pegar. É, eu falei que eu vou ficar até o fim da live sem falar palavrão, porque logo, logo eu vou, eu vou acabar a live também. Preciso acabar a live, gente. Preciso cagar. Tô quase esperando a batalha aqui. <laughs> Tô brincando. Um, opa! Mais lápis lazuli! O cara não ficou nem dois segundos sem falar palavrão. <laughs> Ai, ai. Uh, tem mais coisa aqui? Deixa eu ver se tem mais coisa aqui antes de eu explorar a mina. O um porseguinho foi nadar na lava! Pelo amor de Deus, mano, vai aparecer um bicho que atrás de mim vai me empurrar pra lava também. Melhor eu sair daqui, deixa eu ir pra lava. A lava. Oh, meu Deus. Deixa eu ir ali pro. pro Night ali, né? Pra que serve esse livro? Eu não consigo ler livro aqui, eu sou analfabeto, eu não sabia que o cara do, do Minecraft era analfabeto. Morceguinho de Boy. O sonho dele era se tornar o Batman. <laughs> ai, sai daqui, rapaz. Não aguentou o peso da vida. Ai, ai. Esse livro é para encarar. Eu só fico olhando assim? Uau! Já assistiu Steven Universe? Já! Eu gosto, acho bacana. Ok, finalmente alguma mina? Era tudo que eu tava procurando. Amém. Meu Deus do céu, ok. Uh, olá. Cadê? Eu tô ouvindo a aranha aqui fazendo barulho. Tem alguma coisa para cá? Oba! Ok, ok. Eu vou começar a fazer isso agora então. É, deixa eu tirar... Não, não, não. Eu, deixa eu tirar isso aqui. Vou pegar tudo que for trilho, porque eu vou começar a fazer os trilhos de coisa. Mano, bagas brilhantes. O que é baga? Parece bago. Uh, será que se eu rever lives eu ganho points? Eu não sei, mano. Ah, esse livro é pra encantar. Entendi. Marcos vai ter um ataque cardíaco daqui a pouco. Boa noite, garela! Ir Nanar, até mais vídeo, Dragon. Também tô indo daqui a pouco. Encanta itens na bigorna. Que da hora! Eu vou plantar essas frutas com certeza, cara. Pode ter certeza disso. Seja bem-vindo aí, Carolina Guiar! Tirar aqui essas bagacinhas, uh! Livro do Julgamento, que da hora, mano. Agora eu vou poder olhar as pessoas e ficar julgando elas. É tudo que eu mais queria. Show de bola. Vou pegar um pouquinho mais esses trilhos, porque eu vou precisar de muitos. Porque logo, logo. Maluco, tem muita coisa aqui. Logo, logo eu vou fazer uma, a minha própria mina com os meus próprios trilhos. Ah, eu vou jogar fora, deixa eu ver essa pedregulha aqui de bosta. Essas frutas você pode comê-las meio estranho, mas é isso. Peraí, o que que eu, eu, vou, eu. vou tentar comer ela quando eu tiver fome aqui. O que acontece? Eu. Eu, eu ganho ou perco alguma coisa? Qual foi? Olá! Ai, ui, cacetada vê se você acha para o quê? Nossa, tem uma aranha aqui. Ei, eu showbo, ai carai! Sai, sai, sai! sai. Maluco, tem aranha pra cacete aqui. Ai, caramba. Ai, tô envenenado. O que é isso? Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Agora ele virou a própria sociedade. <laughs> não acontece nada a não ser encher sua barriga de fome. Ah, tá, então tá bom. Estou vendo sua live quentinho, direto do túmulo da minha avó. Manda salve, salve pra sua. Vó aí também, e para você. Rapaz, até vez, hein? Eu tô numa linha reta e você conseguiu me errar. Olá. Aí fica difícil aqui, né? Por que, mano, a, a flecha tá acertando ele mesmo? E ele não morre. Bicho é invencível da própria, da própria flecha. É, aqui não tem nada, ok. Tô com sono já. Eu, já. eu também já vou acabar a live, gente. Então aí é, todo mundo pode dormir junto. Finge que vocês estão dormindo abraçadinho comigo. Ok. Essas são as famosas aranhas da caverna. Nossa, eu, eu me pergunto por que será que elas têm esse nome, hein? Hum. Eu encontrei o um carrozinho aqui, mas eu não. Tem mais nada? Tem mais coisa pra cá. Uh, tem mais ouro aqui. Eu vou pegar tudo que for de preda preciosa, porque eu sei que uma hora vai faltar. É bom eu pegar e não reclamar, porque senão eu vou ficar tipo: Ai, como eu queria ter ouro, Ai, como eu queria ter ferro. Rapaz, mas tem preda pra cacete aqui. Rapaz, quanta coisa! Bicho, daqui a pouco eu vou ter que fazer mais uma picareta. Espera que eu deixei cair umas pedrinhas aqui. Pronto, mas eu vou pegar tudo. Já prometi pra mim mesmo que tem uma coisa que eu aprendi aqui nesse jogo: é que não pode ficar achando que vai sobrar coisa. Sempre falta. Vê os clipes da live antes, maluco, tem muito clipe. Eu vou. Oh! Ai, que coisa gostosa! Olha só, agora sim que eu vou começar a minerar mais. Porque atrás do ferro tinha diamante. Estava em busca de ferro e encontrei diamante. É o um meme prontíssimo aqui. Até agora o Pedro não achou o Geodo. Eu não achei mesmo, mano. E eu tô achando que vai demorar um pouco pra eu achar, viu? Não vou mentir pra você, não. Caraca, eu tô com 64 aqui de negócio. Ah, eu vou jogar fora, deixa eu ver. Ah, vou jogar fora lã. a lã. Foda-se a lã. Quem que eu quero com lã? Consigo encontrar a lã em qualquer outro canto. Eu vou tampar esse buraco com uma. Uhum. Pedaço de madeira. Alguma coisa pra cá? Não? Ok. Um... Eu sou evangélica Vê os que tem os títulos mais interessantes Ok É bom, inclusive, se vocês forem fazer clipe, gente Coloca título para eu conseguir entender O que, que vocês estão colocando Porque senão não eu vou ficar procurando por clipe eu não vou saber achar Facilita a vida pro papito, por favor Papito agradece Papito diz thank you Ok, não tem mais nada pra cá. Tem mais um ponto desse lugar que eu ainda não explorei, eu tenho quase certeza disso. E eu quero dar uma explorada pra ver se eu encontro mais um bauzito Ou será que é isso mesmo? Opa! Não, não é pra você colocar a porra da tocha, não, cacete. Mata esse. Mata o teu um amigo aqui, ó. Vem matar ele aqui, ó. Vem. Não, matou, matou o bichão aqui, ó. Aí, ó. Agora eu quero ver. Faça suas apostas. <laughs> Boa. Ó, tiro certeiro. Boa, meu querido. Parabéns, é o vitorioso. <laughs> Assiste Borat em live? Ah, eu gostaria, mas é que eu já assisti, mano. Eu gostaria de ver alguma coisa inédita, alguma série inédita que eu não tenha visto ainda. Borat eu já vi, porra. Já vi até o segundo Borat eu acho incrível. Borat para mim é um dos maiores comediantes do século, assim. Que porra de barulho é esse? Isso não é barulho de zumbi normal, não. Que porra de barulho é esse? Ah, não, é, barulho. é zumbi normal mesmo. Não, não é não. Eu tô ouvindo um zumbi mais grosso, assim, sei lá. Ai, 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 que susto, caralho. Meu pai amado. Ai. Caralho, que susto da pinonha Meu Deus do céu, eu não posso morrer aqui, eu não posso morrer aqui. Não, não.

Onde é que eu tava, inclusive? Tá pra cá? Mano, eu tô ouvindo um zumbi um pouco mais diferente do, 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 do barulho de zumbi, tá ligado? Eu não sei onde que é, mas eu tô ouvindo um barulho meio tipo. Então, às é, vezes entenderam. Ué, onde é que eu tava, mano? Tava pra cá? Tava pra cá. Ah, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Uh, não esquece de assistir Minecraft Ultimato. A Minecraft Ultimato é tipo os Vingadores do Minecraft? O que que é? É o que eu tinha perguntado mesmo. Ah, é isso aqui que eu tinha caído. Eu caí bem no único buraco que tava disponível pra eu cair. Show. Já deu até tique nervoso no dente de quanto o Pedro não lê chat. Gente, eu não sou um robô, pelo amor de Deus. Você morreria para salvar a sua vida? Eu já dizia o Chaves, né? Prefiro morrer do que perder a vida. Olá. Devia ter tentado matar ele, porque eu poderia pegar a pólvora, eu sou idiota. Não tem mais nada aqui. Eu vou explorar a última parte disso aqui e vou, vou calar peito daqui. Não aguento mais. Tô começando até a ficar com, com, com sono. Olha, 23 e 23 agora. Espero que minha crush esteja pensando em mim. <laughs> Espero que alguém esteja pensando em mim. Espero que, sei lá, minha mãe lembre que eu existo. Espero que meu pai me ame. OK, eu acho que é só isso mesmo que tem aqui, não tem mais nada. OK, vou pegar o ponto mais alto aqui e vou ralar peito. O oh, louco! Aí! Ai, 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 não tem mais coisa aqui. Ai, cacetada. OK. Eu tô coração vermelho. <laughs> então tá bom. Que bom que você tá, né? Você não tá só pensando como você tá vendo. Eu acharia estranho se você não conseguisse pensar enquanto você vê eu aqui. Isso aí seria um grande problema cognitivo. Isso é tudo jazz. Gente, vocês querem que eu namore o Jazz Ghost? Vocês estão chipando eu com o Jazz Ghost? É, sei que é mentira isso! Eu bloqueei. Ah, é esse que o barulho! É um villager zumbi! Matheus, um villager. Jezerito, Olha, não é uma baita ideia. Imagina só se um dia eu conseguisse falar com ele e falar: Ó, oh, bora fazer uma livezona aí louca, nós dois de A Ele vai chamar de Jazerito. E tem um pouquinho de diamante. Olha só, mano, eu tava aqui do lado, velho. Eu quase que eu perdi essa bagaça. Alguma coisa ali? Não. Tem mais coisa pra cá? Nossa, a mina aqui é gigante. Da go... Não, eu prefiro o jazerito. Jazerito. Deve até poder falar com o sotaque italiano. Jazerito. Mamma mia, live do Gazerito! <laughs> Da Hair Ghost, só se for uma live de Fasmofobia, né? Faz mais sentido Ih, tem um Enderman aqui, ó Aí, ó, tem um Enderman ali ó. Será que eu mato ele? Será que eu tento matar ele, na verdade? Podia tentar matar ele aí, ó Pô, oh, fica na tua aí, rapaz Caraca, tem mais mina pra cá, mano Eu preciso explorar toda essa mina né? Senão eu não consigo dormir Ai, que ótimo! Ai, que ótimo! Mais tocha. Nossa, tem até mais um. Ai, semente de melancia? Foda-se. Eu vou pegar essa picareta, mais tocha. Nossa, ganhei na loteria aqui, bicho. Hum... Ai, tchau, osso. É isso, caralho. Essa, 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 essa mineração aqui tá dando o que falar, tá sendo ótimo para mim. Nossa, tem mais coisa lá embaixo. Ah, o cara aqui teve uma ideia bombástica. Ah, me diz aí qual que é a ideia bombástica. Ai, cara, você não tenho nem espaço para isso. Ah, eu vou mandar a name tag embora. A name tag não é tão importante assim. Isso aqui é semente de abóbora, eu consigo a abóbora lá em cima, suave, sem problema. Pera aí, isso aqui é o quê? É o trilho detector. Eu não lembro muito bem o que, que ele faz, eu preciso voltar lembrado como é que funciona os trilhos. Tive uma ideia genial, genial com J maiúsculo. Pode, pode crer, cara. Já começo a desconfiar que não é tão genial assim. Vou me mirbuar no educador real live. Mas... Ah! Meu Deus! <laughs> Ih, rapaz, deixa eu só... aí. Eita! Ok. Uh, coloca nos seus vídeos sem ser shorts. Eu vou colocar essa live inteira, mano. Acho que eu vou colocar todo... Meu Deus, eu quase que eu fui pro meu... Nossa, eu quase que eu fui pro meu último suspiro aqui. E é o que eu vou fazer agora. Eu vou pro meu último suspiro. Hey! Corre, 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 corre. Meu Deus, ok. Nossa, olha o tamanho disso. <laughs> E se você matar o Ender Dragon com o chat? Tipo. Deu abrir a live assim, tipo, bora todo mundo matar o Ender Dragon assim? É, é basicamente isso? É isso, não é uma má ideia, mas é, é, era o que eu tava. Se eu fosse abrir essa live pro multiplayer pra galera do chat, mano. Suavezeira assim, eu ia. Bora fazer a missão principal do jogo, que é matar o Ender Dragon ah, cacetada. Eu quero tentar matar esses bichos. É. Coloca, posta live e coloca Jezerito. Gente, não. Pera aí. Vocês estão começando a fazer fanfic agora. Pode ir lá no Wattpad ah, e coloca. Ai! e dá review. Jazz Ghost falou, uau. Você se parece tanto comigo. Será que nossas bocas se parecem também? Vai, vai ser tipo essas fanfics vocês vão escrever que eu tô ligado. Parece o jogo defante. Pô, cara, aí tu tá me. Aí tu tá me, me ofendendo, não Não me Assim não é o é Just Ghost, não. Consigo imitar o. Não, o gocho não. O. Maluco aí, qual que é o nome desse Zé Maré aí, o. Defante. Consegui fazer um defante melhor, mas eu não tô no meu melhor defante hoje. Aí! Vou te estourar na porrada, seu esqueleto merda! Pode mandar flash aí pros dois agora, seu Jotário. Valeu! É, mano, metade. A minha live foi legal, metade. Tipo assim. Se você tirar metade dos assuntos que foi o Jazz Ghost. Mano, foi literalmente 50% da live toda. E mais um pouquinho de diamante aqui para mim, muito obrigado. É isso, porra. Tem mais um diamante ali? É um diamante? Sai! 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 Aquilo ali é um diamante, pô! Nossa, tá bem ali em cima, mano. Como é que eu vou chegar ali? Seis horas de live, não se acostumem, hein? Não é todo dia que eu tô com tanta energia para isso. Hum, já sei o que eu vou fazer. Peraí. Tá, eu vou usar essa madeira. Cadê o diamante? Não tô conseguindo ver, tá muito escuro. Tem mais diamante. Nossa, tem muito mais diamante aqui. Ai, graças a Deus. Ah, mas eu consegui colocar bem em cima do diamante eu sou leso demais. Não esquece de soltar o um barrão. É o que? Ah, tá! Não esquece de soltar o Hiroshima na no banheiro. E tem mais diamante, é maluco, tem muito diamante aqui. Ai, esse diamante fosse tão fácil assim de encontrar. Pera aí que eu deixei matar essa cambada aqui. Ih, rapaz! Uh! Ai, caramba! Eu ia tentar fazer o bicho matar ele, não consegui. Falaram aqui, né, se o creeper for morto pelo esqueleto, ele dropa disco? É isso mesmo? Ah, eu adorei esse emote com as Os outros 50% foram pedindo pra abrir multiplayer e ameaçando sequestrar. É, mano, eu sofro, cara. Eu não vou mentir que realmente aconteceu isso. Deixa eu colocar isso aqui pra eu não perder os meus diamantes e os casouros caem lá no chão. Boink e boink. Vem pra cá, vem! Vem pro papai, vem! Aí foi, só tem isso de diamante aqui. Não tem mais nada, não? Talvez um um pouquinho escondido atrás dos outros diamantes. Não, né? Maravilha. Bom, já vou pegar aquele último pedrinho de diamante e já vou começar a preparar para vazar. Nossa, cara, hoje a live foi do caralho. Eu devia fazer lives mais longas, a próxima eu vou começar mais cedo. Ali tem ouro, cadê o diamante? ali Nossa senhora, será que eu consigo chegar ali? Me dá atenção, doidão. Olá, meu querido Silva. Por favor, fala que eu consigo chegar até lá. Cadê? Uh, eu quero fazer isso aqui primeiro. Ui! Hey, ui! Eu adoro fazer isso. Ficar pegando esses gravel aqui, tá ligado? Deixar eles cair. Ok. Vou colocar uma tochazinha aqui. Ok. Maravilha. Mais alguma coisa? Ok, agora. Já que eu não tenho realmente mais nenhum diamantezinho aqui pra pegar. Eu posso. Opa, aquela é diamante. Não, aquela ali é ouro. Ih! Uh. Ui! <laughs> tá, agora eu vou tentar ver se eu consigo chegar até ali no. Até ali no negócio e vazar. Acho que realmente a live vai acabar indo até meia-noite, viu? Porque vai demorar até eu chegar em casa. Nasci com um prepulso nasal. Que, que delícia! Que, que gostoso! É meu querido, você tá gostando da, dos pedregulhos que eu coloquei aí? Tu curte também uma espara na tua cara! Ai, caralho, rapaz! O bicho me deu um chute aqui, eu fui pro chão. Ei. Ei. Valeu! Cadê o negócio agora? Cadê a outra parte da caverna? Eu vou subir aqui que eu preciso vazar. Deixa eu ver onde eu tô no mapa. Maluco, o mapa nem sabe aonde eu tô. Eu tô mais perto de casa, velho. Como assim? Eu vou ver os clipes sim. Vou ver os clipes sim, meus amores. Olha o tamanho disso. Ah, não, eu preciso ver se. Ah, não, tem diamante. Nossa, eu vou demorar muito pra sair daqui, bro. Eu vou demorar muito pra sair daqui porque tem muita coisa. Eu não quero deixar pra explorar na próxima, mano. Mas eu já tô vendo diamante. De longe. Peraí, é diamante mesmo. Essas cavernas não acabam nunca, rapaz. Ih, caralho, agora fudeu. Aí! Aí, vai! Vai pegar ele, vai! Eu devo ter pensado, mas vai ser problema do eu do futuro. Como é que é? Fiquei com dor de barriga, mas não dei... Não comi tanto doce, mas tava tão bom. Esse pau, teu eu do futuro, vai voltar uma hora e vai falar Não coma esse doce, você vai passar mal! Seria tão bom se a gente tivesse uma máquina do tempo para poder fazer isso, né? Para contar as coisas do futuro pro nosso eu do passado. Quer dizer, pro nosso eu do presente. Vocês entenderam. Esse aí que, eu, que é o Herobrine. Pera aí, quem que é o Herobrine? Aonde que você viu o Herobrine que eu nem ouvi? A erva tá batendo já, hein? Eu não vou ficar perdendo muito tempo pegando ferro agora, não. Acho que não preciso ficar tão noiado por causa de ferro. Agora eu quero o diamante. Agora meus padrões mudaram. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ok, meu pai amado, Jesus. Ai, ai. Pronto, meu Jesus. Ai, ai. Bateu tem tempo. Não, diamante é ruim. Coleta pedra, Se diamante fosse bom, não seria difícil de achar. Ok. Já está com o jazz em sua mente. Mas eu tô com o jazz mesmo, cara. Não vou mentir que eu tô mesmo. Tô até ouvindo assim na minha cabeça, ó. Entendeu? Porque, é... porque, ah, é porque é Jazz. Os zumbis gostam da piada. Ok, nossa, eu vou, eu vou usar esse negócio como o meu elevador. Deixa eu só ver se tem mais algum diamantezinho que eu possa ter perdido aqui. Eu vou pegar esse ferro porque eu sei que eu sou uma pessoa tarada por ferro. Eu adoro levar ferro. Ai meu pai amado, eu não. Eu, uma, vai, uma hora alguém vai fazer vídeos assim, meus. Pedro Darrer, fora de contexto. Vai ser tipo isso. Ok, agora. É, let's go! Elevadorzinho aquático. Bora eu, elevador natural! 23 e 23, eu pensando no Pedro, pensando no Jazz. Ai caramba! Tem diamante pra cá? Não, mas tem um filhotezinho de villager zumbi. Rapaz, mano, olha o rio. Olha o rio de lava que tem aqui. Ah, eu já vim pra cá, pô. Aquela, aquela tocha ali é minha. É minha, né? Eu espero. Eita! Sobe. Ok, aqui a partir daqui é melhor não morrer. A partir daqui é melhor não fazer graça. Uh... Bom, mas aí tu me fode também, né? Ô, oh, cacetada! Tá, vou fazer aqui mesmo, pronto. Vou ter que mandar. Eita! Meu Deus, tem muita água aqui, bicho! Será que aqui eu já tô embaixo da água? Vou ter que sair e mandar salve despedida, salve despedida aí, meu querido Márcules. Pelo menos hoje você não precisou cometer um suicídio sobre a minha pessoa, que era quase o que você fez hoje. Tô criando a conta no Twitter, out of count da Ai, que sorte, mano! E eu ainda consegui encontrar mais lápis lazuli antes de, de vazar. Tô quase chegando na superfície já estou sentindo isso estou sentindo o cheiro das flores e o cheiro do, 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 do vilarejo que eu vou roubar mais coisas depois caso eu precise qual é joga o mapa na lava sim fica muito easy já pensou em jogar a sua opinião na Live na, na lava já pensou em jogar a sua palpite na lava que ninguém pediu Tô brincando Eu gosto de ser rude Eu tenho tesão por ser rude Lembre-se O predo O sequestro Sempre é uma opção É verdade, cara é, Tostoso, gente. Cheirinho de terra molhada Vamos Me deu o prazer da terra Vou sair daqui, pelo amor de Deus Tô ficando clausodrobóbico. Ai, meu Deus. Aqui. Opa. Ih, rapaz. Alaguei o negócio todo ali. Cadê minha casita? Ai, como é bom. Uh, caramba. Como é bom voltar à natureza. ah minha casinha. A minha casinha. Ai, a minha casinha. Tão esperada a casinha. ah grosso. Gosto. Eu sabia que ia acontecer isso. É, tem gente que gosta de coisa grossa, normal. Mano. Só não tem lava por perto. Será que você já tentou com o fogo que sai do seu cu? Estou brincando, estou brincando. Brin gente, é, por favor, não me odeiem, tá? De verdade, de verdade. Em compensação, eu deixo vocês me zoarem por dois segundos e meio. Quem zoar mais que isso, toma um ban permanente e processo. Ai ai Ah lá, ele me conhece mesmo <laughs> Ai meu Deus do céu, mano Ai que delícia voltar para minha casa Podia estar tocando uma musiquinha né, o oh, Minecraft filha da mãe Ai como é bom, deixa eu já colocar as minhas coisas aqui Eu não tenho carvão Ô oh, merda, eu não tenho carvão <laughs> Ai eu tenho um pouquinho só de carvão Pronto Ai, ah, colocar os diamantes aqui. Ai, que ótimo. Gente. Oh, <laughs> we Seja bem-vindo aí, GBZ88. Deixa eu só olhar para minha casa uma última vez. Eu falo como se fosse a última vez que eu estou jogando, né? Olha isso, mano. A gente fez um progresso muito bom hoje. para quem tava tá no começo da live até agora e viu. Hoje foi um ótimo progresso. A gente fez coisas muito bacanas. Reconstruímos a nossa casa que estava um cocô. E tá muito linda. É verdade, eu posso usar lava. Ai, mas eu não tenho lava perto. Eu não tenho lava perto de mim agora. Mas eu, eu posso... Uh, ai... Eu posso pegar um pouco de lava em algum lugar. Ali, tem lava ali. Eu vou pegar lava dali rapidinho. Só para fazer isso. Ai. Então eu já vou preparando para me despedir. Eu só vou pegar um baldezinho de lava... Tem colocar no meu bolso como se fosse uma coisa normal. Uh. Temperatura máxima. Meu pai, isso é referência. Nossa, que saudade, né, mano? Faz tempo que não passa a temperatura máxima. Acho que já acabou já esse negócio, né? Tô encontrei o seu canal hoje. Sinceramente, virei Tamo junto, irmão. Minecraft traz muita nostalgia. Muito obrigado aí, meu querido Mr. Silva. Desculpa. É, valeu aí, cara, seja bem-vindo. Ela tá quase razoável. Ó, oh, droga, um dia eu vou conseguir satisfazer o mascade. Tomar muito cuidado com esse balde de lava para eu não colocar fogo na minha casa. E aqui eu já vou colocar, deixa eu ver. Uh, isso aqui, vou colocar aqui. E aqui eu coloco o balde de lava. Blu-blu-blu-blu-blu. Prontinho. Aí depois eu coloco o ouro. É isso, meus amores. Muito obrigado pela livezinha de hoje. Vou só fazer um negócio aqui. Eu só queria terminar a live em paz, mas... Não deu, né? Eu só... Era uma coisa que todo mundo... Tem coisas que a gente, às vezes, não consegue e tá tudo bem. Mas eu só queria ter terminado a live um pouquinho mais em paz. Mas, enfim... Meus amores... Muito obrigado. Hoje a live foi excepcional, foi uma delícia, foi gostoso. Eu agradeço muito a presença de todos e de todas aí que estiveram presentes. E é isso. Muito obrigadão. Grande beijo na boquinha de cada, na boquinha não. Retiro o que eu disse. Vocês não merecem. Um beijo no, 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 no períneo de vocês, no suvaquinho. Salve, salve, meus amores. E é isso. Ah, é verdade. Ah, não esqueci dos clips. Vou dar uma olhadinha muito rapidinha nos clips. Antes de dar o tempo aqui, eu prometi isso. Valeu, me aí pelos vários 10 bits. Cadê o negócio? Uh... Clips. Cadê clips? Meus clips. Clips do meu canal? Ok. Tá, vou tirar então aqui. Deixa eu tirar a musiqueta. E já colocar a janela aqui. Pronto. Ah, nossa, quando foi que a live começou? 6 horas atrás, rapaz. Rapaz. Susto do Pedro. O que, que foi isso aqui? Ah, é, deixa eu já fazer esse negócio. Eu preciso colocar sempre a webcam aqui pra cima. E colocar. Deixa eu ver aqui rapidão. E deixa de ativar o chat para não ficar tão confuso. Ferro! Ai, meu Deus. Que que... Por... Quantos pontos você tem? <laughs> ah, não, foi... Deixa eu ver aqui. Quem que foi que mandou essas... Ferro! <risos> <risos> que que... Meu jeito de ficar assustado é estranho demais, mano. Cadê? Eu vi um zumbizinho em cima de uma galinha. A galinha tá ali, o zumbi saiu dela. Olha é o zumbizinho, o filhotinho de zumbi. Caraca, mano, que brisa. Ok, def... Caralho, mano, que inferno vocês! <laughs> Ai, maluco. Ok, com certeza. Deixa eu ver aqui. Tem um monte de sustão. Ah, uh, Shakira é o quê? Escateus, eu sei, tudo pode acontecer. Eu sei, nossa mãe não vai morrer. Vou pedir aos céus, você aqui comigo. Vou jogar no mar Flores Splat te <laughs> Gastei 10 mil da Coins em Creeper eu... Maluco Até que foi gostoso, vou mandar esse cover aí no YouTube Por isso virei fã Vê o clipe da perseguição épica ah, Pera lá, pera lá Eita porra! Que isso? Meu irmão! Eu nunca. Ah! Maluco, eu nunca vi um negócio desse, velho. Que que é isso? Os caras, eles podem montar nos bichos agora? Que que é isso, rapaz? Eu nunca vi um troço desse. Bom, adeus, tenho que ir, porque minha irmã tá... ia fazer janta, mas ela não fez, vou ter que fazer. Ah, mano, esse é o, essa é a vantagem de ser filho único. Você sempre não precisa se preocupar com, as suas, com seus irmãos, suas irmãs. Juntaram forças contra você. Como eles ousam fazer isso comigo, um pobre camponês que só quer fazer a porra da casa. Tá aqui ainda? Ah! Aí, ó, pega fogo agora, seu Zé Buceta! Ah, caramba, eu fico com o pisei em cima do fogo! Sai, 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 sai! Uh, uh. Ah, pra lá. <laughs> Ai maluco. Uh... Meu Deus do céu, velho. É muito creeper que vocês mandaram. Por que eu fui criar esse negócio? Linda metáfora. Qual foi dessa metáfora aqui? Um um oh. Os eleitores do Bolsonaro. <laughs> um os eleitores do Bolsonaro. <laughs> Quando todos vocês estiverem bem grandes, eu vou matar cada uma de vocês para poder pegar a pele de vocês. E sabe o que eu vou fazer com a pele? Livros para as pessoas poderem ler. As pessoas poderão ler através das peles de vocês. Que bonito. Que bela metáfora. <laughs> What a good bro, hey, at the moment not in, is in Esse inglês aí no final foi lindo. Ah, uh, recadinho pro Felipe Neto. <laughs> ah, eu sei muito bem o que, que é isso. Tá jogando normal ou tá usando cheat igual o Felipe Neto? <laughs> Peraí, o quê? O Felipe Neto usa cheat para jogar Minecraft? É sério? Gente, eu, eu não sabia dessa, de verdade. Ô o, o Felipe Neto. Deve vergonha nessa cara, Felipe Neto. Tão usando cheat aí para Minecraft, joguinho de bloco. Não, não faz, não clipa não, gente. Senão ele vai, vai, ele vai me cancelar no Twitter, eu vou ficar triste. Pior que ele tem esse poder, mano. Hum. E aí eu me lasco. <risos> <risos> ah, o Matrix! Eu gostei desse, eu gostei desse. O Neto que deu errado e acabou sendo um grande sucesso. Eu não sei se eu fico feliz pelas pessoas falando, Ah, cool! Pode colocar em câmera lenta e me chamar de Neil porque essa foi do Matrix, rapaz. <laughs> Deixa eu ver os outros aqui. Mamalã. É o quê? Ah, é o Mamalã. Pode escrever. Uh, que exemplo, desculpa. Uh, depois vou guiar uma raid do Alan para a sua. Pode fazer isso? Maluco, se eu... Eu vou falar pra vocês. Se eu recebesse o público do Alan aqui, eu mamo o Alan. Mamalan. E é, é, é vai ser uma, é um ato de mamar o Alan. Se um dia eu tiver o público do Alan aqui, eu mamá Alan. Até misturei os dois aqui. mamá mamala. <laughs> <laughs> Mamalan, velho. É muito escrotíssimo falar um negócio desse também. Uma Malan. Maluca e namorada, tá ligado? Uma Ai, mas enfim, meus amores. Muito obrigado por hoje. Valeu aí, eu tô cansadão, quebradaço. Grande beijo, grande abraço a todos e todas que fizeram parte dessa live maravilhosa. Voltamos quarta-feira aí com mais Mighty Grabbery. E é isso aí, a gente se vê na próxima. E muito obrigado pelo. Comparecimento de todos e todas. É nóis. Isso. Grande beijo, grande abraço, bebam bastante água, façam exercícios e a gente se vê quarta-feira. Até mais. Fui!